What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? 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 What if I go Fala pessoal, e como é que vocês estão? Tudo bem? Vocês estão me ouvindo bem? Como é que tá todo mundo aí? Fala Gama, tudo bem? Quem tá chegando aí na live já deixa um salve pra ver quem tá aí. Hoje a gente vai montar a nossa rig. Pra quem tá começando, vou falar sobre fonte, tá? Tem muita gente com dúvida, eu já tinha até aqui separado já. Para explicar o porquê de a gente balancear a fonte para não dar BO, tá? Eu vou explicar um pouquinho. Bom, quem tá na live aí vai deixando um salve aí para ver quem é que tá on, quem é que tá acompanhando. Ah, pessoal, já vai deixando um like aí, quem puder. Quem não for inscrito no canal já se inscreve. Se puder compartilhar também em algum grupo, vai tá ajudando bastante para quem quer começar. Hoje a gente vai falar bastante sobre fonte. Eu já fiz uma live falando sobre placa-mãe, beleza? Eu tenho aqui dois modelos pra gente dar uma brincada. Esse e esse modelo aqui. Eu já falei, já fiz uma live falando sobre placa-mãe. Hoje eu vou focar mais nas fontes, beleza? Eu deixei uma placa de vídeo aqui pra gente montar. E hoje eu vou falar mais sobre a fonte. Tem muita gente com dúvida como é que faz pra distribuir as placas de vídeo aqui. Eu vou te explicar mais ou menos. Um pouquinho só, não manjo muito. Só um pouquinho que eu sei, beleza? Pra quem tá querendo começar e tem essa dúvida. Fala, Evandro. Boa tarde, tudo bem? Vônico, salve, mano. Como é que tá? Beleza? Fala, Grayson. Beleza? É bom que essa live vai ser a primeira live da playlist de como montar rig, beleza? Eu vou estar passando para vocês o passo a passo. Pessoal, quem tá chegando agora, antes de começar, eu vou dar uma dica que aconteceu comigo, pode estar acontecendo com vocês também, tá? A minha rig foi hackeada e eu não tinha me ligado nisso. Quando eu vi o vídeo do Miner Rocks lá, eu fui verificar e realmente tinha sido hackeada a minha rig. E tipo assim, aqui mostra 60 MHz, por exemplo. Só que na pool só chega no máximo 30, 40, eu tava achando estranho, eu falei, deve ser o ping. Mas depois que eu tirei, que eu desfiz o hack, ó, ela já começa a atingir o valor máximo, tá vendo? Ó, 180, aqui ó, se eu vim colocar aqui na Ergo, ó, 189, tá vendo? Então a minha rig foi hackeada, pessoal, eu vou falar pra vocês como é que faz pra poder resolver isso. Eu já fiz o vídeo falando, mas eu vou falar de novo aqui na live, tá? Pra quem tá chegando agora. Muita gente tem me relatado que o hash rate na pool não é o mesmo que tava aqui no seu HiveOS, tá? E pode ser isso, o pessoal tá hackeando, eu testei duas pools, e uma dessas duas pools aí, meu IP foi hackeado, porque a pool tem acesso ao seu IP, né? Pra você trocar lá o pagamento mínimo, você tem que colocar seu IP, né? Então, pessoal, eu peço pra vocês verificarem aí, quem tiver com a sua mineração, verifique, não custa nada, beleza? Porque vai que tá sendo hackeado e você não sabe. Deixa eu só ver se minha câmera ficou aqui na frente, vou mostrar pra vocês. Não tá não. Então, como é que faz para descobrir? Você vem aqui na sua rig, né, na sua mineradora. Tá vendo esse IP remote aqui? Tem um monte de X, né? Quando você pôr o mouse em cima, ele vai mostrar um IP ali. Você tem que vir aqui no Google, colocar assim, ó, meu IP. Quando você abrir esse primeiro link, o IP que tá aqui tem que ser o mesmo IP que tá aqui na sua rig, tá? Tem que ser o mesmo que tá aqui nesses xzinhos aqui. Se não for, você copia o número que tá lá e coloca assim no Google, rastrear IP. Rastrear IP. Aí vocês vão ver de onde que é. O meu IP tava dando lá na Europa. Falei, mas como se eu tô aqui no Brasil, né? Então ele estava desviando um pouco do meu hash rate lá pra rig deles, entendeu? E você perde um pouco, só que você não percebe, porque aqui no HiveOS fica normal e aqui na pool você vê uma diferença, assim, por causa do ping, né? Vai ter uma diferença, lógico, né? Só que tava uma diferença muito alta, não tinha percebido. Depois que eu vi o vídeo do Miner Rocks, falei, caramba, fui ver, a minha tinha sido hackeada. Então, pessoal, quem tiver com o rig aí, já dá uma conferida já antes de nós começar, porque já vou começar a falar das peças aqui. E como é que você vai fazer? Se tiver com IP diferente, o que você vai fazer? Vocês vão ter que formatar o seu HD ou pendrive que tiver com o HiveOS e instalar de novo, tá? Só assim para resolver. Depois que eu fiz isso, acabou. Minha rig agora tá 100%, as três, que tem três aqui, só uma foi hackeada, as outras não tinha sido não. Beleza? Então dá uma olhadinha aí para quem tá minerando, sempre é bom verificar isso, tá? Vini, cara, o que você sabe vai nos ajudar muito. Que é isso, mano. Eu sei bem pouco, mas o que eu souber aqui eu vou conseguir compartilhar com vocês. E essa vai ser o primeiro vídeo da playlist de como montar rig. Ah, pessoal, um recado. Eu ia montar com vocês direto na estrutura, tá? Eu fiz os testes antes. A minha mesa do computador é muito pequena, então não vou ter como montar aqui direto. Tá? Até ainda nem coloquei a estrutura na minha rig lá, pra não... Porque eu vou gravar o vídeo à parte, tá? Eu vou tirar o... É porque eu uso meu celular como webcam. E pra mim poder usar a minha outra bancada... Eu tenho que levar o celular e eu vou ficar sem o meu microfone. Então não consigo fazer a live mostrando aqui a rig. E o que eu vou fazer? A gente vai montar a rig direto aqui na mesa do meu computador, tá? Sem estar na estrutura. Eu vou mais explicar sobre fonte, a placa-mãe, como distribuir os cabo risers. E eu vou fazer um vídeo à parte da estrutura, passando as medidas. E depois o outro vídeo da playlist vai ser colocando tudo aqui na estrutura, tá? A rig completa na estrutura eu vou gravar pra vocês. Mas o vídeo de hoje não deixa de ser como montar rig, porque é a única diferença é que não vai estar na estrutura, mas a gente vai montar ela aqui direto na mesa, beleza? Eu deixei já meus dois risers que eu tenho. Eu tenho a versão 008, que é essa aqui. Essa versão ainda ela vem com a entrada SATA, tá vendo? E deixei meu riser novo aqui também para vocês verem, que é o 009. Esse daqui não tem entrada SATA, é 6 pinos, IDE e mais um 6 pinos. Eu deixei aqui para vocês verem. Eu deixei tudo aqui, tá tudo aqui, ó. Um monte de peça aqui. um monte de cabo. A gente vai falar sobre tudo isso, tá? E o principal que é a fonte. A gente vai falar sobre as fontes, como é que faz para saber qual é a potência de cada cabo, como é que você consegue distribuir, beleza? Yuri, beleza, Yuri? Cheguei, tamo junto, mano. Deixa o seu like aí. Sword, fiz a minha hold também, ficou top. É bem em conta, hein? Ah, e sim, você fez também, Sword? É bem em conta, eu gastei aqui, ó, 10 conto. A primeira vez que eu montei, ó, eu gastei 10 reais, juro pra vocês, pessoal, literalmente. Tem um serralheiro aqui na rua de trás de casa. Eu comprei a primeira vez, eu comprei essa tira aqui em um pedaço só. Aí eu vim, tirei as medidas, eu montei, eu fiz o desenho no papel. Aí eu fui, cortei e beleza, ficou da hora. Depois que eu já tinha as medidas, eu fui lá e pedi pra ele, você pode cortar pra mim então, em tanto e tanto e tanto? Ele cortou. Cara, eu levei 10 minutos, juro pra você. 10 minutos pra ir lá comprar e pra montar isso daqui, ó. Gastei 10 conto. Você vai pagar 300 reais numa rig. Beleza, pra quem tem, não tem problema. O pessoal que tem e quer comprar... Ótimo, fica top também, né? Fica bem arrumadinho, vem a estrutura de alumínio. Mas como eu não queria, eu peguei, comprei a madeirinha 10 conto e montei a minha rig. Ficou top, tá? As outras duas lá, funcionando normal. E agora vai vir a última. E é bem resistente isso daqui, bem resistente mesmo. E o bom é que madeira não conduz, né? Não tem condutividade elétrica, então. E como aqui em casa não é úmido, então também não tem risco dela ficar úmida, tá? E eu poderia pintar também, passar verniz, alguma coisa, mas não preferi não pintar, não. E aqui em casa não é úmido, então é tranquilo. Mas é bem mais econômico mesmo, Sword. Fala, Dilson, como é que você tá? Tudo bem? Pessoal, quem tá aí na live, todos vocês têm conta na CoinEx? Comenta aí. Quem não tem, abre conta lá na CoinEx, tá? Na descrição do vídeo tem um link aí pra vocês se cadastrarem. E eu descobri agora que tem lista de amigo lá. Quem usou meu link entra pra minha lista de amigo na CoinEx, eu não sabia. E quem puder se cadastrar vai estar fortalecendo a gente, beleza? Porque a gente vai usar a CoinEx e a Binance também. Quem tem conta na Binance, beleza, mas para quem não tem, quiser se cadastrar, usa o link aí. Tá aqui também na descrição do vídeo. A gente vai estar usando a CoinEx e a Binance. Para quem quer começar, o primeiro de tudo vai ser as corretoras, tá? CoinEx e a Binance. Ah, e esse vídeo também, até deixei aqui marcado no papel, porque tem bastante coisa para falar. Esse vídeo, a live de hoje também, eu vou falar sobre staking, tá? Como minerar moeda sem precisar comprar... Isso daqui, ó, hardware. A gente pode minerar moeda também se precisar gastar dinheiro com hardware, beleza? Então eu vou estar falando sobre isso também. E para quem quiser fazer isso, vai ter que ter conta na Binance ou na CoinEx, tá? Melhor ainda se tiver nas duas, porque a gente vai ter uma gama de moeda muito maior. Então quem não tem conta na CoinEx, link aí. E na Binance também, pessoal. Vamos se cadastrar lá, é rapidinho para cadastrar. E a gente vai estar usando para fazer os trades a CoinEx e a Binance, que é as melhores que tem, beleza? Sword, tenho. Top, mano, isso aí. Eu falei que ia começar às 2h30, só esperar mais um pouquinho, já já eu vou começar. Salve, Adilson. Então a gente tá lá na minha lista assim, eu vi lá que tem bastante gente na minha lista, e eu não sabia, eu tava fuçando lá e depois eu descobri. Eu vou ver se tem como fazer um chat lá, se tiver eu vou conversar com vocês lá. Mas valeu, Adilson, tamo junto. Vone. Ainda não, mas vou sim usar seu link na Binance eu tenho. Top, mano. A Binance é muito boa. Pra gente fazer mineração na Binance, sem precisar de hardware, a gente vai usar a Binance, beleza? Pra fazer a mineração. Boni, essa live vai ser muito top. Tem muita coisa pra falar. Eu acho que vai dar umas 3, 4 horas de live. Se passar de muito tempo, aí umas 2, 3 horas, talvez eu deixe pra outra semana, beleza? Porque só o assunto da fonte... Vai render muita coisa, porque muita gente me pergunta, como eu posso saber quantas placas eu posso pôr na minha fonte e tal? Eu vou explicar tudo isso, tá? Quanto de corrente passa em casa daqui, porque tem todo um cálculo de corrente e a potência da fonte, né? Tipo, só assim, eu tenho uma fonte de 1000 watts, tá bom, eu vou resolver, vou encher ela até os 1000 e acabou. Beleza, você pode ter uma fonte de 1000, mas se não tiver cabo suficiente, você não vai aguentar e vai derreter. Aí vai dar pau na rig. Isso acontece muito em muita rig. Você tem fonte boa, mas não tem cabo suficiente. Hoje eu vou beber bastante água, que aqui na cidade aqui tá quente pra caramba. Pessoal, se vocês tiverem alguma dúvida, pode ir colocando aí, que às 2h30 eu vou começar a falar, tá? Sobre as fontes, as coisas. Então quem tiver dúvida pode ir perguntando aí. DLR, salve, mano, como é que tá? Boa tarde, tudo bem? Nossa, pessoal, a Ergo, ela foi lá embaixo e tá voltando agora, né? Eu deixei algumas marcações aqui, mas, poxa... Tava indo tão bem, aí vem aquela notícia da China. É bom que aquela notícia lá abriu muita chance pra muita gente entrar no mercado, porque as moedas ficaram tudo baratinhas. Agora, eu acredito que a Bitcoin e o Ethereum, sei lá, vão perder banca aí pra muita moeda, hein? Ou talvez não, né? Vamos ver. Daqui a pouco a gente vai falar sobre isso também, sobre as moedas. Nossa, tem muita coisa pra falar, pessoal. Se não der pra falar tudo nessa live, eu vou fazer outra, tá? Semana que vem a gente continua o assunto. Mas tá aqui, ó. Minerando a Ergo, tá de vento e poupa. Olha, as minhas rigs hoje estão um pouquinho mais quente, que hoje fez calor pra caramba aqui na cidade. Só que as minhas RX da XFX, elas estão sem ventilação extra e elas não esquentam. Essa placa RX550 da XFX é muito top, Elas não esquentam, elas não tem nenhuma ventilação extra e fica aqui, ó, sereninha, 40 graus. Sword, eu tô usando uma de 600 para uma RX580 e duas RX550. Não, tá tranquilo, Sword. Daí ela aguenta. Só que igual eu falei pra você, tem como. Às vezes você pode estar com isso daí e tá sobrecarregando uma linha da sua fonte. E pode estar vindo a queimar a derreter o plug e queimar alguma placa ou algum aparelho. Por isso que eu vou falar, explicar bem sobre fonte hoje. Eu já fiz uma live, ó, o pessoal lembra, falando sobre placa-mãe. A gente conversou bastante sobre isso. Até mostrei alguns exemplos. E hoje eu vou complementar um pouquinho depois da placa-mãe. Mas eu vou falar sobre fonte, que é um assunto muito interessante. Guinho, salve Guinho, como é que tá? Salve, mano, tô com rendimento da rig. Tá com rendimento da rig na Ergo? Não entendi, Guinho. Salve, como. Ah, como tá o rendimento da rig da Ergo? Tá indo, cara. Eu tirei. Eu tava com todas as minhas rigs na Ergo, tá? Eu tirei uma e coloquei pro Ethereum. Até ia falar pra vocês, eu coloquei hoje de manhã pra poder receber o meu pagamento mínimo. Tá aqui, ó. Que ele tá quase completando. E como o Ethereum teve um desbalanceamento na rede, eu fiz 0.02 Ethereums em um dia. Tipo, praticamente foi absurdo. Tava muito bagunçada a rede do Ethereum com aquele negócio da China. Então eu troquei para poder complementar meu pagamento mínimo aqui de 0.5. Aí depois disso eu vou ver se eu vou continuar na Ergo ou eu vou continuar no Ethereum. Só que eu vou trocar de pool, porque quem tá minerando Ethereum na pool da Ethermine vai ter muitas mudanças dia 1º, tá? Então aproveita para receber. E eu vou estar trocando de pool até ela. Como ela lança um monte. Ela vai lançar essa nova mudança na pool. Eu tenho que ler direito porque eu não tô por dentro como é que vai ser. Eu sei que vai mudar muita coisa, muita taxa, muita coisa. Então eu vou estar trocando de pool, tá? Não vou estar usando a Ethermine mais não. Eu só tô aqui para receber logo esse pagamento mínimo, senão só ia receber daqui a 15 dias o que tava aqui. Por isso que eu tirei do Ergo e voltei pra cá. E quando eu coloquei a minha máquina pro Ergo, eu fiz 5 Ergos em um dia. Aí eu deixei aqui na minha corretora aqui já. Fiz 5 Ergos em um dia. Foi quando ele tava batendo os 13... Os 13 não, bateu quase 21. Ele tava 19, eu fiz 5 em um dia quando tava 19. Fiz quase 100 dólares em um dia. Aí, no outro dia, a China vem e desce tudo. Né? O pessoal vendeu tudo. Aí ferrou. Mas eu não vendi o Ergo não, deixa guardado aí. Eu vou explicar o porquê também nesse vídeo depois. Voni. Cara, tem um camarada que tem um primo que mora nos Estados Unidos e trabalha com importação. Estou tentando convencer eles com o cara pra ver se consegue trazer umas placas pra cá. Nossa, Voni, se você conseguir umas placas aí importadas, vai ser top, hein? Vai conseguir um preço mais bacana. Vamos torcer pra não ser taxado aqui. Acho que não tem... Se tirar da caixa e mandar assim como se fosse presente, não seja taxado, não. Adilson, aqui tem um cara vendendo RX 580 usada em mineração. Será que compensa comprar? Ah, depende da marca. Se for uma 580 aí, marca boa, uma XFX aí, talvez compense. Também depende como é que o cara usou ela, né? Se usou no talo, como é que tava a ventilação... Tem tudo isso em conta. Pessoal, daqui a pouco vai dar 12h30. Eu vou começar a falar sobre as fontes, as coisas, os assuntos que eu trouxe pra vocês. Então já vai deixando um like aí, quem puder, compartilhar, beleza? Se inscreve no canal quem não for inscrito, que vai ter muito vídeo da hora. E essa live de hoje vai ser muito top. Guinho, vi que a dificuldade aumentou bastante na Ergo. Aumentou bastante, só que deu uma parada, né? Ele aumentou, foi, acho que um dia atrás, 2 dias atrás, a última atualização que teve. Ele, acho que foi 2 dias atrás, depois dessa queda que deu, muita gente saiu do Ergo, então a dificuldade estabilizou, Guinho. Se a Ergo continuar caindo, ela vai diminuir de novo a dificuldade. Mas a gente vai falar sobre o preço da Ergo, quanto ele pode chegar. Eu acho que vai chegar a um preço razoável, vai ter essa correção mesmo aqui, por causa dessa semana aí o mercado levou várias surras, né? Foi do Elon Musk, depois foi o coisa lá na China lá, beleza? Então... E deu bastante surro o mercado. E mesmo assim ele conseguiu se segurar ainda, né? O Ethereum ainda conseguiu se manter. Deixa eu ver quanto é que tá o Ethereum. Eu pensei que ia derreter, ia pra baixo da terra. O negócio ainda se manteve ainda. Só o Bitcoin que não conseguiu se erguer de novo, né? Que ele tá sofrendo, mas as outras moedas eu acredito que vai subir sim. A ADA Cardano também eu vou falar sobre ela. O Ethereum aí, ó, ele ainda levou a surra, ainda conseguiu se manter em 13k. Pensei que ele ia voltar pro 7k, 7, 9k. Mas vamos ver como é que vai ficar aí. A semana foi uma semana bruta para quem tá minerando, para quem tem investimento em criptomoeda, o pessoal ficou com na mão, porque foi tenso. Evandro, salve Evandro. Comprei uma RX580, ROG, Strix, Asus por 5k. Foi um preço bom ou comprei muito caro? Cara, por 5k uma 580 foi um precinho assim meio salgado, hein? Porque vamos lá. Vamos tentar fazer aqui ó, o cálculo. Aqui no Watch to Mine. No Watch to Mine a gente vai ver. Ela vai fazer no máximo 30 MHS, tá? No Ethereum. Vamos ver quanto é que você vai estar rendendo com ela. Mas não sei, se você tiver outras placas, pode ser que renda bastante. Mas ela sozinha, eu acredito que foi um valor meio salgado por 5k. Você consegue achar por 3k, 580. Ó, ela vai fazer 0. Isso aqui de Ethereum por mês. Uma 580, ela vai fazer esse valor de Ethereum por mês, tá vendo? Deixa eu ver se a minha câmera ficou na frente. Que às vezes estou falando e a câmera pode estar na frente. Não. Calma aí, deixa eu voltar aqui pra... Ela vai fazer... uma 580, isso daqui por mês. Se a gente colocar esse valor aqui no Ethereum, você vai estar fazendo 567. Vai demorar uns 10 meses aí para tirar o payback dela. Isso na cotação de hoje. Se o Ethereum voltar a valorizar, né? Vai ficar top. Bom, pessoal. Deixa eu ver aqui que o pessoal falou mais. Deixar aqui na mineração da Ergo. Esta é a ideia de tirar as placas da caixa, se o rapaz do user tiver interesse, pois ele traz várias coisas para o Brasil. Então, cara, se você tirar ela da caixa, talvez não seja taxado. Eu vou falar que é presente e já era. Alex, salve Alex, comprei por 990, a RX 580 8GB um ano atrás. Top, mano. Eu comprei em janeiro a minha 580 8GB da XFX por R$1.100, em janeiro. O cara que me vendeu no outro mês, acho que ele tava muito puto, porque valorizou bastante. Bom, pessoal, vamos lá então. Vamos falar um pouquinho de como começar na mineração, beleza? O primeiro de tudo, como eu estava falando no começo, e chegou mais gente agora, para começar na mineração, a gente vai precisar do cadastro nas corretoras, tá? Eu recomendo a CoinEx e a Binance, porque é as duas que a gente vai precisar. Para quem está minerando Ergo, vai usar a CoinEx, enquanto a Ergo não é listada na Binance. E na Binance a gente vai precisar também, porque... aqui na Binance tem como a gente fazer mineração de moedas sem ter hardware, beleza? Vou estar mostrando para vocês também. Então, para quem não tem conta nessas corretoras, primeiro de tudo, primeiro passo, vai começar na mineração, tem que ter conta em corretora, não tem jeito. Então, eu recomendo a CoinEx, link na descrição, e a Binance, beleza? A gente vai usar bastante a Binance, link na descrição. Além de ter taxa zero, você tem muitas moedas aqui e tem como fazer staking, fazer muita coisa aqui, tem como fazer poupança de moeda. Então... o primeiro passo para mineração vai ser ter as duas contas, tá? Na CoinEx e na Binance. Se você quiser minerar Ergo, porque Ergo também teve um tempo, antes da queda que teve na semana, ela estava rendendo mais que o Ethereum, tá? Muito mais. Então, muita gente abriu conta na CoinEx para poder receber. Tem outras corretoras, só que eu vou recomendar a que eu uso. Eu não posso falar as que eu não uso porque eu não conheço. Então, aqui é simples e fácil de fazer trade, fazer troca de moeda. A CoinEx e a Binance são as principais, beleza? O segundo ponto eu vou falar para vocês, falei também no começo, para quem tá minerando, vem aqui no seu minerador. Eu vou falar isso porque aconteceu comigo, gente, e realmente pode estar acontecendo com muitas pessoas e vocês não percebem, porque eu não percebi, beleza? A minha rig foi hackeada, uma das minhas rigs. Eu tava tendo um pouco do meu hash rate roubado, então eu vou explicar para vocês como é que faz para arrumar, tá? Aqui não tá na frente a minha câmera, beleza. Então, você vai abrir a sua rig aqui no painel principal, tem aqui, ó, Remote IP, tá? Todo mundo, pessoal, faz isso, não custa nada verificar, porque você pode estar tendo o seu hash rate roubado, tá? Então, vai lá, verifique, se tiver tudo ok, beleza, se não, eu vou falar pra vocês como arrumar. Você vai vir aqui no Remote IP e vai ver seu IP que tá ali, e depois você vem aqui no Google e coloca meu IP. Esse meu IP é o IP público, tá? Que a rig tem acesso. Então, quando você abrir esse link... vai estar um IP lá, você tem que vir aqui e comparar com esse IP daqui, tá? Tem que estar igual aos dois IP. O daqui do X, que tem um monte de Xzinho, e o daqui, tá? Os dois IP tem que estar igual. Se tiver diferente, sua rig provavelmente foi hackeada. Então você deve estar perdendo um pouco de hash rate. Você só vai ver isso na pool, porque aqui na mineração você não vê. Aqui no HiveOS fica igual. Só que na pool você vê. E eu tava achando estranho aqui, só que eu sei que tem um delay por causa do ping, mas tava roubando muito meu hash rate. Tava tipo roubando uns 30 MHS meu. Aí depois que eu fiz isso, beleza, zerou. Aí se tiver assim, o que que você vai fazer? Você vai pegar seu HD, vai formatar ele de novo, tá? Vai instalar de novo o HiveOS. Aí depois, como é que você vai achar aquele arquivo config? Eu criei outro work, mas se você não quiser criar outro work, você vai pegar aquele arquivo lá, é rig config aqui, ó. Você vem em settings, beleza? E aqui no cantinho vai estar aqui, ó, rig config. Aí você clica aqui, você vai baixar aquele arquivozinho, que é da rig, para você colocar no seu pendrive ou no seu HD, beleza? Aí depois que você formatou seu HD, você põe esse arquivo lá, já era, pode voltar a minerar. Aí você vai verificar lá o seu IP, vai estar igual, tá? E vai acabar esse problema. Quem tiver com isso, gente, pessoal, vai atrás e não deixa o pessoal roubar seu hash rate, beleza? Porque já é caro comprar as placas, ainda pra vir um pilantra ainda e tá roubando seu MHS, tá? Você tá minerando pra outra pessoa, beleza? Então, também fica essa dica, abrir a conta na Binance. Então vamos começar a falar sobre as peças? Eu vou tirar meu teclado daqui e vou trazer a fonte, as coisas pra cá, beleza? Deixa eu tirar aqui. Vou deixar a câmera um pouquinho maior pra vocês verem. E eu tô lendo aqui as perguntas, tá? Enquanto isso eu vou falando com vocês. Deixar assim. Então vamos lá. Virar aqui um pouquinho. Primeiro de tudo, pra gente montar a rig, tá? O que que a gente vai precisar? Vamos precisar de ter um computador, né? Pode ser uma placa-mãe, pode ser a placa-mãe tipo mais antiga, 775. Eu tenho também esse modelo aqui, ó. Vou falar sobre esse primeiro. É o melhor modelo. Quanto mais nova, melhor, tá? Por que é melhor? Ah, é mais segurança, mais garantido. E fora que se você não quiser mais minerar, você vai ter uma placa-mãe atualizada, podendo colocar um processador bom depois, fazer um upgrade, você tá usando ela, beleza? Jurandir, boa tarde, como é que tá, mano? Beleza? Então vamos lá. A gente vai escolher uma placa-mãe, beleza? Você tenta ver lá no site, tem algumas 775 que tem duas entradas, algumas com uma só e outras com três, tá? Eu já cheguei a ver 775 com 4 entradas PCI. Essa entrada aqui não conta, tá? Tem que ser assim, ó, PCI-E, tá? Tem que ser PCI Express. Tem X16 e X1. Processador, pode ser o mais básico, tá? Para cada tipo de slot. Se for um 1155, pode ser um Celeron. Se for um 775, pode ser um Pentium, não tem problema, beleza? E agora que vem o principal, memória RAM. A gente vai colocar aqui uma placa. A partir de uma placa tem que ser 2 GB. Esses 2 GB de RAM, ele vai aguentar até no máximo 3 placas, tá? Então vamos fazer assim, para cada 3 placas tem que aumentar 2 GB. Então se eu tiver uma placa, eu vou usar 2 GB. Se eu tiver 2 placas, eu vou usar 2 GB. Se eu tiver 3 placas, eu posso usar 2 GB. Se eu colocar a quarta, eu já tenho que aumentar para 4, beleza? Por quê? Porque ele vai consumir um pouquinho dessa memória para fazer o controle, tá? O PC Express, ele usa esse sistema para poder controlar o processo que faz. Qual que é o processo? Carregar arquivo DEG, mandar o shares válido e tudo. Então ele usa um pouquinho de memória RAM, tá? Ele não usa quase nada de processador, sistema HiveOS e fora que eu tô recomendando também o sistema HiveOS, tá? Minerar pelo Windows, você vai perder um pouco de desempenho da sua máquina. Por quê? Porque o Windows já é pesado, ele vai carregar um pouco mais o processador também consome energia, então sua conta de luz vai aumentar um pouco. É pouca coisa, mas vai aumentar. E o controle dele fica mais difícil, tá? Do Windows. O HiveOS não, é bem mais simples, não precisa de monitor usando um HD. Se você for usar no pendrive, aí precisa pôr monitor, tá? Na sua rig. Então, como eu estou recomendando aqui instalar o HiveOS, e tem vídeo no canal também como ensinar a instalar o HiveOS, tá? Quem quer aprender a instalar o HiveOS pode correr lá no canal aqui, no Craft Gold, tem lá como instalar o HiveOS simples e fácil, beleza? Então vamos lá. Até 3 placas, 2 GB. Aumentou mais uma, já pode colocar mais 2 GB, então são 4. Para cada 3 placas, 2 GB de memória RAM, no mínimo, tá? Para a gente começar. Então pode ser uma placa-mãe 775, beleza? Pode ser também uma 1155. Que é um pouquinho melhor, por quê? Porque a gente vai ter um pouco mais de desempenho, porque ela tem DDR3, não é DDR2, ela já vai vir com mais slots, PCI, tá vendo? Já vem com 3 nativo, beleza? Vai ter um processador um pouquinho melhor, só que o processador não conta. O chip vai ser um pouquinho mais novo, o chipset, tá? Então, se for uma 1155, já melhora já o nosso esquema aqui. Você pode colocar aí um i3, pode colocar um Celeron, não tem problema. O processador é só para iniciar o sistema, tá? Então, tem várias placas, Gigabyte, aí vocês vão escolher, tá? E você pensa no quê? Caso quem tá começando agora vai começar com uma placa só... Suco, salve, como é que você tá, mano? Boa tarde. Não, acabei de começar, cara, tá tranquilo, fica de boa aí. Comecei agora a explicar sobre placa-mãe, eu vou falar sobre o mais importante, que é a fonte, tá? Só tô começando com a placa, pra eu poder mostrar pro pessoal como é que é, beleza? Ficou show mic, né? Salve, mano, valeu, ficou top mesmo. Então vamos lá, se a gente pegar uma 1155, já melhora, porque a gente vai ter DDR3, vai ter mais velocidade aqui pra carregar arquivo DEG, essas coisas, fazer toda essa leitura, tá? Então o mesmo esquema, 3 placas, no mínimo 2 GB. Se colocar a quarta, vai acrescentar mais 2 GB, tá? Então, para cada 3 placas, 2 GB no mínimo. A placa-mãe, você pode escolher vários modelos, tanto do 775 até as mais novas, tá? Aí depende do quanto você tem para investir. E se você pegar aquelas outras placas que nem aquelas que é própria para minerar, vai precisar de bastante memória RAM, tá? Então, aquelas placas, podem ver que já tem alguns kits que vem com 16 GB. O pessoal que usa aquelas Biostar, que é 6... ou aquelas que tem 12 entradas, tem uma que tem 19 entradas, tem que ter 16 GB para cima, tá? Então a memória RAM também importa um pouco, né, nessa questão, tá? Se for fazer zumbi mode, aí já é outra história, a gente tá falando assim para mineração simples. O que eu recomendo para quem vai começar? E você quer, tipo assim, já pensa no que? No futuro. Eu vou minerar hoje, mas se não der certo, eu vou pensar em um PC gamer pra mim, tá? Ou um PC que eu possa vender. Então pega pelo menos uma 1155, porque se você escolher essa daqui... Se você escolher essa placa aqui, 775, o que vai acontecer? Para você revender depois vai ser mais difícil, tá, gente? Aqui eu tô falando assim para quem tá começando. Então, imagina, você vai usar esse hardware aqui por mais um ano. Ele já tá praticamente obsoleto, tá? Porque para rodar jogo, muita gente não vai comprar. Nem para home office mais tá servindo, porque é muito fraco. Aí você vai comprar um hardware desse, você tem que pensar o quê? No que você vai fazer depois. Então, se você não se importar em perder esse hardware aqui, você pode usar para fazer alguma coisa, deixar para a criança brincar, mas assim, pensando no futuro, eu recomendaria já começar com uma 1155, tá? Você vai gastar um pouquinho mais, mas pelo menos você vai ter uma placa que você pode usar depois. Aqui você pode colocar um Xeon, tem muito esquema que você pode fazer para você poder estar usando essa placa para trabalhar, para jogar, fazer muita coisa. E fora que, se você comprar 3 placas de vídeo aí, vamos supor, você vai colocar 3 placas de vídeo nessa placa-mãe aqui. Compra um Celeron, beleza? Depois você faz um upgrade para um i7, um i5. Mas se você vai minerar um ano, vai pegar 3 placas. Até você pegar o rendimento das 3, o que você vai fazer? Vai colocar um Celeron, 4 GB de RAM. Ou se não, você compra já um pente de 4 GB, depois você faz um upgrade para mais 4, fica 8 GB, tá? Já compra um com 4 GB, um Celeron e a placa-mãe 1155. Mete as 3 placas de vídeo aqui, beleza. Vai minerar, você vai minerar um ano, 2 anos, você não quer mais minerar. Você deixa uma placa de vídeo aqui, vende as outras duas, você vai tirar... Você vai pegar o lucro da mineração, o lucro depois que você vai vender as 2 placas, por mais que você venda aí uns 20% abaixo do valor que você comprou, você já vai ter tirado o seu investimento, o lucro da mineração, ainda vai estar ganhando um pouquinho nas placas e vai sobrar para você um hardware top, que você pode pôr um i7, colocar mais 4 GB de RAM, vai ter uma placa aí, vamos supor, você tem 3580, vai deixar uma aqui, você vai ter um PC top para jogar e você pode vender um PC gamer depois, vai conseguir ganhar um pouco mais, beleza? Então, se você for começar, eu recomendo uma 1155 para cima, pensando no futuro. Agora, se você não se importar de depois perder o hardware, você pode pegar uma 775, beleza? Então, para a gente começar, eu vou recomendar uma placa-mãe 1155. Aí você escolhe o modelo que você achar melhor, tá? Aí depende quantas placas de vídeo você vai pôr, algumas já vem com 3, 4, 5. Aí você vai escolher o processador básico, 4 GB de RAM para começar, tá tranquilo, beleza? Deixa eu ver o que o pessoal falou aqui. Deixa eu ver o Jurandir. Foda dessa 775, os PCX1 fica embaixo da placa instalada no X16. Pior que fica, isso que é ruim. Então, por isso que eu vou mostrar pra vocês o que fazer nesse caso, tá? Já vou mostrar já. Aí no caso aqui que o Jurandir falou, eu quero pôr o X16, né? Vai ficar embaixo, eu vou perder um slot, só vai sobrar mais um. Se tiver 3, né? Aí o que você faz? Se você quiser deixar uma placa direto no X16... E as outras 3 você pode colocar no adaptador, tá? Esse adaptador aqui, ele é muito bom. Por quê? Porque ele já vem já com alimentação extra, tá vendo? Você não vai precisar tirar a alimentação toda daqui da placa. para poder fazer a leitura. Ele já vem com essa alimentação extra, por isso que eu recomendo esse e não recomendo aquele adaptador USB que tem 4, porque ele vai puxar a potência de leitura, vai puxar tudo aqui, ó, dessa pecinha pequenininha, então vai sobrecarregar. Esse daqui não, esse daqui já vem com uma alimentação extra e já tem com um chip controlador aqui, então fica muito mais fácil de você fazer esse controle. Ele literalmente faz uma expansão da sua placa, tá? Então você vai ter um adaptador aqui para poder expandir mais a sua rig. Lembrando, para colocar os três aqui tem que ter mais 2 GB de RAM, tá? É o conjunto, para cada 3 placas, o mínimo é 2 GB de RAM, quanto mais tiver melhor, beleza? Então você pode estar usando esse adaptador. No Brasil, eu acredito que não encontre. Se encontrar, vai estar uns 300, 400 reais. Mas lá fora, você compra por 200 reais, tá? Tenho esse modelo de 3 entradas e tem um com 4 entradas também. O com 4 entradas já tem a entrada de 6 pinos. Fica muito melhor, tá? Então, você vai precisar da placa-mãe, o kit, né? Placa-mãe, processador. E para começar, o mínimo 2 GB de RAM. Menos que isso não dá, tá? Primeiro passo vai ser esse kit da placa-mãe com processador, 2 GB de RAM. Segundo passo, você vai querer expandir mais? Compra um expansor de PCI que fica top, tá? Algumas placas podem não reconhecer os 3, vai reconhecer só 2, mas é bem difícil, tá? Até hoje só vi uma placa-mãe que bugou, tá? Ela não aceitou nenhum. Eu tentei mexer na BIOS, trocar, como é que fala? Desligar SATA, desligar outras linhas de comando lá, não reconheceu. A minha suspeita, que o PCI da placa tem alguma linha trincada com o chipset, tá? Tem algum corte ali, alguma falha ali que ele não tá lendo, porque bugou. Só até hoje, só uma placa não reconheceu isso. Até hoje, eu já testei, eu tenho 3 rigs, tem um monte de placa que só uma não reconheceu, as outras todas reconhecem. Tanto é que na minha rig das RX550, essas 4 aqui, ó, eu vou mostrar bem no cantinho, deixa eu diminuir a minha câmera só pra vocês verem. Essas 4 RX550 aqui que vocês estão vendo, tá nesse adaptador aqui com 4 entradas, tá? Ela tá nesse adaptador, essas 4 RX aqui. Então, esse adaptador aqui vai ajudar bastante para quem quer começar. Cara, vale a pena investir nisso, vale muito a pena. Compra no AliExpress, que é mais barato, espera chegar, vai minerando com o que você tem, uma placa só. E depois que chegar isso daqui, você expande a sua rig. Você começa a investir em mais placas e tal, mas para começo, o importante é você pegar isso no AliExpress e já pegar os cabo riser que eu vou falar. Logo após isso aqui eu vou falar dos cabo riser, tá bom? Então, placa-mãe, o kit básico. Comece com o 55 que é melhor, tá? E o expansor também vai ajudar muito, muito mesmo. Deixa eu ver o que o pessoal tá falando aqui. Cara, estou na sede para pegar GPU, pois tenho duas 1155, 2 e 3, 8 GB de RAM e uma fonte 600. Vone. Cara, começa, cara. Você já tem isso daí. Você já tem os kits. Você vai gastar pouco. O seu único investimento agora vai ser as placas de vídeo. Você já pode começar tirando um dinheirinho aí, beleza? Depois dessa live, vou ver se consigo placas de vídeo. Aí sim, hein, mano. Se conseguir, a gente vai estar aqui no canal sempre ajudando. O Instagram, pessoal, me segue lá. Craft Gold 1. E quem não deixou o like, já vai deixando o like aí, hein? No vídeo, pra ajudar a fortalecer, dar engajamento no vídeo, pra mais pessoas verem, tá? Tem muita gente querendo começar. E eu tô falando tudo do zero pra vocês do que vai precisar, tá bom? E depois eu vou fazer um vídeo montando a estrutura de 10 conto. E fica top, fica bonita a estrutura, beleza? Já vai deixando um like aí então, compartilha com o pessoal. E se inscreve no canal que não foi inscrito, hein? A minha 775 da ASUS não reconheceu minha 1650, mas reconheceu a RX550. Caramba, Jurandir, ela não reconheceu? Estranho, né? Era pra ter reconhecido, porque é normal. A minha 775 reconheceu... a minha 3060 Ti, reconheceu a 2060, reconheceu a 580 e 570, reconheceu todas. É estranho, hein? Aqui no meu caso não aconteceu, reconheceu tudo. Só uma outra placa minha, 775, que não reconheceu esse adaptador e nem o outro que eu tenho. Júlio Bezerra, mano, essa queda da Ergo, hein? Medo. Júlio, depois eu vou falar sobre a moeda Ergo, tá? Fica aí na live que a gente vai comentar sobre o preço que ela pode chegar e falar mais sobre a moeda, beleza? Daqui a pouco eu vou comentar sobre isso. Então, depois da placa-mãe, pessoal, o extensor PCI é muito importante, beleza? Agora o principal, tá? Cabo riser. Comprar esse kit no AliExpress vai te ajudar bastante. Vai ajudar você a economizar na sua rig e vai te ajudar a expandir ela. Porque um kit com 6 tá custando 170 reais. Vamos lá. Aqui, ó. O primeiro kit que eu comprei no AliExpress, quando eu montei as minhas rigs, eu acabei comprando 3 no Brasil, tá? Só que os 3 que eu comprei no Brasil, o que acontece? Eles não são tão não são uma versão assim tão top, vamos dizer assim, igual a esse. Ele tem só 3 capacitores, tá? Não tem 4 iguais daqui, não é tão completo. Esse daqui tem LED indicando, tem várias entradas. Então, o que eu comprei no Brasil foi tipo de urgência mesmo, que eu já tinha pedido no AliExpress faz tempo, só que minhas placas chegaram antes. E eu tava perdendo de minerar, né? Aí eu tive que comprar no Brasil. Eu paguei em cada Ryzen no Brasil R$150. Eu comprei o kit com 6 da versão... Da penúltima versão, no tempo que eu comprei, era a última. A 008, eu paguei 170 com 6. E a 009 também, o mesmo preço, com 6. Então, vamos lá. Kit Riser, tá? Compra no AliExpress, você vai começar. Se você já tem a placa, tem 2 placas de vídeo, compra um Riser só no Brasil e coloca outra placa no X16. E se você quiser expandir a sua rig, compra no AliExpress, espera chegar e depois você expande a sua rig, tá? Porque vale muito a pena. Esse Riser aqui, ó. São 4 capacitores, tá? Tem o pino, tem a entrada de 6 pinos, IDE e a SATA, que eu não recomendo, tá? Mas essas 2 entradas aqui salva muito, beleza? E posteriormente eu comprei esse kit também, que era para montar minha terceira rig. Vai sobrar alguns de reserva, que é sempre bom deixar, né? Vai que caso aconteça alguma coisa, já tenho para trocar. Então eu comprei a versão 009, agora recentemente chegou para mim 6. 4 capacitores, 2 entradas 6 pinos e o IDE, tá? Então a gente vai precisar do SATA. Vai precisar da placa mãe, porque aqui, ó, a gente pode, para não deixar tudo no X16, o que eu faço? Eu faço assim, ó, ligo os 3 assim, tá? Os 3 aqui, ó, em seguidas. Eu não deixo uma placa aqui direto, porque eu deixo tudo pendurada na rig, para ter uma ventilação melhor, tá? E mesmo assim não perde desempenho, tá, pessoal? O pessoal fala, ah, se eu te deixar direto no X16 e colocar X1 vai perder? Não, na mineração não. A não ser que você faça zombie mode ou esteja usando a 3060 sem ser ATI. Aí precisa estar direto no X16. Mas para as outras, eu uso assim direto, tá? Eu não uso nenhuma placa minha tá no X16, tá? Tá tudo com riser assim. Aí fica o plug do riser aqui. Penduro elas, beleza? Para ter uma melhor ventilação, então pode usar direto aqui, não tem problema, tá? O outro adaptador para aqueles 4 pinos, também coloca aqui, ó. Essa outra parte aqui, o parafuso do lado, para ele não ficar mexendo. Deixa assim, como se fosse o complemento da placa mesmo, tá? Ligo aqui, USB, já era. Põe as outras placas tudo aqui, ó, direto. Beleza? Sem problema nenhum. Então, esse kit aqui é o principal. Conjunto da placa-mãe, extensor e cabo riser. Aí agora o que a gente faz? O próximo passo. Deixa eu só tirar daqui, que eu vou pegar para vocês verem. Então, a gente vai começar a falar sobre fonte, tá? Eu vou diminuir um pouquinho minha tela, que eu vou ter que mostrar umas coisas para vocês. Deixa eu só ver o que o pessoal falou aqui. Essa semana te chamo no Instagram para vermos aquela ideia do fórum para ajudar a galera. Beleza, Júnior? Pode chamar assim. Tá chegando mais uma RX550, mas tô com medo dessa dificuldade da mineração com essas quedas. É, tá complicado mesmo. As RX550 elas vão sofrer agora bastante para minerar Ergo. O bom mesmo seria começar a investir em 570 de 4 GB e 580 de 4 GB. Para quem quer minerar Ergo, elas vão ficar... Vai render bacana. A 580 e 570 de 4 GB na Ergo rende a mesma coisa que a 580 e a 570 de 8 GB, tá? Ela rende igual, porque o chip é praticamente o mesmo. Só muda a quantidade de memória. Suco. Comprei 2 kits 009, paguei R$181 em cada kit com 6. Top, Suco. Agora sim, quando chegar você vai ver. Vale a pena BIOSMOD na memória Micron, Júlio? Ô, Júlio, acredito que sim, é válido sim. Suco, só perde desempenho na X1, a 3060 ou placas fracas usando modo zumbi, minerando criptos como ETH, por exemplo. Por isso o X1 realmente não perde. Então, Suco, foi como eu falei, o X1 você não perde potência para minerar as outras moedas, tá tranquilo. Só perde se for no zumbi mode ou se você estiver minerando com a 3060, que tem que ser direto. A fonte agora é o assunto que quero saber. Meu Deus, preciso de todos os detalhes de fonte e cabos. Então vamos para lá. Esse assunto aqui, pessoal, vai render bastante porque a gente vai falar um pouquinho sobre potência e a regra de 3 da potência, que é tensão vezes corrente é igual a potência, tá? Então a gente vai precisar falar um pouquinho sobre isso para poder dimensionar certa fonte. Bebendo uma água. Então vamos lá, pessoal. Falando de fonte. Eu tenho aqui... uma fonte que eu comprei recentemente, vocês viram em unboxing, um monstro, né, que é a Gigabyte 750 Plus Gold, tá? Eu comprei uma Plus Gold porque a eficiência energética dela é muito melhor. E tem diferença, quem tiver usando, quem tiver na sua casa, na sua residência aí, a instalação for 110, pessoal, cuidado, porque pessoal que tá usando 110 força mais a fonte do que quem tá usando 220, eu vou falar o porquê, tá bom? Júlio, será que seria melhor ir pra TurtleCoin com as RX550? Júlio, depois a gente vai falar sobre isso aí, a gente pode fazer os cálculos, beleza? Lembra, depois que eu terminar o assunto da fonte, da live, a gente fala sobre isso, beleza? Boni, Craft, você me deixou feliz falar que 570 e 584 GB faz igual a de 8 GB. Boni, mas faz sim, na Ergo elas estão rendendo praticamente igual, beleza? Fica tranquilo, se você tiver 570 e 580 de 4 GB, segura elas para poder minerar a Ergo, que a gente vai falar sobre a Ergo depois, e tem como a Ergo crescer bastante ainda. Eu já falei para você antes, vai ter correção, claro, né? Depois dessa facada que teve o mercado, vai sangrar muito, mas depois vai voltar sim. Senodal. RX550 Ergo, TurtleCoin. Então, RX550 por enquanto na Ergo, mas depois a gente vai falar sobre isso. Vamos para a fonte. Vamos lá, pessoal. Então, recentemente vocês viram um box, tá? Eu comprei uma uma Gigabyte 750 Plus Gold. Aí me sobraram duas fontes, tá? Uma que é 600 watts 80 Plus, que já tá na minha rig, tá nessa rig aqui que tem duas RX550. E essa Corsair modular também, tá? Eu vou usar essa Corsair como exemplo, porque fica bem fácil de falar com vocês. Primeiro de tudo, quem tem instalação 110, gente, cuidado com a fonte. Por quê? Vou começar a explicar sobre as instalações, tá? Vamos pegar aqui a calculadora. Deixa eu só ver se não tá na frente da câmera. Beleza. Vamos lá, pessoal. Eu tenho uma fonte 600 watts, que é essa daqui. Então eu tenho aqui 600. Opa. 600 watts é a potência dela. Se eu dividir essa potência pela minha tensão, eu vou ter a corrente que passa pelo... A corrente que consome pelo o cabo de energia, tá? Aquele cabo que vem aqui, sabe? O cabo. A gente vai ver a corrente que ela consome. Então, se eu tenho 600 watts aqui, a corrente máxima que ela vai ter vai ser 600 dividido por 220, que é a minha tensão aqui em casa. Vai passar 2,7 amperes aqui, tá? A corrente dela vai ser de 2,7. Aí é tranquilo, 2,7 de corrente tá de boa. Agora, olha a diferença se a minha instalação for 110. Então, vamos lá. Eu tenho 600 watts, porque a potência da fonte vai ser a mesma. Só que a minha instalação agora é 110. Tá passando 5,45 de corrente agora. Aumentou a corrente. Isso faz o quê? Forçar mais a sua fonte a trabalhar. Então, a eficiência dela vai diminuir, porque vai aumentar o calor nela. Porque a corrente, quanto mais corrente, mais calor tem, tá? Por isso que queima chip gráfico, por isso que queima... por isso que derrete isso daqui, ó. Esses cabinhos aqui da fonte... derrete por causa da corrente alta, tá? A gente vai falar sobre isso agora. Por isso que acontece de queimar equipamentos, queimar fonte. Porque quando a instalação é baixa, acontece isso. E ela faz essa compensação automática. Aqui em casa, a energia da rua não é tão boa, tá? Aqui em casa é ruim. Aqui chega mais ou menos 203 volts, 210, fica variando aí. Então, se eu tenho uma fonte de 600 dividido por 203... Ela tá consumindo 2,95 de corrente, tá? Porque aqui a instalação aqui em casa é ruim. Por isso que eu não uso as minhas fontes até o talo. Eu sempre deixo uma folga porque a energia aqui da minha rua não é tão boa, tá? Mas tem local que tem energia perfeita, que chega a 230 suave, chega a 127 tranquilo. Se aqui tiver chegando 230 tranquilo, que ela pode variar, tá? 220 até 230. Ó, 230 dividido por 600 vai dar 2,6 de corrente aqui passando. Beleza? Então ia ficar bem mais tranquila, não ia esquentar tanto, ia demorar para esquentar. Ela só ia esquentar se atingisse o pico máximo. Então aqui, o exemplo. Vocês vão conseguir ver aqui, deixa eu ver se a câmera não está na frente, rapidão. Beleza. Olha essa rig aqui, eu tenho duas RX550, tá? E aqui em cima tá consumindo 52 watts da minha fonte. Então eu estou consumindo 52 watts. Vamos colocar aí mais 40 watts do processador, tá? Da placa-mãe. Porque o processador, como ele não usa tanto, ele tá com um consumo bem baixo. Vamos colocar 50 watts, vai, no processador. Então mais 50 watts, cadê? Mais 50 watts. Essa é a minha rig com a fonte de 600. Ela tá consumindo 102 watts, beleza? De energia. Porque ela é 600, ela vai gastar 600? Não. Ela vai gastar o que você consome só. Ela vai puxar da rede o que você tá consumindo da sua fonte, tá? Então, se eu tô consumindo aqui 100 watts, beleza. Então, eu tenho 102 watts dividido por 220. ela não chega a consumir nenhum ampere aqui, beleza? Então ela não vai esquentar tanto, porque eu não estou consumindo tanto. Agora a gente vai para outra parte. Então vai entrar corrente alternada aqui, ela vai fazer a transformação e vai deixar em contínua, tá? E vai sair aqui pra gente 12 volts, beleza? Agora a gente vai começar a falar sobre 12 volts. Eu deixei um site aqui aberto pra gente ver. Algumas fontes, eu peguei aqui e eu vi o milímetro do cabo são 2 milímetros, tá? Então se a gente for pegar aqui, ó, uma tabela, deixa eu tirar minha câmera da frente que agora vai ser mais, não vai precisar tanto da câmera. Se a gente pegar aqui essa tabela, a gente vai ver aqui com um cabo de 1,5, o máximo que passa são 15 amperes, certo? Eu peguei aqui, eu tava vendo nesse cabo aqui, ó, o que tá escrito nele, que o máximo que ele aguenta um cabo desse são 18 amperes, tá? Só que não é bom deixar ele no máximo, porque a gente vai falar sobre isso agora, tá? Aqui tá dizendo que o máximo que aguenta é 18 ou de 2 milímetros, só que aqui na tabela a gente não tem 2 milímetros, tá vendo? Tem 1,5, 15 amperes, 2,5 já vai para 21. Então como aqui é 2 milímetros, pode ser que seja os 18 mesmo, pela tabela tá certo, tá? Mas a gente vai ver isso, como é que funciona isso na prática. Você já viu, né, que a corrente aqui, ela aumentou, porque o que tá vindo da rede são 2, ela é transformada, vira 12 volts, só que a corrente sobe por causa daquilo, a potência. São equilíbrio, tá? Quanto menor for a tensão, maior vai ser a corrente. Aí a potência vai se manter a mesma. Quanto maior a corrente, maior a chance de derretimento, porque vai causar aquecimento, tá? A corrente alta causa aquecimento. Quando você tem algum curto, ele esquenta e queima por causa disso, tá? Deixa eu ver o que o pessoal tá falando aqui. Júlio, será que seria... Ah, aqui. Vone, Craft, você me deixou muito feliz. Ah, tá. Eric Utirra, deixa eu ver. A minha placa de vídeo tem 1 GB. Ô, Eric, infelizmente com 1 GB a gente não consegue minerar. Suco, ferrou. Aqui é 110. E comprei uma 650. Calma, Suco. A gente vai falar sobre isso, mas fica tranquilo, tá? Ela vai consumir da rede um pouco mais só. Você vai precisar colocar um clupper nela de 10 ampere para poder proteger, mas dali então, se for 110 assim e não for uma qualidade ruim, o Suco, fica tranquilo, ela serve, tá? Se a qualidade for ruim, aí já fica, você tem que começar a ficar mais preocupado, porque ela vai abaixar muito. E essas fontes, ela é automática, ela troca automática de 220 para 110. Então quando ela abaixar muito, se ela baixar tipo para 90, ela vai tipo praticamente desligar. Quando você tem uma tensão de 220, ela pode abaixar até 110, então ela tem um longo caminho. Quando você já tá no mínimo, você não tem mais para onde ir. Mas fica tranquilo, se a tensão aí da sua for boa, não cair muito, você pode ficar despreocupado, tá? A Maia, as duas placas só tá gastando 100 watts? Sim, a Maia. As duas placas tá gastando 50 watts, tá? 100 watts é com conjunto. Eu coloquei aqui 50 watts da placa-mãe, mas a placa-mãe gasta menos porque o processador não é usado. Deixa eu beber uma água aqui. Mas as duas placas estão gastando 53 watts, tá? Duas placas aqui, gastando só 53 watts, RX550, é bem tranquilo. Então vamos lá. A gente viu aqui que a corrente máxima que passa aqui é 18, tá? 18 amperes aqui, em cada fio, beleza? Agora o que a gente vai fazer? A gente vem aqui, esse site aqui ele mostra mais ou menos, deixa eu dar um zoom nele. Quando que passa de potência, quanto que cabe de potência cada cabinho desse daqui, tá? Então se a gente pegar aqui um cabo do PCIe, ele aguenta 280 watts, tá? Esse cabinho aqui, ó, ele passa 280 watts, o que é original da fonte, tá? Eu não tenho nenhum aqui porque eu deixei tudo na minha rig, mas eu vou pegar esse daqui pra simular, tá? Ele daqui é do processador, mas faz de conta que é o do GPU, sabe? Daquelas fontes modular. Vamos fazer de conta que ele daqui é da GPU. Esse cabo aqui, completo, ele aguenta 288 watts. Vocês estão vendo aqui na imagem? Essa imagem aqui tá muito clara, dá pra ver? Comenta aí. Como saber se a energia da minha casa é boa ou ruim? Aqui é só 110 também. Beleza, Júnior? Então, se você tiver aí um multímetro, você consegue ver. Você coloca lá, que nem aqui em casa, era para ser 230, 220 ou 230. Quando eu ponho meu multímetro lá, dá 203, tá? Ela não é tão boa assim. Ela é um pouco abaixo. Por causa que tem fábricas, tem umas fábricas clandestinas aqui na rua, aí eles consomem muito e o fator de potência não fica correto na rede, então acaba diminuindo para os demais, tá? Mas daí é coisa já da concessionária, eles resolvem isso e tem multa, tá? Para quem tem um fator de potência muito alto, aí acaba causando multa. Mas e daí é bem raro de acontecer, é porque aqui em casa aqui é bem afastado, então pode acontecer. Vocês estão conseguindo ver essa tela aqui? Tá tranquilo? Beleza, vamos lá então. Ó, então aqui tá mostrando pra gente que passa 288 watts, beleza? De potência. O que que vai acontecer? A potência, como é que ela funciona na corrente contínua? Porque agora a gente tá usando 12 volts aqui. Ela vai, esses fios amarelos aqui são positivo e o preto negativo, tá? E o que acontece quando tá corrente alternada? A corrente tem um caminho que ela só vai em frente, dos dois lados. Quando ela vira contínua, ela faz o quê? Ela sai do maior potencial, circula por menor potencial, tá? Então, a corrente toda vai passar por esse fio aqui, até encontrar o terra. Então, ela vai passar aqui, vai alimentar a placa, vai fazer a placa funcionar, e o restante vai vir pro terra, tá? Então, ela não tá vindo corrente dos dois lados, tá vindo só por esse. Por isso que o fio que esquenta é esse amarelo. Quando você vê fonte que queima, esses fios amarelos aqui estão tudo preto. Tá tudo torrado. Esse aqui, como é que é terra, ele só passa, ele só faz o aterramento, só a ligação. Porque a partir do momento que você une esse plug na sua placa, o que você está fazendo? Você está dando o caminho para a corrente para ela sair do maior ponto de potencial, que é 12 volts, e para o menor ponto de potencial, que é o terra. Então ela vai fazer esse caminho aqui, vai vir para cá, toda a corrente vai passar aqui, vai lá para a sua placa de vídeo e vai sair. Beleza? Agora que vem o X da questão. Eu vou pegar aqui um adaptador para vocês verem. Agora, pessoal, lembrando que eu não estou recomendando a fazer isso, eu estou explicando para vocês o que eu faço, tá? Eu vou mostrar para vocês uma coisa que eu fiz, mas não é para ninguém fazer, tá? Eu faço porque eu tenho consciência do que eu estou fazendo. Aqui eu vou explicar para vocês o que acontece na fonte. Por isso que o pessoal fala para não usar esse cabo aqui, tá? Que é 6 pinos e SATA. Por quê? Pensa comigo. Vai passar 288 watts nesses três cabos aqui para poder alimentar sua placa. Nos adaptadores, ele só tem 2 cabos. Diminui um canal de corrente. Só que a corrente que vai passar aqui ainda vai ser a mesma, porque ela precisa alimentar o circuito. Se não passar aqui, vamos supor, 200 watts da sua placa de vídeo, ela não vai ser alimentada. Então ela vai puxar 200 watts de 2 caminhos. Então se você vai encher uma represa, exemplo, só vamos fazer aqui um exemplo, tá? Eu vou usar 3 canais, vamos usar 3 canos de água. Agora, beleza, ela vai encher a represa. E se eu tiver que encher a represa no mesmo tempo usando só 2 canos de água, é possível? Não é, porque não vai ter coisa suficiente para poder encher no mesmo tempo. Então ela vai sobrecarregar isso. Por isso que eles falam para não usar esse adaptador, tá? Por causa disso. Que ele diminui, porque aqui só o SATA ele só tem uma entrada por 12 volts, não tem duas. Ele faz o quê? Uma junção aqui dentro. É 2 fios saindo, só que tá vindo um só, tá? É a mesma coisa o IDE. O IDE, quando você pega, ele tem 12 volts, 2 terra e 5 volts. Então a potência que vai vir por um fio para poder distribuir para 3. Por isso que o pessoal fala para não usar esse tipo de adaptador aqui, tá? O que que eu faço? Vou mostrar para vocês. Pessoal, eu tô indo muito rápido, tá tranquilo? Comenta aí, se eu estiver indo muito rápido eu vou mais devagar. Ó, como eu já tenho um pouco mais de experiência, eu fiz isso em outros adaptadores, tá? Tá funcionando. Ó, eu faço emenda com solda e tudo certinho para poder estender os meus adaptadores, que eu tenho muito cabo de algumas fontes assim que sobraram. Aí, daqui eu usei o adaptador certo, tá? Eu tô alimentando 3 com 3. Mas tipo assim, se eu tivesse ideia, eu ia fazer uma... Eu fiz uma montagem uma vez, quando eu tava precisando, que não tinha chego os cabos ainda. Eu peguei 3 linhas da fonte, desfiz e refiz de novo, colocando certinho assim, um para cada, tá? Alimentando e para poder alimentar minhas placas. Funcionou de boa, não esquentou, nenhuma conexão esquentou porque eu fiz com solda. Usei o termorretrátil, eu fiz isso daqui para poder alimentar minha fonte. Gambiarra, gente, não façam. Eu fiz porque eu sei o que eu tô fazendo, tá? Funcionou, não esquentou, eu fiquei de olho. Isso só para mostrar para vocês o que eu fiz, mas não é para fazer. O que eu faria com esse adaptador aqui? Com esse daqui, que é SATA. Eu cortaria isso. Se eu tivesse precisando, tivesse outro jeito, eu cortaria isso. E usaria... eu fazia solda direto na fonte e distribuindo certinho. Entendeu? Eu não usaria por aqui. Eu ia dividir o caminho certo. Direto no fio da fonte, com solda e tudo. E ia refazer o cabo da fonte, tá? Mas daqui não é certo se fazer, lembrando. Não é certo. Foi o que eu fiz, tá? Foi o que eu fiz, tá? Não é certo fazer. Então, beleza. Voltando aqui. Eu vou explicar agora. A gente sabe que um fio, ele suporta 18 amperes, tá? A corrente dele. E a gente sabe que esse fio aqui da fonte pode fornecer 280. Se eu tivesse uma rig com RX550, eu poderia alimentar aqui 3 RX550. Eu faria o quê? Compraria esse adaptador, tá? Quando vai para a fonte, ele já tem dois pinos aqui. Ele já vem assim, ó. Ele já vem assim com dois pinos, quando vem direto da fonte. Eu colocaria esse adaptador aqui para 3, plugaria aqui, ia sobrar um pino nesse lado aqui, ia ter mais dois. Eu conseguiria alimentar 3 RX550, o consumo ia ser 75 watts, ia dar tranquilo, beleza? Então se a gente tem uma fonte aí para alimentar RX550, uma 600, vai, uma 600 Plus, uma 80 Plus, com um cabo IDE, o cabo do PCI Express de uma GPU, como a RX550 não precisa de alimentação extra, eu poderia alimentar 3 RX550 já com IDE, entendeu? Usando esse adaptador aqui, de forma segura, tá? Porque ele não vai esquentar, por quê? Eu vou explicar agora. A gente tem 288 watts dividido para 3 linhas, tá? São 288 watts para 3 linhas. Vamos ver quanto é que fica. Vamos abrir aqui. Então eu tenho 288 dividido para 3 linhas. Cada linha aqui vai passar 96 watts, tá? 96 watts dividido por 12, que é a tensão. Vai passar 8 ampere aqui e a capacidade dele máxima é 18. Então a gente tem ainda 10 ampere aqui de diferença. Esse cabo vai esquentar? Não, porque ele está dentro da carga suportada, beleza? Então isso que é o cuidado de se tomar. Quando a gente está usando o IDE e o SATA, a gente vai ver agora. Aqui é usando o Molex, esse daqui, ó. Cadê? Esse aqui, ó. Esse Molex, quando a gente está usando o Molex aqui, dá pra ver? Deixa eu ligar uma luz aqui extra aqui, peraí. Acho que vai ficar melhor. Quando a gente está usando o IDE, o que acontece nele? Ele tem 12 volts, o primeiro fio é um fio só para 12 volts, 2 terras e um fio de 5 volts, tá? Porque esse fio aqui vai alimentar alguns circuitos da placa, tipo USB e tal, e o 12 volts também vai fazer outras alimentações, beleza? E o que que faz? Aquele mesmo esquema. A corrente sai dos 5 volts e do 12 volts, eles vão para o menor ponto de potencial, que é o terra. Então eles vão circular na sua placa, fazer ela funcionar e vai voltar para o terra, tá? Então vai passar a corrente no 5 volts e no 12 volts. Aqui, esse cabo aqui, ele aguenta, o SATA não, o IDE, ele aguenta 156 watts, vocês estão vendo aqui? 156, tá? Dividido por 5 volts e por 12 volts. Vamos ver aqui quanto é que vai dar isso, tá? Então a gente tem... Cadê a calculadora? Vamos supor aqui, 156 dividido para 2, que é 2 pontos de potencial alto aqui. A gente tem 78 watts em cada fio, tá? Se a gente pegar esses 78 watts em cada fio e dividir aqui o primeiro fio por 12. Então, 78 dividido por 12, 6,5 ampere aqui, tá? Então, aguenta, que é 18 o máximo. Se a gente pegar ao outro lado agora, 78 dividido por 5, 15. Um passa menos corrente, outro passa mais, tá vendo? O risco de esquentar isso é o quê? Pegar um desse daqui, tá? Ele aguenta 156, certo? Você ligar duas... Você pode ligar no máximo duas RX550. Vai passar 50 volts, tá dentro do permitido. Mais que isso, 75 vai começar a esquentar. Porque a corrente que vai passar nos 5 volts vai ser muito alta. Então ele vai começar a esquentar esse lado, pode derreter e dar curto no terra, entendeu? Por isso que o recomendado é usar sem 2. Porque a gente tem um ponto de potencial aqui muito baixo, que é o 5 volts. Ele vai esquentar mais que o 12, que o 12 aguenta. Porque quanto maior a tensão... menor a corrente, tá? Quanto menor a tensão, que é no caso de 5 volts, maior a corrente. E a corrente sempre vai causar aquecimento. Então isso você tem que tomar cuidado. Quando você tiver o IDE, você pode ligar duas. No outro, no PCI, a gente pode ligar 3 tranquilo, tá? Então se a gente tem uma fonte de 600 watts, a gente vai conseguir ligar 3, mais 2, 5. Aí se você pegar o SATA mais 1, 6 GPUs e mais o HD. Porque o SATA, ele é menos ainda, tá? Aqui, se a gente vir para o SATA, a potência dele é 54 watts. Então, com o SATA, você consegue alimentar só uma RX550, porque a potência dele é muito mais baixa, e o HD. Então, mais ou menos, praticamente é isso, pessoal, das fontes. Você consegue ligar com uma 600 aí, 3 GPUs, 3 RX550 no PCIe, 2 no IDE, só que só deixa as duas, não põe mais nada, e uma só no SATA, tá? E acabou. Mas o SATA seria a última opção, tá? Tenta usar esse primeiro o PCI com aquele adaptador. Com esse adaptador aqui, ó. Cadê? Com esse adaptador aqui, tá? Você pode ligar aqui, 3, tá? Com esse adaptador. 2 aqui no IDE. Não passa de 2, não passa mais disso. Por causa do quê? Nosso menor ponto de potencial é 5 volts. Ele vai acabar puxando mais corrente, vai esquentar aqui o seu conector e pode acontecer de derreter o plástico e dar curto no terra e queimar a fonte. Então no máximo 2. E o SATA, tente não usar, mas se você tiver 6 placas, você pode usar um SATA só e colocar o HD nele, beleza? Esse é o máximo. Da fonte é mais ou menos isso. Acho que eu não sei se eu fui claro, ficou alguma dúvida da questão da fonte. A fonte ela é bem complicada por causa disso. Você tem que balancear bem a corrente e tomar cuidado para não subir muito, entendeu? A corrente vai causar aquecimento e pode causar o curto nas suas placas. Deixa eu beber uma água aqui enquanto eu leio aqui, peraí. Deixa eu ver aqui. David, tô trabalhando, depois eu assisto a live. Salve. Valeu, David. Tamo junto. Fica tranquilo, vai ficar gravado e já tá na playlist nova já. O Vone, agora a NASA vem. Este craft faz marcenaria com as rigs, faz gambiarra elétrica, é minerador e ainda acha tempo para nos ajudar. Que é isso. Tamo junto, mano. A gente tem que se virando, né? Agora a NASA vem, não vem não? Deixa eu ver aqui. Suco, eu preciso comprar esse adaptador de 8 para 2, mas tá R$32 com frete no AliExpress, achei caro. Ô Suco, eu comprei 10 no AliExpress por R$70, 10. Depois eu mando o link lá, me chama no Instagram, depois eu mando o link lá, beleza? Pessoal, quem não deixou o like, deixa aí, pô, essa explicação merece um like top, hein? Deixa aí um like aí pra nós, compartilha, se inscreve que não foi inscrito. E quiser mais dicas, me segue no Instagram, Craft Gold 1, que eu tô postando dica, muita dica lá, beleza? Deixa eu ver aqui. Adilson, a fonte 800 Plus dá pra ligar 3 RX550? Adilson, dá sim. Você consegue ligar até 4 nela, beleza? Pode ligar tranquilo. RX550, você liga 3 desse jeito que eu falei, direto no PCI, você põe esse adaptador, você liga 3 porque vai sobrar, tá? O PCI, quando vai pra placa de vídeo, ele vem com a perninha extra aqui. Então você liga um aqui pra estender pra mais duas. Você pode ligar 3 no PCI e um no cabo IDE, tranquila, tá? Você pode ligar até 3 aí, sem problema nenhum. Até 4 você pode ligar, porque vai dar 100 watts de consumo. Você liga 4, você vai ficar tranquilo. Se usar o HiveOS, tá? Se usar o Windows, aí já complica, porque o processador vai gastar mais energia. Suco. Moleque suporta 156 watts, então posso alimentar duas RX550? Pode sim, duas pode. Ele suporta 156 watts, tá? O Suco, igual eu falei. Só que as duas RX550 vai consumir 50. Só que o problema é o nosso menor potencial, que é o 5 volts. Ele vai esquentar mais, tá? Então tem que... Por isso que eu aconselho só duas. Porque vai puxar do 12 e vai puxar do 5. O 5, o potencial dele é baixo. Então a tensão, a corrente vai ser mais alta aqui e vai esquentar. Beleza? Esse que é o perigo. Mas pode sim ligar duas tranquilo, tá? Suco. Por mais que ele suporte duas RX, eu teria que usar um adaptador de SATA para 6 pinos ou moleques. E adaptador SATA é uma bomba. Então acho que vou deixar um cabo molex para uma placa RX550 mesmo. Se você comprar esse daqui, ó. Se você comprar esse riser aqui, ele vem com molex. Aí é mais tranquilo, beleza? Você não precisa do adaptador SATA. Você põe um molex aqui, uma ponta, né? Aqui. E a outra, uma ponta... Opa! Deixa eu ligar aqui. Você põe uma ponta aqui, então. No molex, tá? E a outra... E vai sobrar espaço, tá vendo, ó? Aí você pega essa outra ponta mais longe e põe no outro. Aí fica tranquilo, beleza? Você pode usar aí dois moleques no PCI tranquilo. No PCI, no adaptador riser, tá? Suco. Quer vender um desse não? Qual suco? Você fala, um desse daqui? Você tá precisando? Me chama no Instagram lá, a gente conversa. Eu mando pra você um. Dependendo de onde você mora, né? Deixa eu ver aí, pessoal, deixa eu ver o que mais agora. Vamos continuar. Da fonte, tem alguma dúvida ainda? Não sei se eu falei muito rápido, deu pra entender mais ou menos. Calma aí que eu tô guardando as coisas aqui rapidinho. Minha fonte tem 3 cabos moleques, 3 placas, o bom que vai ser diretão. Isso que é o bom. Então o que a gente vai fazer? Tendo os kits... Então, depois disso, tendo os kits, o que a gente vai fazer? Vai pegar nossa placa-mãe. Beleza? Vai ligar a nossa placa de vídeo. Vou pegar aqui o riser. Fecha a travinha. Vou pegar aqui o meu adaptador. Vou ligar direto aqui. Beleza? Deixa eu descer mais a câmera, pera aí. Ó, liguei aqui o adaptador. Pegou o nosso kit de placa-mãe, adaptador. Vamos ligar o nosso extensor. na placa. Simplesmente isso, pessoal. Então vamos aqui ligar o extensor. Liguei. Vou ligar aqui o USB. Liguei aqui no meu extensor também. Vou pegar agora, ligar minha placa. Liguei aqui também. Aí, tudo isso daqui eu ia ajeitar na minha rig pra vocês, tá? Mas só que, como aqui o espaço é curto, eu vou gravar o vídeo à parte, mostrando as medidas da rig e tudo. Então, ligou isso, ligou, pá, pá, pá. Colocou a fonte aqui, o IDE aqui. Não, coloquei os 6 pinos, né, aqui. Aí eu posso ligar mais uma RX aqui do outro lado. Posso ligar até 3 no IDE aqui, sem problema nenhum. Vai ficar tranquilo. Vai lá instalar. Gente, instala o sistema. Pega um HD de 80 GB. Tenta comprar no Mercado Livre. Tem uns de 20 conto. Ou no OLX. O HD é melhor do que o pendrive. Por quê? Com HD você não vai precisar nem colocar o monitor na sua rig. Ele vai fazer o boot automático. Se você colocar no pendrive, você vai ter que deixar o monitor lá, colocar o Dell lá, ir lá no boot, selecionar o boot no pendrive. Aí você vai lá salvar as configurações e beleza. Se a sua BIOS der ruim e você estiver longe, que é o meu caso, eu fico longe às vezes. Eu tava com a minha rig minerando, eu tava viajando. Então fica mais fácil de fazer qualquer coisa, qualquer manutenção. E se de repente a BIOS dá pau? Entendeu? E mesmo se a sua BIOS apague, ela não funcione, tipo, a bateria descarregou. E a BIOS vai ficar sempre aquela BIOS original, estática. Ela não vai ficar salva no pendrive. O HD não, ela reconhece sozinha. Não preciso nem de bateria na minha BIOS, porque ela vai reconhecer sempre o HD. Então, pessoal, instala o HiveOS no HD. Não tem o HiveOS instalado? Quer saber como instala? Aqui no canal tem um vídeo que eu fiz mostrando como é que instala o HiveOS. Tem o nosso link para cadastro no HiveOS também. Usa o nosso link lá, vai estar fortalecendo demais. Cadastra na CoinEx para a gente receber a Ergo, a Binance. Ah, eu vou falar agora também o install aqui na Binance, tá? Como fazer mineração sem ter hardware. Aqui é a mineração com hardware, tá? A gente tá usando energia para poder minerar hardware, as peças, tudo. Tem mineração sem nada disso. Você que quer investir e não sabe como, eu vou falar agora. Sim, vou falar o que eu fiz, tá? Lembrando, não vai ser dica de investimento, é o que eu faço. Eu faço também mineração sem hardware, beleza? Então, primeiro de tudo, quer minerar com hardware? Beleza, aqui, aquele esquema que eu falei. Ah, depois de um tempo eu não quero mais minerar? Beleza, eu vou tirar minhas coisas aqui. Eu vou ter uma placa-mãe 1155. Vou comprar um i7. Peguei a minha placa de vídeo. Vou colocar aqui nela. Pronto, eu tenho um PC Gamer, tá vendo? Vou poder jogar, vou poder vender o meu PC Gamer, fazer um monte de coisa. Então, esse que é o esquema, entendeu? Você tem que pensar sempre no pior cenário. Você vai montar alguma coisa e se não der certo, a gente tem que estar preparado para tudo, beleza? Então, para começar, placa-mãe, extensor, riser, placa de vídeo, fonte. Pega uma fonte boa, porque o principal vai ser placa de vídeo e fonte. Pega uma Plus, uma 80 Plus Bronze, pega aí Corsair, aqui que é, gente, eu não sei se é aquela marca ruim ou não, mas eu tenho ela, já vai fazer, eu tenho uma fonte que é, já vai fazer 2 anos, foi quando eu montei meu PC Gamer aqui. Ela tá minerando agora, essa fonte nunca me deu problema, ela tá funcionando de boa, ela tá aguentando aí 4 RX550 tranquilo, beleza? Eu paguei nela, se não me engano, 300 conto. Então, tipo, é uma fonte boa. Se eu quisesse pôr 5 RX550 por dia, podia, ela aguenta. 6 RX, podia, ela aguenta. E ela vai ficar o quê? No consumo de... vai ficar na metade do consumo dela. Então, eu tenho uma fonte 600. Aqui, o principal fonte é a placa-mãe, o conjunto que eu falei, 2 GB para 3 placas. Se for 6 placas, 4 GB, tá? E assim vai, a cada 3 placas aumenta 2 GB. A partir da terceira, aumenta 2 GB. Então, eu tenho 3, 2 GB, aumentei mais uma, mais 2 GB. Esses 2 GB extra aguenta até 6 placas. Aumentou mais uma, mais 2 GB. Então tem que ser 6 GB para, beleza? Para 7 placas para cima. Então 3 placas, 2 GB. Beleza? Cabo riser, compra isso que vale muito a pena. AliExpress tem baratinho, beleza? Para começar isso. Aí agora o principal que vai ser o quê? Depois disso tudo, vai vir a parte de configuração do quê? De overclock. Eu já postei aqui no canal alguns overclocks top para vocês fazerem. Eu vou postar mais overclocks da 3060 Ti, 2060. Instalação do HiveOS, configuração de carteira. Vem tudo isso, beleza? E você também aprender um pouquinho sobre mercado de criptomoeda, porque não é só minerar, você tem que saber o que vai fazer com as moedas, tá? Porque é um investimento. você vai estar pegando o seu dinheiro ali, você tem que saber o que vai fazer com ele. Beleza? Deixa eu ver o que o pessoal tem falado aqui. Deixa eu ver aqui. Nossa, tem bastante, foi mal, gente. Eu vou ler aqui, deixa eu ver, acho que foi a última, foi... Ah, tá, foi a do suco. Que bom, vai ser diretão, beleza. Luiz Carlos, 110 aqui em casa, como eu faço? Apenas uma placa? Luiz, não, você pode pôr normal, tá? Só tô falando assim, quando a instalação é 110, a sua corrente no cabo de energia da fonte vai ser um pouco mais alta. E quando ela diminuir, a eficiência dela vai cair muito. Se ela cair para 90, de repente tem uma instalação ruim, que aqui em casa a minha instalação é 220, mas ela é ruim. Era para ser 230, 220, é 203, 204, fica variando isso. Por quê? Porque tem uma fábrica no fundo da rua aqui, que ela tá com um fator de potência muito alto. E a concessionária não veio mutar ainda ela, tá? E isso acontece porque ela consome mais rede do que ela deveria. Então, o restante da rede elétrica fica com uma má qualidade. Por isso que aqui em casa é ruim, porque é muito afastado, então acabou fazendo essa fábrica, tá legalizando e tudo. Mas quando é 110, assim, normalmente, a empresa que cuida da energia, normalmente é 110, assim, certinho. Então não tem muito problema não, tá? Só fico esperto que se tiver muito abaixo da energia, pode diminuir muito a potência e vai aumentar mais a corrente, sua fonte pode esquentar mais do que deveria e torrar, entendeu? Por quê? Pensa comigo. Eu tenho 220 aqui. A fonte, ela faz a troca automática, tá? Ela faz essa troca aqui, essas fontes novas, tanto é que elas não tem nem chave. Ela faz isso automática aqui dentro. Tá? Eu tenho 220. Se a minha energia cair e chegar a 110, ela vai aguentar ainda, porque ela é projetada de 110 a 220. Agora imagine, se você já está na 110 e a sua energia cai um pouco, ela vai ficar em 90. O que vai acontecer com a tua corrente? Vai ter que subir muito para poder compensar a perda. Aí vai esquentar aqui e vai torrar. Esse que é o perigo, então tem que tomar cuidado com isso, tá? Mas não que seja, não dê para você colocar as placas normais. O que essa fonte aqui aguenta em 220, ela vai aguentar a mesma coisa em 110. O único problema é que você pode queimar a fonte em 110 se a energia cair, vai subir a corrente e vai torrar. Mas fica tranquilo, porque a mesma potência serve para as duas tensões, 220 e 110. Daí não tem problema não, tá? Fica tranquilo. Você pode colocar suas placas normais. Adilson, fonte tranquilo. Luiz Carlos, 550, não entendi. Vani, mandou bem na explicação. Muito rico suas informações. Valeu, mano. Tamo junto. Obrigado mesmo. Suco, eu entendi. Olha, eu comprei uma fonte XPZ 650 que teve promoção na Kabum. Só vou precisar mesmo desse cabo de 6 pinos aí para mais 2. Esse mesmo que você mostrou. Top, mano. Deixa eu ver aqui. Recomenda pendrive ou HD na rig? Quanto você chuta que vai consumir o sistema todo? Placa-mãe, processador HD, 150. Suco, placa-mãe, processador HD não vai passar de 70 watts, mano. Usando o HiveOS. Fica tranquilo que não vai passar disso, tá? E você pegar uma XPG aí, uma fonte top, então você vai conseguir alimentar de boa, beleza? Fica tranquilo. O sistema não vai passar disso por causa que o HiveOS é bem liso. O seu processador quase que não vai ser usado. Essa informação de HD e pendrive era uma informação que eu queria. Então, igual o Suco também perguntou, não respondi pra ele. Eu recomendo HD, tá vendo? Porque eu vou pegar aqui, ó. Esses HD aqui, ó. Esse tem, deixa eu ver... 80 GB, tá? Ele consome 12 volts. Ele consome 0,5 ampere. Vamos ver quanto é que dá isso. Ó. Vamos ver o quanto que... de potência consome um HD, tá? Por isso que eu falo pra você, você pode pôr o HD no SATA tranquilo, com uma RX550, não tem problema. Ele é 12 volts, vezes 0,5 ampere, 0,5. 6 watts. Um HD consome 6 watts. É bem tranquilo, é quase nada. Então você fica de boa. Esse HD aqui é velhão, é 80 GB, tá? Aqueles grossão. Meu, você põe um HiveOS aqui, cara, você fica tranquilo. Você vai lá, liga sua fonte, você não precisa nem ir lá no boot e arrumar nada, que ele vai direto pro sistema, direto mesmo. Você fica despreocupado, não é que nem o pendrive que você tem que ficar lá no delete, lá, depois você vai arrumar BIOS, fazer toda aquela dor de cabeça. Eu recomendo HD, de verdade. Vocês pegam esses baratinhos aí de 30 GB, o que você achar com menos capacidade você usa, beleza? Às vezes é mais barato do que o pendrive, que tem uns pendrive aí que é top, 90 conto, 100 conto. Cara, com 100 conto você consegue comprar usado 2 HD de 80 GB. Você fica de boa. Bem melhor, entendeu? Deixa eu ver aqui. Suco. Meu processador é um i5-333. Eu tinha esse processador aí, é top, hein? Acabei de ver no Google que ele consome 77 watts. É, só ele. O Suco, ele vai consumir 77, estressando ele, tá? O HiveOS não vai usar nada do seu processador. Ele vai ficar assim, ó, parado. Tem gente que usa o HiveOS sem cooler no processador ainda, porque não esquenta. Então fica tranquilo, tá? Ele não vai consumir tudo isso daí, não. Se perder F1, aí ferro. Ronaldo. Suco, eu sempre penso no pior cenário. No ruim é só vender tudo. Então, por isso que eu falo pra você. Você vende tudo e fica com PC Gamer, ou você vende o PC Gamer tudo, você monta, você pode fazer um monte de coisa. Deixa eu ver aqui. Calma aí que pessoal, que eu tô atualizando as mensagens. É Gabriel Machado. Como minera com RX570 no Windows? Eu não tenho ainda tutorial no Windows porque eu não uso esse sistema, tá, Gabriel? É mais complicado. Mas depois eu vou fazer um tutorial pro Windows, beleza? Jack Jacob, 1060, 6GB, compensa minerar Ethereum ou Ergo? Ô Jack, quanto que ela tá fazendo no Ethereum? Você já fez o teste na Ergo? A gente pode calcular isso. Se você tem o hash rate que ela faz em cada, você consegue calcular a projeção de lucros, beleza? Eu sei que no Ethereum ela deve estar fazendo uns 22 MHz, né? Se eu não me engano. Ronaldo DJ, por que minha RX550 quando muda o minerador na Ergo para Nano Miner, ela não reconhece o GPU? Minerador. Pode ter algum bug aí no minerador. Fica no SRB mesmo porque é mais tranquilo. Suco. Diego, tu viu a placa RX550 que apareceu na Terabyte? Eu vi, um amigo mandou no Instagram pra mim, Suco, hoje. É uma marca estranha lá, né? Ele falou que vai comprar, vamos ver. Pelo jeito que tá a foto do PCB, não é o PI da memória. Mas, né, vamos ver. Vone, cara, sabe o que fazer com as moedas que me levou a descobrir o mundo do trade? Cara, saber o que fazer com as moedas que... Com as moedas que me levou a descobrir o mundo dos traders. A gente vai falar sobre as moedas, Ovone, daqui a pouco. Beleza? Rapidão, só vou ler aqui e já vou falar sobre as moedas. Luiz Carlos, me perdi na parte de ligar o cabo na fonte e ligar na placa. Sobre os cabos, qual comprar para placa RX550? Os cabos que eu falo, ô Luiz, você compra um só desse, ó. Você pode comprar no Mercado Livre mesmo. Você vai conseguir ligar 3 GPU aqui, porque ele tem uma entrada, 6 pinos, e sai mais 2. E quando você compra a fonte, normalmente ela já vem com 2 dessa entrada, tá? Então você vai usar uma dessas 2 entradas para fazer uma extensão e vai sobrar outra, a terceira. Você pode ligar 3 placas RX550 aqui. A partir de 450 watts plus gold, já aguenta as RX550. 400 watts, 450 plus gold. Só que o preço dessas fontes, para de 600, é praticamente igual. Então compensa comprar logo de 600, beleza? Vone, ainda não sou bom, mas melhorando, que venha rendas passivas. Eu também tô pensando nisso, eu quero rendas passivas. Chega de CLT. Que nem eu, você estuda pra cacete, fiz o estágio lá, tá? Beleza, você se esforça no estágio, lógico, né? Porque você vai aprender sobre a empresa. Aí veio a pandemia, o que aconteceu? Acabou um estágio, você tá indo, você vai bem. Eu fiz 3 aplicativos pra empresa lá, top. Aí quando foi na hora, eu falei assim, putz, cortaram um turno. Como é que ia ficar comigo registrando? Ia me registrar lá. A pandemia ferrou todo mundo. O que me salvou é que eu já tinha alguns investimentos na cripto, só comecei a minerar. Mas é complicado. Agora a renda passiva vem pro pai. Suco. Entendi, show então. O sistema eu tinha chutado 200 watts por segurança. Então não vai chegar nem a 80 watts. Ô Suco, fica tranquilo, não vai passar de 80, não vai passar de 100 nem sonhando. Fica tranquilo, beleza? O sistema você fica bem... Praticamente você vai desprezar eles, porque o que vai usar mais é o chip da fonte, da placa-mãe. O processador quase nem usa e a potência da memória. A memória é 1.3 volts por aí, consome quase nada. E o HD é 9 watts. Então você fica tranquilo, tá? Com essa questão aí, você não precisa se preocupar não, Suco. Júnior, tô com uma 550, comprei outra Fox. Você conhece? Será que dá pra fazer BIOS mod? Ô Júnior, acredito que dê sim. Quando chegar a Fox, me chama no Instagram, a gente vê as memórias lá, beleza? Mas assim, não sendo Elpida, dá pra arriscar sim. A Elpida eu fiz BIOS mod, quem lembra, na outra live, na minha RX 560. Eu até ia fazer o tutorial como retornar a BIOS ao original, mas como eu tive que usar um gravador EPROM, e quase ninguém tem, eu não fiz esse tutorial, tá? Porque eu tive que usar outros equipamentos e tal, mas eu voltei a BIOS para minha RX560, ficou normal. Mas assim, ela não reconheceu, travou, bugou mesmo, não ligou o computador de jeito nenhum, travou tudo. Então memória Elpida, eu não arrisco mais fazer BIOS mods. Mas nas outras aqui, na XFX eu fiz BIOS mod, ó, tá aqui na tela, ó. Elas estão, ó, fria, tá aqui, ó, memória Samsung fazendo 31 MHz na Ergo, beleza? Beber uma água aqui na minha garrafinha rosa. Jacob caiu muito, tava fazendo 2.7 DOLs no Ethereum, tô fazendo 1.6, caiu bastante o rendimento. Luiz, procuro saber cabo de 6 pinos no mercado. Procuro sobre cabo de 6 pinos no mercado. Isso, pode colocar aí, tem cabo 6 pino PCIe X2. Pode pôr assim, ou cabo PCI 6 pinos, você já vai achar lá, beleza? Pode pôr isso no Mercado Livre. Suco. Cara, fui eu que te chamei lá, Kaká. Eu não falei quem eu era, esqueci de identificar. Eu vou comprar o... Ah, Suco, foi você que falou sobre as memórias lá, a placa? Aquela placa lá foi você que mandou? Eu vou comprar hoje, tô esperando o dinheiro cair pela descrição, diz que são Samsung e eu... Ah, então era você. Eu vi lá, você me ligou, eu falei, oxe, estranho, velho, eu não podia atender, tava ocupado na correria. Eu falei, eu só que tava conseguindo responder ali. Guinho, comprei duas AFOX. A Fox é Micron. Júlio Bezerra falou. Aí top, mano. Se for Micron, dá tranquilo. Jurandir. Tô nesse momento tentando fazer BIOSMOD na RX550. A Fox no Windows deu ruim. Vou ver no HiveOS agora. Isso, no HiveOS é mais fácil de fazer, né? Tem tutorial como fazer BIOSMOD aqui no canal também. O canal tem bastante dica, pessoal. Se inscreve aí que não é inscrito e deixa o like na live aí pra fortalecer, beleza? Compartilha. Pra quem tá querendo começar a minerar, a live de hoje foi top, falou bastante sobre fonte, muita gente não sabe como dimensionar a fonte, e eu tentei passar para vocês um pouquinho do que eu conheço, e vai ficar bem mais fácil, bem mais claro para vocês. Qualquer dúvida, volta para assistir a live, vai no trecho lá das fontes, vocês vão conseguir tá acompanhando a explicação lá, calcular a sua fonte, distribuir as suas placas, tranquilo, beleza? E fora que as peças, tudo que eu mostrei aqui vai ficar gravado para vocês. O Guinho falou, tô esperando chegar, mas o rendimento caiu bastante na Ergo, pelo que eu vi. A gente vai falar sobre isso agora, Guinho, sobre o rendimento da Ergo, o que aconteceu, como é que ela vai acontecer agora. Vamos ver o que pode acontecer e vamos fazer alguns sonhos para o futuro. Jacob, tem uma 1060 3GB, tô fazendo quase igual você, 36 MHz, top, mano. A 1060 na Ergo, você vai conseguir minerar ainda um bom tempo ainda. Sim, mano, eu nem sei mexer no Instagram, eu fiz aquela conta de bobeira. Tá suave, Suco. Quando chegar a placa, você me manda lá pra gente ver. Mas pela foto lá, como a gente viu, ela não tem memória atrás, então praticamente a chance de ser upida é muito baixa. Pessoal, vamos falar um pouquinho sobre a Ergo? Então eu vou fechar aqui, sobre as potências, eu falei com vocês. A fonte, né, a gente entendeu mais ou menos como é que funciona. Quem não tem conta na CoinEx, pessoal... Link tá aqui na descrição, quem puder usar esse link vai estar fortalecendo demais. E eu descobri recentemente que tem lista de amigos aqui. Quem usa o meu link veio pra minha lista. Eu não sei ainda mexer, tá? Na lista de amigos, tô tentando aprender se tem algum chat. Se tiver, vou chamar um por um lá na lista de amigos na CoinEx e na Binance pra gente trocar ideia, beleza? Então quem não tem cadastro na CoinEx, cadastra porque é a melhor corretora para Ergo. Então link aqui embaixo, beleza? Cadastra aqui usando o link, vai fortalecer demais o canal. Na Binance também é a mesma coisa, tá? A gente vai falar um pouco sobre as corretoras agora. Então, precisa ter conta na Binance e... A Binance é essencial, tem que ter. Quem não tem, abre. Abre porque vai fazer toda a diferença, tá? Você consegue sacar para sua conta com taxa zero, então corre aí no link, se inscreve pelo nosso link, beleza? A CoinEx é uma corretora muito boa, eu gostei pra caramba, tá? Ela tá me mostrando uma corretora excelente, fazer trade tudo, não tem nenhum BO, bem segura, tem um código de 2 fatores, ainda ela confirma no seu e-mail, então é impossível de alguém vir tirar seu dinheiro daqui, porque tem 2 confirmações, você tem que abrir seu e-mail, ir lá na mensagem deles e confirmar ainda para poder sacar, se você não confirmar, não saca, então gostei bastante, me transmitiu muita confiança a CoinEx, quem não tem, link aqui na descrição, beleza? Então vamos falar um pouquinho sobre as corretoras. Deixa eu ver o que o pessoal tá falando. Eu tenho uma... Tu acha tranquilo eu simplesmente devolver as placas se eu não gostar? Ou se for upida ou não minerar? Por, sei lá, são 7 dias para se arrepender, né? Suco. Se for upida, você devolve, você testa elas. Aí se você devolver, você pode devolver, né? Acho que na internet você tem 7 dias de arrependimento, né? Mas se você vê que é boa, aí você usa ela. Fica tranquilo, mas acho que dá pra devolver sim. Suco, vou me cadastrar. Ensina a configuração da CoinEx para receber. Adilson, a gente vai falar sobre isso agora. Valeu, Suco, você usar o nosso link aí, tamo junto, hein? Então, pessoal, para abrir a conta na CoinEx é muito fácil. Você vai colocar o seu e-mail, ele vai pedir para enviar um código lá, você vai pegar o código, vai colocar no cadastro, vai pôr a sua senha e confirmar o cadastro, acabou. Já tá com o cadastro na CoinEx, tá? a CoinEx precisa mandar os documentos, aquela foto de documentos? Não, eu não mandei. Por quê? Porque a gente não vai fazer saque aqui, a gente vai fazer a transferência só das criptos, tá? A única corretora que você vai precisar confirmar seus documentos para poder sacar para sua conta real é a Binance, tá? Porque senão você não pode, por causa daquele negócio de lavagem de dinheiro, tem toda aquela política. Mas aqui na CoinEx não precisa nem confirmar os documentos, tá? Você só confirma o seu e-mail, código de 2 fatores, você pode receber aqui e mandar para lá, tranquilo, beleza? Então, pra gente minerar a Ergo, primeiro vamos falar sobre a Ergo, tá? Antes de falar das corretoras, que eu vou mostrar umas coisas muito interessantes aqui. O que que tá acontecendo com a Ergo, tá? Ela perdeu um pouco de valor, cadê? Deixa eu voltar aqui pra Ergo. A gente sabe que ela tava vindo numa crescente muito alta. Aí com aquela notícia que teve, todas as moedas caíram, tá? Foi primeiro o Elon Musk e depois a China lá, saiu os negócios lá, muita gente vendeu moeda. Então o preço fez assim, ó, o teletransporte do Goku tava aqui, parou lá no fundo da terra. Então a gente perdeu bastante... mercado. Mas o que que pode acontecer com a Ergo? Eu, assim, a minha opinião, lembrando, não sou analista, não é recomendação, tá? É meu tempo de mercado, assim, o tempo que eu mexo com isso é o que eu acho, a minha visão, tá, gente? Lembrando, não é nenhuma indicação de compra de moeda, tá? É só a minha visão que pode acontecer. Deixa eu ver o que o pessoal falou aqui. Cara, entrei de bobeira no TikTok e descobri este cara simples e inteligente. Não precisa ter medo, sou caso e gosto de mulher. Ah, não, tá tranquilo, Vone, fica de boa, mano. Tamo junto, cara, valeu mesmo. Eu tento, assim, igual falei pro pessoal, eu tô aqui pra poder passar o meu conhecimento, a minha vivência com isso, porque o que me ajudou pode ajudar muita gente também, tá? Então, assim, conhecimento nunca é demais, gente. A gente tá aqui pra se ajudar, nunca a gente vai saber tudo, né? O conjunto, um ajudando o outro, então o conhecimento fica maior ali. E tamo junto aí pra ajudar. Igual falei, pessoal, eu tô respondendo praticamente todo mundo no Instagram, só que é muita mensagem. Às vezes eu demoro 1, 2 dias por causa que eu tenho assessoria, tem um monte de coisa. Então é muita gente, mas à medida possível eu tô ajudando o pessoal. Então me chama lá no Instagram, Craft Gold 1, me segue lá que eu posto bastante notícia lá, beleza? Mas valeu, Vone, tamo junto, mano. Abração mesmo. Tamo junto, cara. Deixa eu ver aqui, Suco, Vone, haha. Vone, calma, Sucos, miseira. Fica tranquilo, mano. A dificuldade da Ergo subiu, absurda. 6 RX550 estão fazendo menos de 4 dólares, preocupante. Então a gente vai falar sobre a Ergo agora, mas essa dificuldade subindo é uma coisa boa. Isso que me deixou desanimado. Sensual, faz BIOS mod na RX580, é upida. Antes estava 50 em média, agora bate 64 em média. Mas com essa queda eu tô minerando Ergo. Tem umas 16 horas minerando, tô testando. Boa, sensual, você vai... Tá, o Ergo e o Ethereum tá ali, ó, pau a pau, mas a gente vai ver qual é a potência que o Ergo tem no mercado. A gente vai ver isso agora, a projeção que ele pode ter, tá? Suco, mas já tô comprando tudo pra rig, hoje eu vou comprar as placas. E vou pra cima, porque confio na Ergo, se não der, ela tem mais 300 moedas ainda. Então, Suco, esse que é o pensamento, entendeu? Mas Suco, ó, a gente vai ver agora a projeção da Ergo, cara, é absurda, tá? Não, você vai ver o que eu tô falando. Vone, tô andando com um cara jogando moeda lá pra baixo em média 25%, mas aí explode. Gustavo, tô começando agora também. Beleza. Pessoal, vamos lá. Eu li aqui, vamos ver a projeção da Ergo, tá? Hoje, vou dar um zoom aqui pra ficar bom pra vocês verem, tá? Ela tá valendo R$51, certo? Por quê? Deixa eu ver se a minha câmera tá na frente. Não. R$51. A capitalização de mercado dela diminuiu bastante, tá? Subindo absurdamente, tá? Muita gente começou a acreditar na Ergo, começou a comprar. Então o volume, ou a capitalização de mercado dela tava alta, porque tinha muita gente comprando. E a gente minerando, tá? A gente consegue fazer o quê? O fornecimento circulante dela aumentar, tá? E o que acontece? Se a gente vir aqui pegar aqui a calculadora, tá? Pegar essa capitalização de mercado, tá? Que vai ser o quê? 1,663,5. Opa, 546821. A gente pegou o valor da capitalização de mercado e a gente dividir por tanto o fornecimento máximo que ela tem por enquanto. Ó, ela tem um total supply, que é o fornecimento máximo de moedas a ser existente de Ergo, que vai existir no mundo, é 97 milhões. A gente já tem 32 milhões, tá? Tem 35, mas em circulação são 32 milhões só, beleza? O que a gente vai usar aqui é o que está em circulação. O que vai acontecer? Se a gente pegar a capitalização de mercado dela, que diminuiu agora, caiu 18%. Mas se voltar a crescer, por causa que a Ergo tá aumentando a dificuldade. Então, quanto mais difícil fica, mais fica mais vantajoso para o investidor. Porque é algo mais difícil de se ter. beleza? E a Ergo tem um projeto muito bom, eu confio nela. Igual, de novo, pessoal, não é recomendação, tá? É a minha visão de mercado, tá? Eu tô passando o que eu tô vendo, o tempo que eu conheço, assim, mais ou menos, a minha visão, beleza? Vamos lá, a gente vai pegar aqui a capitalização de mercado dela e vai dividir pelo tanto de moeda que existe, que vai ser 32... Opa, eu não coloquei dividir, tá? Dividido por 32.012.428, que é os 51,96 que ela tava agora há pouco, tá? Porque já trocou aqui o valor da capitalização e daqui vai ficar mexendo toda hora. Então, R$ 51,96, 52. Se essa moeda entrar entre os tops 20, vamos ver o que vai acontecer? Porque esse volume aqui de mercado, essa fornecimento aqui, vai demorar para subir, tá? Tem 32 milhões, mas vai demorar muito para chegar a 33 milhões ou 35 milhões, tá? Vai demorar muito. Se, vamos supor aí, em 6 meses, vamos pegar aqui em capitalização de mercado. Se em 6 meses ela chegar aqui, ó, na Dogecoin, a Dogecoin tá em 7º lugar, tá? Como capitalização de... Vamos pegar uma outra moeda, tá? Vamos pegar Litecoin. Litecoin é minerável. Ah, Litecoin não. Aqui, Ethereum Classic, pronto. O Ethereum Classic é minerável, só que muita gente não minera. Mas mesmo assim ele tem uma capitalização de mercado alta, tá? Se a gente pegar essa capitalização de mercado do Ethereum, e se o Ergo chegar perto disso, vamos ver quanto é que vai valer um Ergo? Então vamos lá. Se a gente pega aqui, ó, a capitalização do Ethereum Classic é 39. Deixa eu ver se a minha câmera tá na frente. Não tá, não. Se o Ergo chegar perto do Ethereum Classic, que ninguém confia mais nessa moeda, ninguém minera, tá com valor baixo de mercado, mas a gente vai ver aqui o que acontece. Se ele chegar a 39.679.191.203, se ele chegar perto do Ethereum, vamos ver o que vai acontecer. Vamos supor que ele chega aqui, em 6 meses exista 35 milhões de Ergo, tá? Então, em vez de ser 2 aqui, eu vou aumentar para 35, que vai demorar muito para chegar a 30, muito mesmo, vai demorar muito. Vamos dividir isso por 35 ali, em vez de ser 2, eu vou colocar 35, tá? Então, vai ser 35.012.428, beleza. Um Ergo pode chegar a valer R$ 1.133. Isso se ele chegar próximo do Ethereum Classic, tá? O Ergo, ele tá crescendo muito. Só que, infelizmente, teve essa paulada aí do mercado, mas que levou ele lá para baixo. Mas se a gente vê aqui, tem muita gente ainda comprando. E ele tende a ter mais valor, porque já teve um valor lá no passado. O pessoal voltou a acreditar nisso e tem muita gente lançando... me esqueci agora a sigla lá. Aqueles projetos, sabe, de NFT na rede da Ergo, beleza? Se a Ergo começar a circular bastante e o Ethereum... E fora que o nosso Ethereum vai virar Stalk no final do ano, tá? O Ethereum virando Stalk não vai ter como minerar, só os caras ricos mesmo, só os bilionários vai minerar Ethereum, porque vai ser Stalk. O pessoal vai migrar para qual foi a segunda moeda que tava rendendo mais? Era a Ergo, né? Tava rendendo a Ergo. Deixa eu ver aqui que eu... O suco vai valer reais, tá? Eu fiz o preço ali em reais, tá? Então, a gente pegar aqui, a Ergo estava rendendo mais que o Ethereum, então já ficou na visão de muito minerador. Muita gente já está de olho na Ergo, por causa que o quê? Viu que ela tem uma potência de crescimento, ela tem pode chegar no rendimento muito mais alto. É isso, Jacob, NFT. Tem muita gente de olho nessa moeda, então quando o Ethereum acabar, muita gente vai migrar para cá. E o que eu vou fazer? O que eu vou fazer, tá? Lembrando, não é recomendação, eu vou guardar meus Ergos. Por quê? Se ele chegar na capitalização de mercado do Ethereum, com a quantidade que ele tem em circulação, que vai demorar para atingir a do Ethereum, ele pode chegar a valer R$ 1.133 um ergo. Já pensou se eu deixo guardar 10 ergo aí? Então vale muito a pena. É aqui a minha visão, tá? Eu tô minerando, eu tava com todas as máquinas no Ergo. Aí eu tirei porque o Ethereum tava rendendo muito mais, que teve uma bagunça aí. Aí eu aproveitei esse tempo para pegar meu rendimento mínimo aqui logo na Ethermine, porque a Ethermine vai atualizar, então vai ficar mais, vai ter um monte de taxa, um monte de coisa complicada lá na Ethermine. Eu vou tirar aqui, por isso que eu tô minerando de novo Ethereum, para poder tirar meu saque mínimo daqui, beleza? E vou ficar com uma experiência na Ergo, eu vou guardar bastante. Todos, ó, pode ver que eu tô minerando aqui, ó. Depois que eu tirei o hack lá da minha rig, ela já tá começando a reportar o meu hash rate normal, tá? Foi aquela dica que eu tenho no começo. Então vamos lá, o que eu vou fazer? Eu vou guardar meus Ergos, não vou mais vender. Porque ele pode crescer. Eu sei que vai demorar, tem toda aquela coisa, quanto tempo, não sei o quê. Mas quando o pessoal começar a migrar pro Ergo, que já tá na vista de muita gente, já tá na visão dos mineradores. Porque, gente, a gente no Brasil minera, só que se for comparar com lá fora, o poder de mineração lá de fora é muito maior que o nosso no Brasil, entendeu? Tem muita farms lá, gigante, fazendas mesmo, gigantes, com mais de 10 mil GPU minerando. Então o pessoal já tá de olho nessas moedas aqui. E o Ergo, por um tempo, ficou em primeiro lugar na Miner. Então já ficou no radar de muita gente. E se entrar na Binance, se o Ergo entrar na Binance, gente, isso daqui vai ter uma capitalização de mercado tão alta. Porque ele pode chegar aqui, ó. Tá caindo, né? A capitalização de mercado, 18%. Mas se muito investidor olhar para Ergo e começar a investir, quem tiver Ergo guardada vai se dar muito bem. Pode ser o novo Ethereum, tá? Pode ser. Não sei se vai ser, pode não ser, pode existir uma outra moeda daqui a pouco. Ninguém sabe o futuro. É a minha visão, um pouco de que eu aprendi no mercado de tanto levar surra foi isso. Aprendi perdendo, mas assim, depois de um tempo você começa a pegar as manhas, beleza? Então, essa que é a minha visão para Ergo. Então, quem tá minerando hoje e conseguir guardar para poder fazer esse rendimento para amanhã, pessoal, vai ser uma coisa, porque se a Ergo entrar na Binance, aí, gente, segura ela que vai subir muito, tá? E por mais que as outras moedas caíram bastante, ainda conseguiu se manter no preço. Por exemplo, da ADA Cardano, que eu vou falar agora, tá? Então, essa é a minha visão para Ergo. Deixa eu ver que o pessoal falou que, nossa, subiu bastante mensagem aqui. Mas tô comprando tudo. Vone, todo ano os caras jogam as moedas... beleza. Jacob, spoiler, Ergo tem 98 milhões de moedas e já vendeu 32 milhões. Quando bate 90 milhões, vale muito. Então, Suco, sua visão e sua opinião, sim, é bom reforçar pra galera. É isso aí. Então, Suco, como eu falei, foi em reais aquela projeção que eu fiz, beleza? Jack Top, água. Eu também vou guardar, eu não vendo não. Mas meus Ethereum estão guardados. Meu também, já deixei guardado. Jacob, 70% de mineração é da China. Então, a China lá, ela é muito forte, tá? Eles estão minerando ainda, só que eles estão usando agora como meio de troca e venda, moeda lá, o token chinês lá, tá? Não pode mais usar, eles proibiram os bancos de usar criptomoedas, porque lá, essa cultura já começou há muito tempo já, de ser tudo digital, até lá, né? Mas agora, como o governo quer, né? O governo quer perder... Porque é nosso, o nosso dinheiro não é nosso, é do governo. Então o governo chega para vocês e fala assim, você está minerando o nosso dinheiro, né? Eu quero a minha parte. Como eles não conseguem fazer essa fiscalização com Bitcoin, com essas criptomoedas, eles proibiram os bancos, que os bancos estavam fazendo essa transação. Mas ainda estão minerando lá, não deixaram de minerar, porque lá na China a energia é muito barata, né? E fora que tudo isso daqui vem de lá. Imagina como é o preço para produzir lá, você vende lá. Né? Então a gente lá ainda tá um mercado muito forte, beleza? Então vamos falar um pouquinho agora sobre quem quer minerar e não tem hardware, beleza? Então lembrando, pessoal, de novo, abrir conta na CoinEx, usa o nosso link, Binance, nosso link também. Vamos lá para Binance agora. Deixa eu ver o que o pessoal falou. Diego, tu sabia que a Ergo já entrou na rede Ledger? Não sabia não. Que tem a Binance Smart Chain, ou seja, não vai demorar muito que ela chega na Binance. Então, Suco, se ela entrar na... Nossa, até arrepia. Se ela entrar na Binance, nossa, cara, a gente vai ficar muito bem na fita. Vone, live top demais. Valeu, mano. Tamo junto. Brigadão. Pessoal, agora a dica vai ser o quê? Para quem tem pouco capital e quer começar na mineração de criptomoedas. O que a gente pode fazer? Vai criar conta aqui na Binance. E a Binance é interessante porque ela tem aqui, ó, essas opções, Barn Ear, que é o que? Você vai fazer investimento das suas criptomoedas, vai te rendendo como se fosse uma poupança, só que rende muito mais que a poupança. Vamos abrir aqui para ver. Aqui, ela vai mostrar pra gente, tá vendo, ó, o stake, já tá fazendo o stake já do Ethereum já, 2.0, ele vai render de 4% a 21%. Então, esse negócio aqui do stake vai ser só para quem tem, ó. Você vai ter que colocar mais de meio milhão aí, 300 mil, depende de quantas moedas vai ser o mínimo, tá? Então vamos ver aqui se ele fala, não tem como ver. Deixa eu voltar aqui em finanças. Então quando você abrir a conta na Binance, você pode depositar, tá? Também aqui, vou por reais, você transfere para as outras moedas. Aí você vem aqui, ó. Eu depositei meu dinheiro, não quero minerar com hardware, mas eu tenho uma grana sobrando. Lembrando, não é indicação, nem nada. Você tem uma grana sobrando e quer entrar pro mundo das cripto, tá aqui a sua porta de entrada, tá? Então aqui, ó, tem a poupança, que é a primeira opção, tá? Você pode fazer aqui, ó, deixar salvo. Se você deixar o seu dinheiro em dólar, você vai estar rendendo 5%, 0,79 ao ano em dólar. Render em dólar é muito melhor. Quem tava com criptomoeda aqui em USDT, nessa queda ficou seguro, porque o USDT é difícil, porque ele é o preço do dólar, né? Então ele fica ali, ó. Ele não cai assim. Então quem tava com a grana em dólar, tá, se deu muito bem. Eu, infelizmente, um dia antes disso, eu entrei, depois do tweet da Elon Musk, algumas moedas caíram, eu entrei. Aí depois dessa queda, só que teve uma queda muito maior, eu não tava esperando. Então, agora que voltou, fiquei no 0 a 0. Mas assim, eu vou esperar mais pra frente, né? Mas mesmo assim, eu entrei numa oportunidade boa. Esperei a moeda cair pra poder entrar, não foi tão ruim, não. Então eu tinha dinheiro em dólar, que eu deixei reservado pra essas chances, entendeu? Só que se eu soubesse dessa outra maravilhosa chance de entrar no mercado que teve agora da China, muita gente entrou no mercado. Porque o mercado caiu de madrugada, mas quando abriu o mercado, quando chegou de manhã aqui, que os brasileiros, o pessoal que viu da América aqui começou a comprar, o mercado subiu de novo. Então muita gente aproveitou essa chance pra entrar no mercado. Então aqui a gente tem o stock, deixa eu ver se ele dá alguma informação aqui. Qual é o mínimo para deixar aqui pro stalking? Acho que ele não fala, não. Não tem aqui mostrando qual que é o mínimo. Mas sempre ela mostra qual que é o mínimo, beleza? Vamos lá. Ah, eu quero deixar meu dinheiro em dólar para eu, quando tiver uma chance de comprar alguma moeda, eu compro. O que você vai fazer? Você vai vir aqui em poupança fixa. Ó, tem poupança fixa, você pode colocar o seu dólar aqui. Vai render 6,6% ao ano. Aqui ele te dá essa telinha que ele mostra, ó. Se você quiser deixar 7 dias, quiser deixar 14 dias... Quiser deixar 30 dias, e se deixar 90 dias, rende, ó, 70%. Aí tem um mínimo aqui, né, que a poupança física é 100 dólares, mas tem outra que não precisa, tá? Então, aqui, ó, a poupança flexível é a melhor. Na poupança flexível, a gente tem aqui 59 moedas, para você que já tem moeda e que quiser deixar rendendo. Eu deixo só meus dólares aqui, ó. Na flexível, ele rende 5,79, você vem aqui em transferir, e você deixa aqui por tempo indeterminado. Você vem aqui, coloca máximo. É que eu já tenho já, então não vai mostrar aqui. Quer dizer, eu vendi, não vai mostrar aqui. Você vem aqui, coloca ali em concordo. Deixa eu ver se a minha câmera tá na frente. Não, tá não. Aí você deixa aqui, transferência. O seu dinheiro vai render em dólar. Tranquilo, bonito. Você já vai estar fazendo o rendimento do seu dinheiro. Beleza? Aí tem outras opções aqui. O que você faz? Deixa em dólar. Quando tiver uma oportunidade, você entra, compra. Beleza? O real aqui rende 2,9%. Então não compensa. Melhor deixar em dólar mesmo. Então vamos lá. Tem poupança flexível. Tem Stalking, deixa eu ver se eu consigo entrar aqui em Stalking, na pool, card. Aqui, ó. Vai ter aqui poupança. Vamos ver agora o Stalk bloqueado, tá? Que é o Stalk bloqueado. É o que eu tô fazendo. Eu tive uma oportunidade de entrar em ADA, Cardano. Eu comprei ela e deixei fazendo Stalking, tá? Tá aqui, ó. Então, stalk é o que? Você está minerando moeda, só que você está minerando moeda com a sua moeda. Entendeu? Você é uma mineração, só que sem ter hardware, beleza? Se você fizer stalk de BNB, ele tá dando 34%, mas já tá fora, tá vendo? Que muita gente já entrou, né? Stalk de BNB, imagina, 34% ao ano, meu, todo mundo vai fazer. Eu tô fazendo stalk de ADA, tá? ADA tá aqui, ó, 17% ao mês, 15 dias, 30 dias, 60 dias e 90 dias. 90 dias já encheu, tá vendo? Acabou, ó, já tá vendido. Mas, ó, aqui, ó, com 0,1 ADA, você já consegue fazer stalk de 60 dias. 0,1 ADA é quanto? Vamos ver aqui, ó. Se eu vir aqui na minha carteira, a gente consegue ver, tá? Ah, é. A carteira também mostra pra você, ó. Se tiver aqui, ó, ela tem a minha conta spot, que tem as minhas moedas, que eu não tô fazendo stalk nem nada. E aqui, ó, tá vendo em Euro? Tem R$426 que eu deixei em ADA, tá? Pra minerar. Ó, tá aqui, ó, ADA. Tem 11 na poupança flexível e bloqueado, atividades, deixa eu ver onde tá, aqui, ó, tá aqui em cima, está aqui, ó. Aqui é a poupança, eu deixei, é que eu comprei, abaixou um pouquinho, eu aumentei um pouco mais a minha posição, tá vendo? Se eu colocar aqui, ó, vocês vão ver, ADA na flexível, não é stalk, é na flexível, rende um pouco menos. Eu deixei aqui, ó, 11 ADAs, já tá rendendo esse valor aqui pra mim, ó. Tá vendo que eu já ganhei isso de moeda, 1% ao ano. Isso eu posso pegar a qualquer momento, que é flexível. Eu posso pôr lá, se eu quiser tirar amanhã eu tiro. Eu tô fazendo stalking bloqueado, que é o quê? Eu comprei a moeda quando ela baixou um pouco. E eu deixei ela fazendo stalk para poder minerar outras moedas. E eu vou pegar ela só daqui a algum tempo, beleza? Aí você vem aqui em stalk bloqueado. E vai estar aqui, ó. Em bloqueado você vai ver ADA. Tá vendo? Eu tenho 40 ADAs aqui rendendo 5%. Ó, o tanto que eu já ganhei de moedas em 2 dias. Tá vendo? Em 2 dias ele já fez essa mineração pra mim. Então, pra quem tá querendo minerar e não sabe como... Essa é a chance, você pode comprar moeda e deixar fazendo stalking. E como você sabe, ó, tá aqui, ó, os status, ó. holdando, tá vendo? Tô fazendo hold dela e tá minerando pra mim. Então, daqui a 30 dias vai voltar pra mim esse valor com a minha mineração e eu vou pôr de novo. Eu vou colocando de 30 em 30 dias, porque daqui a 30 dias, se ela tiver num valor bom, quem sabe eu venda, mas eu não quero vender ADA. ADA eu vou deixar por um bom tempo. Eu vou comprar essas ADAs aqui pra esquecer na carteira, sabe? Deixar aí fazendo esse staking aí até. E quando ela tiver, se ela diminuir de novo o preço, eu entro mais com mais posição. Eu vou sempre comprar quando ela baixar, esperando ela subir mais, porque a ADA é um projeto bom também. Então eu tô pensando no quê? No futuro, pra frente. Eu tô com o dinheiro, vou deixar em ADA, ela tá fazendo staking pra mim, eu posso ganhar com a mineração da ADA e com a valorização dela também. Beleza? Lembrando, não é recomendação, gente. Tô falando que é uma opção para quem quer começar a minerar sem o hardware, beleza? O que mais tem em Stalk aqui? Vamos ver. Se a gente vir aqui, a gente pode ver outras moedas que aceitam Stalk, tá? Você vem aqui, ó, na Binance, Finanças. Você põe aqui em Earn, tá? Que é poupança. Aí aqui a gente vai ver quais Stalkings que tem, beleza? Stalk bloqueado. Tem mais de 60 moedas para você fazer Stalk. Clica nela. Aí você pode fazer stalk de BNB, de ADA. Ó, essa moeda aqui também eu queria fazer stalk dela, a Trons. A rede dela, se eu não me engano, faz a transição de USDT, tá? Você pode usar essa rede aqui para transferir o USDT. A mineração dela é em stalking, tá? Quando você transfere o USDT de carteira para outra, ela tem essa rede e a rede do Ethereum. Então eu uso essa rede aqui que é a mais barata, as taxas são mais baixas e você pode fazer mineração dessa moeda, tá? Você compra ela e deixa fazendo aqui mineração por vários dias, 15 dias, ó, por 90 dias é 12%, 15 dias também. Só que 90 dias já acabou, tá? Então você pode pegar o de 15 dias, depois você deixa valendo 4%. O melhor é 90, mas geralmente os de 90 dias o pessoal lota já, tem muita gente com grana, põe e já era. Então você pode fazer da Cake, todas essas moedas aqui, você pode fazer staking delas, que é o quê? Minerar tendo elas na carteira. Então você vai comprar a moeda, ela vai minerar para você, você deixa lá por 30 a 60 dias e deixa minerando. Quanto maior o valor, maior vai ser o rendimento, né? É proporcional. É igual, quanto mais equipamento você tem, mais moeda você ganha. Então é uma maneira de estar fazendo mineração, beleza? Tem mais aqui, ó. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver uma outra. Tem essa Dodô aqui também. O stalk dela é alto, ó, 21%. Tem muita moeda. Vamos ver o que mais tem aqui. Dash, Sushi. Que mais? Tem a Firo também, a Firo. Só que a dela só tem de 30 dias. O mínimo pro stalk é de 100 Firos. Tem aqui o mínimo também do outro lado. Você pode ver quanto você precisa pôr para poder começar. Então tem muitas outras moedas. O melhor de você pegar uma moeda aqui mais reconhecida é que é difícil ela perder o valor. A tendência dela é ganhar valor. Então você tem que verificar isso também. Qual moeda que você vai arriscar. Entendeu? Porque ela pode desvalorizar. Mas se ela valorizar, você vai ganhar com o dinheiro da valorização, com o dinheiro do stalk. Então você vai fazer tipo... É um ganho duplo. Minerando e com a própria moeda se valorizando. Entendeu? Então é uma segunda opção para quem quer minerar e não quer comprar tudo isso. Você pode comprar diretamente a moeda e fazer a mineração. A moeda BNB também está crescendo bastante, vem crescendo bastante. Só que para ela não tem mais, é difícil achar porque muita gente comprou BNB e não sai mais do stalk dela. Por quê? Deixou lá travada porque ela rendeu muito, beleza? Aí tem outras opções aqui também. Deixa eu ver o que mais tem aqui para mostrar para vocês. Você pode depositar, né, pelo cartão. Eles vão liberar o cartão aqui, só que ainda não tá liberado aqui pro Brasil. Tem a pool que você minera, né, diretamente pela Binance, mas aí já para quem usa hardware mesmo. Mas é uma corretora muito boa. E fora que para sacar aqui, taxa zero, né? Então, recomendando a vocês de novo, faça o cadastro na Binance, faça na CoinEx, vale muito a pena, beleza? E para quem quer minerar de uma outra forma, a solução é você fazer o staking. Você pode vir fazer stalk das moedas aqui na Binance, deixa rendendo. Já era, você fica tranquilo ali com as suas moedas, beleza? Acho que era isso que eu ia passar pra vocês. Foi bastante conteúdo, foi muita coisa, né? Não vou prolongar muito, senão vai... Como é que é? É muita informação, fica muito confuso. Cadê meu HiveOS? Deixa eu abrir ele aqui. Acho que eu fechei. Ah, não, tá aqui, ó. Deixa eu ver o que o pessoal falou aqui. Suco falou... a ADA e a Ergo estão lado a lado. Sim, as duas são muito promissoras. Talvez o Bitcoin e o Ethereum não se recupere a mesma coisa. Talvez o Ethereum um pouco, pelo staking, né? Muita gente que se posicionou para fazer staking lá vai querer comprar para levantar o preço do Ethereum. Mas o Bitcoin, eu perdi já as esperanças dele. Não sei. Igual eu falei para vocês, eu não conheço muito, tá, gente? É a minha visão. O Bitcoin, acredito, ó, que já era. Mas tem outras moedas aí, não é só o Bitcoin. entendeu? Tem muito projeto bom que vai ir pra frente assim, não vai deixar de existir não, tá? Ainda mais com o nosso Elon Musk aí, que é quase o dono das moedas, o que ele fala acontece. Se ele falar uma outra moeda aí, vamos falar o exemplo do Elon Musk, tá? Ele falou que não vai querer mais aceitar Bitcoin porque ele produz carro elétrico. A intenção dele é o quê? É não carregar o meio ambiente com poluição, porque a gasolina polui o meio ambiente. Então ele está produzindo carro elétrico, que é por energia e tal. Ele começou a aceitar o Bitcoin, mesmo conhecendo que o cara é muito inteligente. Ele comprou Bitcoin e falou que a Tesla vai aceitar Bitcoin. Quando ela atingiu o pico máximo, imagina quanto Bitcoin ele não comprou. Quando ela atingiu o pico máximo, ele vem com a notícia falando: a Tesla não aceita mais pagamento em Bitcoin pelo fato de usar energia para mineração e isso degrada o meio ambiente. E do nada, milhões de Bitcoin é vendido, entendeu? E mesmo ele fazendo isso, carro elétrico, ele sabe, ele é um cara que entende, ele é muito inteligente. Ele sabe que o Bitcoin era minerado e sabe que Bitcoin gasta energia, mesmo assim for que aceitar. Para depois ele voltar atrás, beleza. Então qual que é a intenção dele depois? Ele vai promover alguma moeda que seja staking, que ela minere minere por sem precisar de placa. Pode ser o Ethereum? Ele tá esperando o Ethereum virar 2.0 e falar que vai aceitar Ethereum? Pode. Pode ser alguma outra ADA? Pode ser. Ele tá falando muito da Dogecoin, que é a moeda meme, ele deve ter milhões, deve ter muita Dogecoin na carteira, ele tá querendo se livrar delas, só que é vender a um preço que ele vai ter um lucro absurdo, né? Então a gente não sabe o que vai acontecer. Se do nada ele chega e fala assim, a Tesla aceita ADA Cardano por ser uma moeda em staking que faz mineração sem precisar de hardware, então a gente vai aceitar como pagamento. Meu, o preço dela todo mundo vai comprar. O preço dela vai subir um absurdo. Então assim, o mercado é imprevisível, tá? Tudo pode acontecer. Por isso que é bom você estar bem diversificado e ter várias opções. Aqui, para vocês, eu tô trazendo duas opções de mineração, que é com hardware e com staking, beleza? Thiago... Mano, estou minerando com duas RX560. Achei fraco os hashes. Em torno de 45 nas duas. Eu estou minerando no Windows pelo aplicativo Nano Miner, Nanopool Ergo. Ô, Thiago, beleza? As duas, se você colocar no HiveOS, acredito que melhora um pouco a mineração. Aí você vai ganhar uns hashes a mais, beleza? Gama. Um PC Gamer com placa de vídeo RX 960 com a Giga minerando pela NiceHash. Quanto dá pra fazer por dia? Fala, Gama, beleza? Então, pela NiceHash, com a 560, talvez você faça muito pouco. Eu não sei qual é o hash rate dela, mas se você baixar direto o minerador, igual o Thiago fez, e minerar a Ergo, pode ser que você renda muito mais. Se eu não me engano, a NiceHash não tem esse algoritmo lá, tá? Ela só tem o algoritmo do HeavenCoin, você tá forçando sua placa demais. Suco, a RX560 faz 25 sem Biosmod, se for Eupida. Tu tá fazendo muito pouco mesmo, tem que ver isso aí. Então, Suco, eu falei pra ele, tenta no HiveOS que vai ficar mais top. Uma verdade tem que ser dita, não devemos ter medo de fazer as coisas para mudar nossas vidas. E parabéns por sua iniciativa em ajudar as pessoas. Isso aí, Ivone. Isso que você falou é muito real, gente. Como você quer ser diferente se você faz a mesma coisa? Se você quer ter uma vida diferente, você vai ter que ser diferente, vai ter que se arriscar. Os caras aí que se deram bem na vida, Elon Musk, o cara lá do Facebook, me esqueci o nome dele agora. Putz, fugiu o nome. Os caras arriscaram, quem não arrisca não tenta, entendeu? A única maneira de você conseguir fazer algo é você tentando. E teve uma palestra que eu vi muito interessante. Uma analista falou assim: muita gente pensa que só tem chance fora do Brasil, mas só que tá enganado. Você vai ter mais chance num país que tá na merda, porque o Brasil tá na merda, a nossa economia tá ruim, tá tudo ruim. É o lugar que vai ter mais oportunidade de crescimento. Se você for lá pra fora, tem muita gente que já se deu bem. Estados Unidos, se você for lá, muita gente é dona do próprio negócio. Como é que você vai competir com alguém que já tá lá faz tempo? Lógico, você vai ter mais oportunidade de trabalho, mas pro seu autodesenvolvimento, onde você cria mais oportunidade é o lugar que mais precisa. O Brasil está precisando de muita inovação, muita coisa. Então é o país que tem mais chance de crescimento, de você se dar bem aqui, porque você vai ter como você explorar muito mercado, você tem como crescer bastante, muita área. O Brasil precisa de novidade, de investimento, e quem precisa fazer isso é a gente, porque o governo não vai fazer pela gente. Então assim, é sempre bom diversificar, e quanto mais conhecimento você adquirir, é melhor. Eu vejo muita palestra, eu vejo muito seminário. Nossa, tudo que eu posso participar, eu participo, porque conhecimento nunca é demais, beleza? Por mais que não seja a minha área, não seja o que eu vou fazer, mas pode ser que uma palavra, uma frase mude meu pensamento em alguma coisa e me ajude a melhorar em algo. Então, sempre, pessoal, conhecimento é sempre válido, beleza? Deixa eu ver aqui, Suco Diego, eu vi um vídeo, um cara falando, essa RX560 Biostar da Terabyte é uma 560D ou pior, que uma 560D e que eles estão vendendo como uma RX560 normal. Será que procede? Confere com a sua... confere a sua depois. Eu vou conferir sim. Vou abrir ela porque ela não veio com lacre. Eu vou abrir aqui para ver o chip dela e enviar essa informação. Se for mesmo, depois eu vou dar um jeito de... Se for verdade mesmo, eu vou ver se eu consigo devolver ela. Mas talvez eu não devolva não, porque ela faz 25, para mim tá bom. Mas assim, pode ser que tá acontecendo isso mesmo. Achei muito estranho, cara, porque ela de primeira não reconheceu. Eu tive que baixar... Complicou pra mim reconhecer ela. Eu tive que baixar dois drivers, ela não reconheceu da RX560. Eu tive que baixar esse programa aqui, ó. Ah, falando que não sei por esse programa. Esse programa aqui, eu baixei o Driver Booster pra poder achar o drive dela, porque não tava achando de jeito nenhum com o driver da própria AMD. Pode ser sim verdade essa notícia aí. Tomar cuidado, pessoal. Acho que ele não vai abrir agora não, ele vai demorar pra abrir. Na hora que abrir, eu mostro pra vocês. Tirando um mito esse cara. Que é isso, mano. Tamo junto. Compartilhar conhecimento é o melhor presente de todos. Eu também, eu sou dessa opinião, cara. Conhecimento, quanto mais você conseguir compartilhar, e é aquela... E vira uma rede, que nem eu tenho lá o Instagram, muita gente me chama, então meio que vira uma rede ali, todo mundo junto. Meu, conhecimento ali, o conhecimento mútuo é muito mais forte do que o de uma pessoa só. Então, aquela rede que eu tenho ali do Instagram, conversando com uma pessoa com outra, a gente vai adquirindo conhecimento ali, porque é uma vida, é uma história. Cada história é diferente, cada história é um aprendizado. Então, vale muito. Eu tive que baixar esse aplicativo aqui, o Suco, para poder achar o driver dela, que não tava achando e não reconheceu no Windows. Quando ela veio, no dia que ela chegou, já tava mandando de volta. Suco, tentativa e erro tem que se arriscar. É isso? Quem não arrisca... Não... Como é que você quer... ter uma vida diferente se você faz tudo igual? Não tem como, né? Se você quer ter uma vida diferente, você vai ter que fazer coisa diferente. Não tem como você ter uma vida assim, de um jeito, se você tá vivendo todo dia igual. Você tem que todo dia buscar algo mais, entendeu? Por mais que seja cada dia você avançar ali um pouquinho na sua trajetória, mas você já tá avançando. É melhor do que regredir. Falou tudo, conhecimento é tudo mesmo. Medellín, tamo junto. Mundo Redes, boa tarde, tudo bem? Opa, e aí, como é que tá? Então, pessoal, acho que essa live foi top, hein? A gente falou sobre mineração com hardware, sobre mineração staking, beleza? Eu passei pra vocês. Obrigado, pessoal que tá na live aí, todo mundo deixou o like. Pessoal, compartilha com algum amigo esse vídeo, pessoal que quer começar a entrar, compartilha nos grupos, porque essa informação hoje sobre as fontes é muito importante, que muita gente tem essa dúvida. E eu acredito que consegui esclarecer um pouquinho para vocês como é que funciona a fonte, divisão disso tudo, dos cabos. É uma maneira de você se sentir mais seguro de poder estar fazendo sua instalação, tá? Porque você fica meio com medo assim, porque você vê, você pode queimar o seu equipamento, que custou uma grana. Agora você tendo uma maneira de você conseguir ver isso, você fica mais seguro, entendeu? E por esse vídeo eu acredito ter ajudado bastante gente. Isso serve para outras placas. Um exemplo que eu vou dar para vocês aqui, ó. A minha RX 580 e a 570, as duas estão consumindo aqui, ó, mais ou menos 230 watts. A gente viu que essa rede aqui, ó, a gente viu que esse cabo aqui aguenta 288. Então, em um PCI Express, eu tô alimentando duas placas de 8 GB, tá? Por quê? Porque eu vi a configuração lá, é 288 watts. São 3 linhas, 12 volts. Então, eu sei que aguenta, porque cada linha vai passar 9 amperes e são 18 amperes aqui. Beleza? Então, eu consigo ligar duas placas aqui tranquilamente, sem ter medo de minha rig ficar esquentando, queimar o adaptador e tudo. Então, assim, esse vídeo foi mais para trazer essa tranquilidade de vocês conseguirem ligar a sua rig, beleza? Não façam a minha gambiarra que eu fiz, de novo, lembrando, eu fiz conscientemente, tá? Mas não recomendo fazer. Eu fiz isso, funcionou, não esquentou nem nada, eu fico acompanhando sempre. Eu já fiz isso porque já... macaco velho de elétrica, então... Deixa eu ver aqui o Suco. Se eu ficar vendo vídeos motivacionais agora, eu vou querer comprar 12 placas RX. Aí eu compro ou fico com 6 mesmo? Isso, cara, ferrou, hein, mano. Já pensou, você vai comprar 12 aí? Não, fica com a 6, cara. Faz o teste aí, depois você pega mais. Mundo Redes. Fiz BIOSMOD numa Fox RX 550 4GB, porém trava todo o PC. Você tá fazendo pelo Windows, né? Mas ela reconheceu, você fez o patching, que quando você faz pelo Windows, você tem que ativar o patch para o Windows reconhecer, senão ele vai travar mesmo. Você tem que vir aqui, deixa eu ver se eu tenho esse arquivo. Se eu tiver, depois eu disponibilizo. Me chama no Instagram que eu te mando. Vou ver aqui, acho que tá aqui, ó, no meu arquivo. BIOS placa, BIOS mod, Não. Aqui, ó. Se você baixou, se você fez pelo Windows, você ativou, você fez esse aplicativo aqui, ó, o ATIC MedDeg Patcher. Você tem que fazer isso para dar um patcher na sua placa, ele tirar os bugs, tá? Porque senão ele vai ficar bugando mesmo. Pode até não iniciar o Windows por causa disso daqui. Você faz esse patch e resolve tudo. Se você não tiver, me chama no Instagram que eu te mando esse patch aqui. Aí você, se você não fez, se você fez, aí pode ser que a BIOS mod deu errado, beleza? Mundo Redes. Adilson Rafael, sobre o HiveOS, tem como deletar a farm criada? Adilson, tem como sim. Pra você criar, pra você deletar a farm, eu vou criar uma aqui e vou mostrar pra vocês, ó. Vamos lá, eu venho aqui, ó, em adicionar farm, tá? Add worker. Aí vou colocar aqui, ó, live. Aí beleza, eu criei, né? Ela vem pra essa tela aqui. Aí eu quero tirar ela. Como é que eu faço? Você vem aqui, ó, clica na farm que você quer excluir, entra nela. Aí você vem aqui, ó, tem uma setinha aqui, remove. Você tira, ó, coloca yes. E pronto, excluiu sua farm, beleza? Você vai lá, você abre a sua farm e clica aqui nessa setinha aqui, ó, remove, tá vendo? Você tira ela e já era. Vone, não foi uma live, foi uma consultoria, parabéns. Que é isso, Vone, tamo junto, mano, valeu. Tirando. Só lembrando, o pessoal que faz consultoria, eu falo assim, a gente fica junto um tempo, converso bastante, eu passo, assim, praticamente bastante informação, praticamente essa live aqui foi resumida, tá? Mas na consultoria a gente tem um acompanhamento por mais dias, a gente faz overclock, faz tudo, então tem mais coisa e tudo isso influencia na sua mineração, beleza? Mas é mais ou menos assim. Tirano, estou um pouco preocupado com as quedas das moedas. Meu lucro caiu pela metade. Aí sim, Tirano, aconteceu bastante porque muita gente saiu do mercado, tá? Com a notícia, mas saiu, muita gente saiu mesmo assim, em 2 dias ainda o mercado se manteve, tá? Deixa eu ver aqui, o que que tá em alta aqui hoje, vamos ver, em 24 horas. Ó, tem muita coisa voltando a subir, tá vendo? Então o mercado ainda conseguiu se manter, ó. Não é de todo ruim não, logo logo aí vai voltar ao normal. Vamos acreditar assim na mineração e nas cripto, que tem bastante investidor, né, nesse ramo aí. Então logo logo ele volta a subir. Porque muita gente aproveitou essa baixa para entrar no mercado, compraram muita moeda, a ADA mesmo. A ADA chegou, vamos pegar o preço da ADA aqui, ó. Foi quando eu entrei. A ADA tava valendo R$13. Eu queria entrar na ADA. Falei, não, vou esperar chegar a uns 7, 9, eu pego, né? Aí quando ela chegou a acho que foi 9, eu entrei nela um pouco. Quando ela chegou a 7, eu entrei de novo. Mas se a gente pegar aqui, ó, a ADA, por exemplo, em 7 dias. Ó, ela tava aqui valendo $2, caiu tudo, tá vendo? Ó, já começou a subir de novo. Só que tá meio fraca ainda por causa daquilo. Muita gente saiu do mercado, então foi uma pancada de um dia, assim... Uma pancada feia, mas ela voltou a se recuperar. Ela chegou a valer 6 conto. Então ela já tá subindo já. O máximo dela foi R$13, se eu não me engano. Então ela tá ali no meu termo, entendeu? O bom disso que é o que? A gente fica mais seguro. Logo logo ela volta a subir de novo aí, em 24 horas. Ela chegou a bater R$10, voltou um pouquinho. Porque tem muita gente fazendo os trades. Porque esse mercado tem muito trade. Muita gente que compra hoje e vende amanhã. Compra hoje e vende amanhã. E tem gente que quer ficar com ela um bom tempo. Porque, ó... Ela ainda pode ser minerado 45 bilhões de ADA. Só tem 31. Tem 9 bilhões ainda para ser minerado. Entendeu? Então a gente vai poder minerar bastante. E se a capitalização dela de mercado crescer, então o preço dela vai subir, entendeu? E quando ela parar de minerar aqui, o bom é que quando a moeda chega no limite, o que acontece? A única coisa que vai poder crescer é a capitalização de mercado. Então se a gente não tem mais produção de moeda e a capitalização de mercado crescendo, ela vai ganhar valor muito mais rápido do que quando ela está sendo minerada. Porque ela tá, quando você está minerando, ela está subindo o valor aos poucos e está subindo a quantidade de moeda. Aí o preço fica praticamente o mesmo. Quando você atingir o máximo e ela sobe, só a capitalização, o preço da moeda sobe muito, porque não tem como produzir mais. Então a gente pode esperar aí que logo logo o mercado volta ao normal. Foi só uma semana aí. Daqui a um mês, 2 meses aí, tá bem tranquilo. Mas o rendimento da mineração caiu bastante. Ó, a minha rig de Ethereum tá fazendo $394. Vamos ver quanto é que dá isso. Ela chegou a fazer $1.000. Ela chegou a fazer 1.000. Caiu praticamente aí 60%. Ó, 394 tá 2.100. Ela chegou a fazer 5.000, essa minha rig, 5.000. Então, agora por 2.100, tá bom. Por quê? Pensa comigo. Ela tá fazendo 2.100, com Ethereum valendo quanto? Vamos abrir o market cap. Market. Opa, market. Market cap aqui. Vamos lá. Vou colocar aqui Ethereum. Ó, ela tá fazendo 2.100 com o Ethereum a 13 mil. Se o Ethereum voltar de novo a subir o valor dele para 23 mil, igual ele já chegou, o preço praticamente vai subir bastante. De 2.100 eu vou começar a fazer aí 3 mil, 3 mil e pouco. Então para mim tá bom a mineração, porque o Ethereum caiu, a dificuldade subiu, mas o lucro se manteve ali em 2.100. Tá bom, tá aceitável, porque as minhas máquinas praticamente estão quitadas. Só tô quitando a última máquina. Então pra mim não tá ruim, entendeu? Pra quem tá começando agora, já é um pouco mais complicado. Você tem que analisar um pouco mais. Aí vem a opção do quê? Você fazer staking de moeda na Binance. Tem como, se você quer entrar no mundo de criptomoedas, quer aprender a investir, você pode começar com um staking de moeda. Porque você vai comprar ela agora, ela vai se valorizar e você vai ganhar mais moeda, entendeu? Então vai virar uma bola de neve. Você vai comprando, ela vai se juntando. É igual mercado financeiro, ações, beleza? Mas logo, logo o mercado se recupera aí desse baque que teve aí, que foi de deixar aí muita gente de cabelo branco. Deixa eu ver aqui que o pessoal falou. Mundo Reis, trava na sequência do patch. E trava também no HiveOS. Então, Mundo, você vai ter que voltar pra sua BIOS original, cara. Talvez tenha travado mesmo aí. Deu algum problema na BIOS e refaça o BIOS mod. Se ela tá ligando, alguma coisa deu errada no BIOS mod, beleza? Pedro Henrique, lucro de todo mundo caiu, só esperar que sobe de novo. Sim, logo logo tá subindo aí. Tirando, espera. Estava louco de feliz com o meu lucro mensal. Eu também tava, hein, Tirana. Quando eu puxei ali, fiz até um vídeo, 5K fazendo por mês, falei, nossa, tá tranquilo. Né, mais um mês aí já era, tá tudo kit, as zigs. Mas ainda tá bom ainda, caiu um pouco, mas vai voltar a subir. E se a gente vir aqui, as minhas outras duas zigs estão fazendo... Aqui, ó, 180 MHS. Aí, pessoal, depois que eu tirei o hack da minha rig, ó, o meu MHS já tá subindo bastante, tá vendo, ó? Porque ainda não deu os 24 horas, mas, ó, em 6 horas já tá batendo 180, que é o que eu tô reportando. Então, pessoal, verifiquem as suas rigs aí, hein? As minhas 5 RX550, ó, aí já fica pro pessoal que quer começar, ó, 5 RX550 tá rendendo $154 por mês, com a cotação do Ergo hoje, tá? Se o Ergo subir, aí beleza, 154, é aqui, ó. Então mais 823, caiu bastante. Essa rig aqui, essa 5, tava fazendo mais ou menos aí 1.700, caiu bastante mesmo. Vamos ver aqui a Ergo, porque também, por que caiu o rendimento? Porque a Ergo perdeu valor e a dificuldade subiu muito. Porque a dificuldade da Ergo tá um absurdo. Eu tava fazendo um Ergo por dia. Agora eu faço meio Ergo por dia. Caiu pela metade. Então, isso que complicou. Eu tô fazendo 15 Ergo por mês. Vamos ver aqui. 15 Ergos por mês. Tá vendo? Se a gente colocar aqui, ó. 800. Aquele valor que eu falei. Deixa eu ver se tá na frente. Não. Agora, se o Ergo voltar a subir aí pros R$90. Então, 15 vezes 90. Vamos pegar a calculadora aí. Foi o preço que ele chegou a bater quase R$100, mas se eu fizer 15 vezes 90, dá 1.300, tá vendo? Então logo logo o Ergo volta a subir. Ele subiu aí, ele tava no alto muito, já tava na alta boa. Em 2, 3 dias ele subiu muito, porque ele não vai voltar a subir, né? Só esperar um pouco aí, acalmar essas notícias aí e ver o que vai acontecer depois. Mas ó, ele ainda tá nesse range aqui, ó. Tá vendo? Ele subiu muito aqui, ó, foram 4 dias de subida. Desceu bastante com a notícia. A notícia do Elon Musk não afetou o Ergo. O que afetou foi a China. Muita gente saiu. Então, ó, caiu o preço. Mas mesmo assim, ele caiu esse absurdo. Chegou aqui a $5 de novo, já voltou a subir. Ele chegou a bater ontem $14.9, tá? Hoje ele tá em $9, mas já chegou a bater ontem quase $15. Falta 5 para ele chegar na... $5 já chegava aqui na outra máxima. Então, logo, logo ele se recupera aí. Fica tranquilo que o nosso rendimento vai voltar ao normal. Assim eu espero, tá, gente? É uma crença minha. Deixa eu ver aqui. Mundo, consegui reverter o firmware com o HiveOS. Top, mano. Ah, que bom que você conseguiu reverter o mundo. Aí você fica mais tranquilo. Tenta fazer de novo. Se não der certo, aí você deixa quieto. Suco, consegue indicar uma fonte agora para 3 placas RX 550? Meu primo vai montar uma essa semana. Ele achou a 550 da Gigabyte, mas tá R$380. Hã? Ah, tá, a fonte. Ele achou, cara. Não, essa fonte aí da Gigabyte aí é boa, vale a pena. 380 tá num preço bom. Você vai conseguir comprar uma KickAss com esse valor, se eu não me engano, é igual a minha que eu uso, de 680 Plus. Ou vai comprar uma Corsair 450, se eu não me engano a Corsair tá R$400. Mas se ele achar uma Gigabyte por 550 watts por R$380, tá bom, fala pra ele pegar sim. Tirando, já estava pronto para financiar um Uno com escada e adesivo da Sky. Nossa, mano. Você já ia comprar um Uno, você ia voar na pista, hein, mano. Esses Uno aí é turbinado de fábrica. Quando tem escadinha, esquece, tem nitro. Adilson Rafael, ok. Pedro, suco, essa fonte aí é boa para iniciar, depois consegue até colocar mais umas placas. Então, é isso mesmo, Pedro. É boa sim, fala pra ele pegar, o preço tá bom. Suco, a Nanopool tá com um problema, tô sabendo algo. Tá sabendo de algo? Vi algumas pessoas falando que tá batendo 0 MHS lá. Ô, Suco, a Nanopool não, eu saí dela porque eu tirei a minha rig principal, tá vendo, ó? Eu tirei a principal, deixei no Ethereum pra poder sacar tirar meu saque mínimo logo da Ethermine, que eu quero tirar meu saque daqui, que a Ethermine vai atualizar dia 1º do 6. Então vai mudar muita coisa aqui. Eu tirei minha rig principal, eu tava com 3 rigs no Ergo, na Nanopool. Eu tirei e coloquei no Ethereum uma, e as outras eu deixei na Hero Mines porque o pagamento lá mínimo é 1, tá? A Nanopool eu tava usando, tava normal. Vou até abrir ela aqui, ó. Eu tô com valor lá pra receber aqui. Logo, logo eu vou voltar pra minerar lá, pra retirar, ó. Eu tenho 1.4 Ergos lá guardado. Eu parei de minerar, tá vendo? Mas tava reportando normal, não tava dando 0 MHS não. Beleza? Ele tava reportando bem aqui, ó. O meu hash rate tava em 400 e pouco. Aí depois eu tirei uma máquina, ficou 200 e poucos. Aí eu tirei essa máquina, coloquei na Hero Mines porque ela paga um ergo e fica mais fácil. Pelo menos o tempo que eu tava usando, não. Até dia... Deixa eu ver aqui... Até dia 20, até ontem. Ontem de manhã. Tava normal, beleza? Pelo menos eu não tô sabendo de nada, Suco. Pode ser que tenha acontecido hoje, eu não sei não. Adilson, quanto tempo de mentoria? Ô Adilson, até o primeiro pagamento, beleza? Pedro, falei pra ele, porque tem um vídeo no YouTube, o cara tem essa, ele alimenta 7 placas dessa, mas ele achou exagero, o cara... E cara pra 3 placas só. Então, Suco, não é exagero não, cara. Se você for pensar, se você pegar uma mais em conta, porque aquelas... White, que é aquelas fontes básicas, é 200 conto, não compensa. Porque é white, né? Não tem uma eficiência tão boa. Se você for pegar de 450 para cima, watts, 80 plus, vai estar de R$300 para cima. Você não vai achar com preço mais em conta não, a não ser que seja usada. Mas a uma 550 por 380, vai para ele que tá um preço bom. Tá bom, pode pegar. Adilson, mostra a rig que faz 5K. Quais placas você usa? Ô Adilson, não faz mais. Ela tava fazendo, mas com a queda que tem, ela tá fazendo 2.100 agora. Voltou a fazer o que ela fazia antes. Essa daqui, ó. Uma 2060, uma 3060 Ti, uma 580 de 8GB e uma 570 de 8GB, beleza? Essa rig aqui, ó. Aí eu tenho 3 rigs, tenho essa e tenho mais. Essa daqui tem duas RX550 da XFX. Eu tirei a 560 para poder gravar o vídeo aqui para vocês hoje. E tem essa outra aqui, que tem 4 RX550 da PowerColor, beleza? Também tá minerando. Mundo Rei de Suco, aonde seu primo conseguiu as RX550 por esse valor? Não são as RX por esse valor, sim a fonte. É isso aí, Pedro. Esse valor é um investimento. Suco, não é a placa, é a fonte, é isso aí. Então, pessoal... Lembrando, não tem conta na CoinEx, usa o nosso link aí que vai estar fortalecendo demais. E se eu descobrir como é que faz para mandar mensagem na lista de amigos, vou chamar um por um lá, beleza? Eu tô aprendendo ainda, tô descobrindo isso agora, não sabia que tinha. O pessoal que se entrou pelo link lá, depois que eu fui achar lá, eu vi. Falei, nossa, se tiver como ter a lista de amigos, chamar assim, o pessoal vai chamar um por um, beleza? Conta na Binance, pra quê? Fazer saques em reais, fazer stalk de moeda, fazer poupança. Você quer render seu dinheiro em dólar? Você pode vir aqui na Binance... Em finanças, poupança, você vai conseguir fazer a poupança flexível, tá? A poupança flexível, como é que funciona? Você pode salcar a qualquer momento, tá? Ó, tem a poupança fixa, que ela fica travada os dias, e a poupança flexível. A fixa vai render um pouco mais? Vai, porque vai estar garantido lá os 90 dias. A flexível tá aqui, ó. USDT, poupança flexível. Você vai conseguir deixar ela rendendo em dólares. Imagina se o dinheiro render em dólares, 5% ao ano. Top. Então, para quem quer... deixar o dinheiro rendendo em dólar, você pode vir aqui, quer fazer staking, vai na Binance, vem aqui ó, staking bloqueado, ver mais, você vai conseguir aqui fazer staking de várias moedas, tá vendo? Tá aqui ó, eu faço staking de ADA, tá? Vamos ver lá como é que funciona. Eu venho na minha carteira, aqui na minha carteira, eu venho aqui, ó, tá na conta principal, deixa eu colocar visão geral, tá? A visão geral vai mostrar o que? Todas as contas que tem na Binance, que é a conta spot, a poupança, a pool que tem, são várias contas diferentes, tem a margem, que é pra você fazer outras coisas de trade e tal, futuros. Então a gente vem aqui na minha conta, na visão geral, eu vou vir aqui, ó, em poupança. Em poupança eu posso acessar o meu staking da ADA que eu tô fazendo, tá? Eu tenho aqui, ó, poupança e staking bloqueado. Eu venho em staking bloqueado. Aí tem aqui flexível e bloqueado embaixo. Eu ponho um bloqueado de novo. Aí aqui eu tenho 40 ADAs Cardanos, beleza? Fazendo staking. Ela vai ficar presa aqui 30 dias. Em 2 dias eu já minerei essa quantidade de moeda, tá? É pouco, porque eu tenho pouca moeda. Se eu tivesse mais moeda, o staking ia ser muito maior, tá? Então tá aqui, ó, em 2 dias eu fiz 0.01, beleza? De staking. Então pra quem quer aprender, quer começar a fazer mineração e não quer comprar equipamento, investe em criptomoeda. Lembrando, não é recomendação da ADA, tá? Tem várias outras moedas pra você fazer staking. Aqui tem um monte, se você clicar aqui em staking, vai ter uma lista de quantas... 60, mais 60 moedas, tá? Tudo isso daqui você pode fazer staking, tá? Você compra, deixa na sua carteira, ela vai ficar rendendo, beleza? Rendendo não, vai ficar minerando pra você, tá? Que rendimento é na poupança. Aqui você tá fazendo staking, ela tá minerando criptomoeda. Lembrando que essa moeda aqui, essa Trox aqui, não sei como é que fala, ela, a rede dela é usada pra fazer a transação do USDT, tá? Ela usa essa rede, beleza? E fora os outros projetos que tá nessa rede e a ADA também. Então, eu tô fazendo por enquanto staking de ADA, Cardano, tá? Não é recomendação, só tô falando que eu tô fazendo, mas tem muitas outras. Pra quem quer começar a minerar e não quer comprar hardware, compra moeda e deixa minerando pra você, beleza? Deixa eu ver aqui o que o pessoal falou. Mundo redes, né? Suco, o Diego sabe mudar o pagamento da Nanopool? Eu aprendi ontem. Se aprendeu, Suco, me manda o áudio explicando lá que eu não mudei ainda. Se você mandar o áudio pra mim, eu vou trocar aqui pra pegar aquela 1.4 que já tá lá. Mas se você conseguiu, manda um áudio no Instagram me ensinando, beleza? Fala como é que você fez, deu certo lá e eu vou trocar pra mim também. Pedro Henrique, Craft, tô com uma dúvida, tô com uma RX550 na Ergo e mais 3 chegando pra mim. Aí sim, Pedro, top, vai ficar 4 RX na Ergo, eu também já tenho 4, eu tenho 6 RX550 na Ergo, tá? Mas vai ficar top, é isso aí, mano. Fora isso, tô com 3.3070 no Ethereum. Nossa, aí é só alegria. Mas essa queda agora dá um desespero. Sei que 88 MHz tá estimado 15 dólares na Ethermine. Cara, dá um desespero mesmo. O meu tá, deixa eu ver, quantos dólares? Meu dá 12 dólares. Mas não, vai minerando Ethereum e segura ele um pouco. Assim, quer dizer, não sei, né? Você que sabe, né? Eu tô segurando meu Ethereum para vender depois. Pode ser que ele suba um pouco mais. Mas ele vai brigar bastante naquela faixa ali de 13 mil. Vai brigar muito ainda. Beleza? Mas assim, eu tô guardando o meu Ethereum. Mas realmente o rendimento caiu. Mas mesmo assim ainda tá rendendo, né? Dá pra fazer um lucrinho aí. Querendo ou não, 15 dólares por mês, por dia. Já alguma coisa no final do mês, Pedro. Mas isso aí, mano. Continua minerando. E logo, logo aí, quando o Ethereum virar... Quando virar staking, a gente vai migrar aí. Provavelmente eu migre minhas máquinas tudo para Ergo. Já fiz o teste lá. Já minerei Ergo com essa máquina aqui, ó, de Ethereum. Eu já minerei Ergo com ela. Fez um rendimento bom, tá? Fez 380 MHz na Ergo. Esse conjunto aqui. Então, quando precisar minerar Ergo mesmo, eu vou entrar com todas as minhas rigs. Aí vai ficar top. Deixa eu beber uma água aqui. Thiago Ribas. Na Nanopool você pode mudar o mínimo para receber. Vai em settings, tem a opção de mudar o mínimo para resgate. Coloque para um Ergo. Então, Thiago, eu coloquei lá na Nanopool, mas ela fica pedindo um e-mail chato lá que eu não consigo configurar. O pessoal me falou, mas acabei nem mexendo muito. Mas se vir aqui em settings mesmo, ele mostra. Mas esse e-mail aqui é muito chato, eu não sei qual que é, não consigo. O Suco falou que conseguiu, ele vai me chamar no Instagram, depois ele vai me ensinar e eu passo pra vocês no vídeo. Aí eu faço um vídeo lá que como trocar o pagamento mínimo fica mais fácil, beleza? Porque aí eu já troco e pego esse 1.4 que tá aqui, congelado, beleza? Então, Suco, me chama lá pra eu tirar esse valor aqui, aí eu já mostro no vídeo pro pessoal, beleza? Deixa eu ver aqui... O que o pessoal falou... Pedro Henrique. Garimpei placas usadas, achei no preço alto, mas paguei em média 850 por cada. Ó, aí sim, Pedro, pegou um preço bom, mano. Nice Gamer. Pedro, RX550 dá quanto ao mês? Nice. Ó, as RX550, 4, aqui ó, 4 não, são 6 RX550 na Ergo, porque a dificuldade aumentou muito. Depois eu vou fazer o teste na Turtle para ver se tá rendendo igual, porque eu acredito que a TurtleCoin não subiu tanta dificuldade. Ó, mas 6 RX550 na Ergo tá fazendo 154 dólares mês, tá? 154 dólares mês vai dar 823 reais com a Ergo com a cotação de hoje. Se voltar a subir, sobe para uns 1.300 por aí, beleza? Mas eu vou fazer o teste na Turtle porque eu acho que a Turtle não subiu tanta dificuldade, vamos ver. Ah, a Hero Mines também é a pool que tem a TurtleCoin, tá? É, eu tenho um vídeo aí ensinando como criar carteira da Turtle e como receber, beleza? Deixa eu ver aqui, cadê? A dificuldade se manteve ainda da Turtle, não tá tão... A dificuldade da Turtle tá bem... Cara, tá muito fácil minerar a TurtleCoin. Ó, eu sei que as minhas placas faziam 33 MHS. Colocando mais duas, vamos colocar aí 18. 33 mais 18, vamos ver. Então, 33 mais 18, 51 kilohashes na TurtleCoin. 51 vai dar 75 dólares. Então, a Ergo ainda tá rendendo mais. Para 6 RX550, a Ergo tá rendendo mais ainda. Eu minerei Turtle, tá aqui ainda, alguns pagamentos que eu tive, tá vendo? Eu peguei 39 mil Turtle Coins, um teste que eu fiz foi do dia 16 ao dia 22. Tá, eu recebi Turtle por aqui, ó, beleza? Mas se eu colocar minhas placas agora para minerar Turtle, eu vou ganhar 75 dólares no mês. A Ergo tá rendendo mais, então eu vou ficar na Ergo ainda. Deixa eu ver aqui. Pedro Henrique pagou um bom preço. É. Suco, vou te mandar. Aí tu faz um vídeo pra ajudar a galera. Pô, manda sim, Suco, eu vou gravar esse vídeo sim. Em média, uns 140 reais por mês. Aqui descontando energia. Pedro Henrique, eu vou segurar. Não tô querendo vender não, é só pra guardar. É, eu também então, eu tô minerando agora a Ergo pra guardar. E só vou usar o Ethereum mesmo. Thiago, coloca seu e-mail pessoal mesmo na Nanopool. Ô Thiago, eu também coloquei meu e-mail e não funcionou. Eu fiz o cadastro, eu fiz o login na Nanopool, não consegui de jeito nenhum, juro pra você. É, Mundo Redes, Craft 22.4 no Ergo, sem BIOSMOD, com RX550, você acha que é uma boa? O Mundo, eu fazia isso, a minha RX550, ela fazia isso mesmo, 22, cadê, deixa eu abrir aqui. Ela fazia aqui, ó, 22, com BIOSMOD ela subiu pra 31, beleza? Mas assim, é tudo válido. Se tiver minerando, se não quiser fazer o BIOSMOD, vale a pena também. Pode minerar, beleza? Mas com o BIOSMOD ela sobe para 31. É que hoje tá muito quente aqui na minha cidade. Por isso que tá aqui, ó, 51 graus, 50. Mas normalmente elas ficam 47, 48 mesmo com o BIOSMOD, tá? Deixa eu ver aqui. O Suco falou, 22 MHz é sem BIOSMOD. Ou memória elpida, se tu fez overclock, legal o BIOSMOD, não for elpida, tu consegue chegar uns 30, ah, consegue sim. Fala Claudinei, atrasado, mas cheguei. Ô Claudinei, depois você assiste a live, beleza? Aquela dica lá que você passou, é o primeiro vídeo da playlist, mano. É, eu expliquei sobre fonte hoje, teve um conteúdo muito top, o pessoal que tava aí na live aí participou, foi muito top o conteúdo da fonte, pro pessoal que fazia a dimensão de cabos, mostrei as peças tudo, então depois se você conseguir assistir a live vai ser top, pra você ver pela sua dica. Valeu Claudinei por ter comentado o último vídeo. Pessoal, essa playlist nova foi uma dica aí que o Claudinei deu, que ele falou que seria uma boa ideia, e eu fiz pra vocês. Claudinei, eu só não montei aqui na minha estrutura, porque como eu falei pro pessoal, o meu espaço na mesa é curto, não ia ter como montar, mas eu montei aqui sem estrutura, pro pessoal mostrei como é que era. Eu vou fazer um vídeo à parte das medidas, tá? Eu gastei 10 reais pra fazer a estrutura, fica bonitinha, organizada a sua rig, beleza? Não precisei pagar aí 300 conto numa estrutura pra 6 rig. Essa estrutura aguenta 6 rigs, tranquilo, beleza? Dá pra colocar a placa-mãe. Fora que é de madeira, não tem condutividade elétrica, então é bem mais seguro. E aqui em casa, como não é úmido, não tem problema nenhum usar. Se eu quisesse pintar, poderia também. Então eu vou mostrar pra vocês como é que faz esse em vídeo, tá? Eu fiz um vídeo já, só que não ficou muito bom. Vou fazer um vídeo mais top, mais editado pra vocês, passando as medidas da estrutura da rig, beleza? Aí eu gastei 10 reais e levei 10 minutos pra montar, porque o rapaz já cortou pra mim, porque já é a terceira que eu faço. Mas eu vou passar as medidas tudo pra vocês, beleza? Mundo Redes, Suco, a memória Hynix, ela não aceitou BIOSMOD. Nossa, a memória Hynix não aceitou BIOSMOD, a minha aceitou, o Mundo Redes. Ela está com OC e ADMT Maker. Ah, aí sim, top. Top em o mundo. Mas é memória Hynix, dá pra fazer BIOS mod, ó. Quer ver? Aqui, ó. Essa minha rig aqui. Olha aqui, mundo. Tenho 3 RX550 com memória Hynix, tá vendo? Deixa eu aumentar aqui, eu dar um zoom pra você. Ó, 3 RX550 memória Hynix. E o overclock que eu tô usando é esse daqui, ó. 1090 por 2100. E na Samsung 1090 com 2000. Mas se você colocar aqui, também dá pra você pôr essa configuração aí do AMD. Essa daqui, ó. Você vem aqui, ó, em ADD configuração. Deixa eu ver se a minha câmera não tá na frente. Não. Você vem aqui em ADD configuração e aqui vai ter, ó, esse I, ele mostra pra você o tipo de referência que você põe pra cada memória. O dele tá com referência 30, porque é a Hynix. Então ele põe aqui referência 30, tá vendo? Você pode colocar essa referência aí. Pra mim não muda muito porque eu já tô com o BIOS mod, mas pra quem não tem pode melhorar na mineração, tá? Pra quem não tem BIOS mod nas máquinas, pode ser uma boa. Deixa eu ver aqui o que o pessoal falou. Suco, pelo HiveOS a BIOS mod funciona melhor que o Windows. Eu não arriscaria pelo Windows. Eu também não. Eu prefiro fazer o BIOS mod nas minhas placas. Eu fiz tudo pelo HiveOS. Todas. Teve um que eu fiz até pelo celular. Que eu já tinha. Lembrando que eu já tinha os arquivos, tá? Porque eu preciso do computador pra fazer o patch da memória. Que eu já tinha feito antes. Só que eu não tinha colocado. Não tinha upado a memória que eu tava testando. Aí deixei o arquivo no celular. E eu tava fora, eu consegui fazer. Porque eu já tinha feito o patching lá da BIOS já. Deixa eu ver aqui. Tô pelo HiveOS olhando liso com Core 1080, DPM 4, memória 1755, referência 50. Caramba, o mundo tá fazendo. Essa sua configuração tá fazendo 22 MHz? Deixa eu ver, Claudinei, deu uma olhada nas lives passadas. Boa. Então, Claudinei, essa live aqui, depois tu olha o começo, nossa, ficou muito top. O pessoal gostou bastante, meu. Foi bem interativo, eu falei bastante de fonte. Meu, foi muito bom, muita informação mesmo. Depois dá uma volta lá e dá uma olhadinha, beleza? Um suco, R$10, caraca, aqui essas madeiras vão dar uns R$30. Juro pra você, suco, é que eu comprei já a primeira vez que eu comprei ela, eu comprei numa tira só. Por quê? Porque eu fiz o projeto no papel, eu tinha que tirar as medidas. Aí eu comprei uma tira só também, gastei R$10. Depois que eu já tinha as medidas, o que eu fiz? Eu voltei lá e falei pra ele cortar pra mim. Aí ele cortou, me cobrou 10 conto também na tira de madeira novinha, ó. Ela é nova. Aí eu cheguei aqui e montei em 10 minutos. Foi, juro pra você, gastei 10 minutos pra montar e R$10 pra montar essa rig aqui. A diferença, se eu fosse comprar uma rig 300 conto, 200 conto. Certo que não é uma rig de alumínio, bonitona, né, daquele charme. Mas é funcional, funciona. Então, aqui é o selo Július de qualidade. Quanto menos, melhor. Deixa eu ver aqui. Claudinei, mano, tu mora onde pra gastar só 10 conto nas madeiras? Sério, gente, foi só isso. Talvez o cara foi com a minha cara e falou assim, não, vou fazer R$10 pra você, vai, tá sobrando aqui, pode levar. E ele cortou pra mim, isso que foi bom. Eu só levei as medidas que eu vou passar pra vocês no vídeo. Ficou top. Suco, sabe o nome dessas madeirinhas? É pinos, né? Poxa, aqui me falaram que eu vou gastar mais de R$30 comprando essas madeiras. Que doideira. Caramba, Suco, eu não sei o nome, não manjo muito não. Mas acho que deve ser. Comprei uma tira, foi mais ou menos 2 metros, eu acho, a tira. Mas deu certo. Pode ser que... Mas mesmo que você gaste 30 conto aí, Suco, imagina... R$30 pra uma rig de 300, né? Uma economia boa aí, mano. Você já vai deixar ela organizadinha, bonitinha, como nos vídeos que vocês já viram já das minhas rigs. Tá lá. Agora eu vou montar minha terceira, que eu não montei ainda, porque eu tava esperando fazer esse vídeo pra vocês. Agora que eu já fiz o vídeo mostrando, eu vou colocar tudo nela e colocar pra minerar. Colocar os coolers, tudo, tá tudo ali, ó. Tá vendo essa estantezinha aqui? Tá cheio de peça ali. Vou pegar os coolers, tudo, colocar aqui, já era. Deixa eu ver aqui, o mundo falou, a sua memória é modelo diferente, a minha H5, H5, G4H, H5, é praticamente igual o modelo, é que a minha é o C8, a sua C4, né? Mas assim, acredito que desse mundo, é estranho, era pra dar assim. Sim, tá nessa config rodando 22. Ah, tá top. Você tentou aumentar o memory clock dela? Ou não? Washington Lobres, essa limitação das placas de vídeo 50% vai afetar muito a mineração para futuros investimentos em placas, já que o mercado está sem placa. Washington, qual é essa mineração? Qual é essa limitação de 50%? Eu não estou sabendo. Depois eu vou dar uma pesquisada nisso, mas se for limitação de driver, não vai afetar as placas que já foram lançadas não, pode ser que afete as novas, beleza? E só não fazer atualização, pode ver que eu não atualizo aqui toda hora o meu HiveOS, porque o driver, o melhor driver que tem para NVIDIA é o 45.5, 45 de novo, 01, e o da AMD é o 2040, é os melhores drivers que tem para mineração, esse daqui que já tá aqui. Deixa eu ver, dar um zoom aqui, acho que a câmera ficou na frente. Ah, tá aqui, ó. O melhor driver é esse daqui, ó. Mas se for essa limitação vir em driver, não vai afetar não. E se vir em hardware, vai ser só as novas placas. Não tem como eles mudarem as placas que já foram lançadas. Só vai mudar as novas. Se for em hardware, agora se for em software, que nem o driver, só você deixar o driver antigo que não afeta nada na mineração, beleza? Mundo, tentei aumentar a memória e sim, o hash cai para 19. Ah, entendi. Deixa eu ver como é que tá essa configuração. Dá 1080. Então, mundo, você tem que diminuir o core. Tenta colocar assim em 1050. O DPM, se você tira por enquanto e põe em memória 1900. Põe assim, ó, 1050 aqui e 1900. Pra ver se melhora um pouco. Aí se não melhorar, você deixa na configuração que você achou, essa configuração que você achou, você deixa. Beleza, mundo? Mas tenta colocar aí, ó, 1050 no Core Clock, você tira o DPM 4 e deixa no Memory Clock 1900 para ver se melhora. Se melhorar, você aumenta de novo para 2000 e vê se dá certo. Se aumentar para 2000, você põe o DPM 4 que ele vai fazer o undervolt lá. Deixa eu ver o suco, se for o fork que ele quer dizer, isso é na rede do Ethereum e só em julho. Não sei se é isso que ele tá falando. Ah, tá, limitação MHS que as placas vão fazer, entendi, realmente só as novas fabricadas. Isso, se for fork, igual o Suco falou, vai ser só no Ethereum. E a limitação, não tem como eles colocar limitação em placas que já foram lançadas. Eles podem colocar limitação em driver, mas só que driver você volta pro anterior e já era. Limitação em placa, só as novas que vão ser fabricadas pode vir com limitador. Mas assim, que fora isso não. E realmente vai ter atualização, a Ethermine vai mudar alguns negócios de pagamento, vai ter um fork aí na rede. Mas assim, vamos ver o que vai acontecer. Eu vou pegar meu pagamento mínimo do Ethereum aqui e já vou pular fora da Ethermine. Eu minerei nela por muito tempo, é uma pool muito boa, só que depois dessas atualizações que vai ter, eu vou esperar para lançar tudo, ver se tá tudo certo, talvez eu volte, aí eu não sei agora o que eu vou fazer, se eu vou para Ergo, ou eu vou deixar na Nanopool com pagamento mínimo de 0.01, aí eu vou ver, né? Vou dar uma pesquisada nisso, beleza? Mas eu vou fazer o vídeo para vocês, que eu vou fazer com a minha mineradora, aí eu já faço um vídeo explicando tudo, só tô esperando receber aqui, eu acho que até amanhã de manhã eu já pego 0.05, aí já cai para minha carteira, e eu já saio fora da Ethermine, beleza? Talvez eu vá para Flexpool. Aí eu deixo o pagamento mínimo lá em ou 0.02 ou 0.01. Mas eu vou falar para vocês tudo. Vone, Suco, dá uma de catatreco e pega as madeiras dos móveis que o pessoal descarta na rua, vai sair de graça. Aqui onde mora tinha umas madeiras de sofá que já parecia uma rig. É isso aí, Vani, tem que ir, você vai pegando as madeirinhas lá, vai montando e já era. Eu vou passar a medida pra vocês e aí fica mais fácil. Mas eu, tipo assim, nada contra, igual eu falei, quem comprar a rig mesmo pra deixar bonitinha, paga 300 conto, tá valendo também. No meu caso, eu falei assim, não, eu vou fazer a minha, eu não vou pagar 300 reais. Imagina, eu tenho 3 rigs, ia ser 900 reais nos três suportes. Eu fiz os 3 suportes, eu gastei, foi 25 na primeira vez, e mais 10 reais agora. Gastei 35 reais em 3 suportes. 35 reais. Não valeu muito a pena do que gastar os 900? O resto eu poderia ter investido em outra coisa. Então assim, varia de pessoa a pessoa. Se você quer comprar também, pra deixar bem bonitinho, o negócio fica chique, gente. Tem uma zig aí, top, que já vem o espaço certo por cooler, você parafusa lá, nossa, fica uma coisa muito linda. Mas não, eu quis deixar assim. Foi bem útil pra mim, serviu, ficou organizado, ficou bonito. Não ficou assim, ó, que negócio, nossa, que bonito. Se eu tivesse pintado de preto ia ficar mais top. Mas tá bem funcional, suporta até 6 zigs, dá pra parafusar direto os coolers ali. Cara, ficou bem tranquilo. E fora que eu posso parafusar a placa-mãe aqui direto, tá? Eu pego um parafusinho, já coloco aqui direto, fica bem firme. E a madeira não tem condutividade elétrica, então... Mas eu gostei bastante da Zig, ficou boa. Eu vou passar a medida pra vocês porque vale a pena fazer. Deixa eu ver aqui... Washington. Porque as novas placas, a partir de julho, por aí vão vir limitadas para mineração. É, então, Washington, pode ser limitação de hardware ou de software, tá? Mas sempre o pessoal vai achar um jeito pra desbloquear isso, fica tranquilo. Mas assim, as antigas não tem como eles afetarem não, na tipo de mineração. Pois é, Vânia, vou ver isso... Vou dar uma olhada nas lojas e galpões aqui perto. É isso aí, Stuco. Craft, caiu pra 21.8. Ah, então volta pra configuração que tava mesmo. Deixa naquela padrão mesmo lá. Tá top o mundo redes. Se não ficou boa essa configuração, você pode voltar pra aquela que tá tranquila também. Suco falou. Mundo, você não deveria mexer no volts. Deve ser isso que tá dando ruim. Deve não. É com isso que é com certeza. Não se mexe em volts se não entender. É, o undervolt lá, o DPM, ele faz undervolt mesmo. Mas se a potência dele ficou baixa, tá consumindo quanto? O mundo, aquela configuração que você mandou, que você colocou lá o Core Clock, o DPM4, o 1750 Memory Clock e o AMD lá em 30, referência, 30 ou 50, tá consumindo quanto de energia a sua RX? Comenta aí. Ah, Andy, e aí Andy, tudo bem? Como minerar Heaven? Pelo HiveOS, você vai pegar... Para minerar Heaven Coin pelo HiveOS, que é o sistema que eu uso, que eu indico para vocês, você vem, cria a conta na Binance, tá? Pode criar a conta lá, que lá já tem o HiveOS. Se você... Oh, Andy, se você não tem conta lá, tem um link aqui embaixo. Se você cadastrar pelo link, vai estar fortalecendo o canal, beleza? Então você vem aqui na sua conta, vai pegar a sua carteira de Heaven Coin. Você vem aqui na sua conta. Cadê? Deixa carregar aqui. Você pesquisa a moeda aqui, RVN. Aí você vai achar aqui, ó, Heaven Coin, tá? Aí você vem em depositar. Quando você vir aqui em depositar, você vai pegar esse endereço aqui, tá vendo? Ó? Vai pegar esse endereço, vai copiar. Você vem aqui no HiveOS. Vem aqui na sua farm. Vai criar uma nova carteira. Você vem aqui, ó, ADD Wallet. Põe aqui, ó, Heaven. Aí você põe seu endereço. Coloca o nome, carteira. Binance. Beleza? Aí você coloca um create. Quando você criar, a sua carteira vai estar aqui. O que você vai fazer? Você vai criar um plano de voo agora. No plano de voo, você vem e coloca aqui o tipo de moeda. Heaven Coin. Coloca a wallet, a sua carteira da Binance. Vai selecionar a pool. Tem a Two Miners, que era melhor. Aí tem outras, tá? Tem como você minerar ela solo, mas solo só se você tiver muito poder de processamento. Você vem aqui na Two Miners. Põe os servidores. Os servidores você vai pôr na sequência dos melhores, tá? Que são o quê? Primeiro Estados Unidos, que é o mais perto. Europa, e assim vai. Ásia você pode deixar fora. Aí você deixa esses dois aqui. Beleza? Aí você vem, seleciona o minerador, tá? Você tem vários mineradores aqui pra Heaven Coin. Se você estiver usando só AMD, que é o meu caso, pega o Team Red Miner, que é o melhor, tá? Aí você vem aqui criar o flight chip, plano de voo. Aí assim que você criou, você vem aqui pra sua... Vem aqui na sua farm, vai selecionar o seu trabalhador, no meu caso aqui seria 4 RX550. Aí você vem aqui nesse foguetinho aqui em cima. Aí quando você vem aqui, você abaixa e procura o flight chip que você acabou de criar, tá vendo? Ó? Heaven Coin, RVN, Two Miners. Você clica nele, pronto, vai começar a minerar Heaven Coin, beleza? É automaticamente pelo HiveOS, é muito mais simples do que pelo Windows. Pelo Windows você tem que abrir o arquivo batch do minerador, editar lá o arquivo, salvar o arquivo, é mais complicado. E eu só minero pelo HiveOS, beleza? É o que eu indico para vocês, também tem link aí na descrição para se cadastrar. E é o melhor que tem para configurar. E acabou a dor de cabeça. Deixa eu ver aqui. Opa, subiu. Beleza, Andy? O Guinho falou... Será que a Fox vem com memória opida? Ponguinho, aí é uma loteria. Talvez sim, talvez não. É difícil saber. Algumas... Tem uma RX aí que o Suco achou. Ela já vem escrito que não vem em memória opida. Pode ser Hynix, Samsung ou Micron. Mas não é opida. Mas é raramente alguém... O pessoal deixa isso no anúncio. Mas é bem difícil, beleza? Suco. Baixa o GPU-Z e vê, Guinho. Mostra pra ele, Diego, se der. Deixa eu ver aqui. Ah, então, pra você ver o Guinho também, você pode vir aqui, ó. Você vai lá no Google, coloca GPU-Z, tá? Essa aí que o Suco falou. Ô, Guinho, você vem aqui no Google e põe GPU-Z. Você vai baixar esse aplicativo aqui, ó, do Tech Power Up. Ele é de graça, tá? Você vem aqui, download GPU-Z. E quando você abrir ele, você instala. você vai ter todas as informações da placa de vídeo, beleza? Aí você consegue ver se é, qual tipo de memória que é e tal. É, eu fiz uma vez na outra live, eu falei, ah, vou baixar aqui pra vocês verem que dá pra baixar a BIOS por aqui. Só que eu não vou baixar porque ele desativa o drive de vídeo e depois ativa de novo. Então aqui o GPU-Z vai mostrar a sua placa, vai mostrar a tecnologia que ela tem, que é daqui a 28 nanômetros, tá? Um pouco mais antiga. A revisão dela, mostra tudo. E o principal aqui, ó, tipo de memória. GDDR5 Hynix, beleza? A quantidade de memória, tá? Aí tem muita informação aqui. O tipo de DirectX suportado, a minha placa-mãe, ela é 16x. Porém, a leitura dessa placa de vídeo é x8. Então não adianta eu querer tirar 16x, que ela é x8 2.0 o máximo, tá? Ela mostra o tipo de leitura, o GPU Clock, o Memory Clock. Aí tem todas essas informações. Tem os sensores para você ver quanto ela está consumindo, tá? Aqui de memória, de clock. E a tensão que ela está consumindo, cadê? Temperatura. Ué. Calma aí que eu não tô achando aqui. Ela não pode estar consumindo só esse pouquinho aqui. Bom, era pra mostrar também aqui o consumo dela, mas não tá aparecendo. Mas ela consome bem pouquinho, deve estar consumindo uns 30 watts por aí. 30 não, é 10 watts por aí, porque eu não tô usando muito ela, tá? Ela só tá mesmo pra fazer o stream. Então pelo GPU-Z você vê, mas se você for comprar, dificilmente vai estar no anúncio qual é o tipo de memória, tá? Eles não mostram no anúncio, não. Mundo Reis. Consumo de 21 watts. Ah, então, o Mundo, se tiver nesse consumo aí, com aquela configuração, pode deixar que tá top, tá? Você achou uma boa configuração pra sua placa. E por mais que seja o mesmo modelo, mas o overclock pode variar de placa pra placa, beleza? O Guinho falou, as minhas não chegaram ainda. Acho que até semana que vem... Chegam, peguei duas da Terabyte, na Terabyte a Fox. Aí sim, Guinho, quando chegar, manda a foto pra mim no Instagram lá, beleza? O Mundo Redes falou assim, deixa eu ver aqui, subiu tudo. Tá tranquilo, conheço um pouco de eletrônica, então é tranquilo mexer na alimentação dela. Aí sim, Mundo, é bem tranquilo mesmo. Estou com uma Fox que comprei na Tera, chegou essa semana. Memória Hynix. E tá fazendo quanto, Mundo Redes, a sua Fox? O Suco falou assim, tem chance de vir opida sim, mas só vai ter certeza quando instalar elas e conferir através de softwares, como GPU-Z ou se conseguir ler o chip da placa. Uhum. Então, que nem eu mostrei pra vocês, quando chegou a minha 560, se for memória opida, a grande chance do chip da memória tá aqui no PCB traseiro, tá vendo? Porque ele tem 4 núcleos de memória aqui e 4 núcleos de memória do lado do chip gráfico. Então são 8 núcleos de 512 megas. Se for memória Samsung, Hynix ou a Micron, vão ser 4 chips de 1 GB cada, beleza? Não vai ser 8 que nem essa daqui, bem distribuído. Essa daqui é a memória Elpida, a 560 que veio, que eu fiz um box pra vocês. Então assim, a memória Elpida pra fazer BIOS Mod não aceitou. Tem gente que relatou que conseguiu fazer, mas nessa daqui não aceitou. Deixa eu ver aqui... O Suco falou, então, deve vir Hynix igual do Mundo, porque devem ser mesmo lote de fornecedor. Pode ser sim, pode ser Hynix sim. Andy, muito obrigado. Tamo junto. Deixa eu ver que falou que o Washington, as 580 estão muito caro, pois 5 placas dá 15 mil. Realmente, as 580, o preço delas está um absurdo, cara. Absurdo mesmo. Eu tava negociando com um cara, duas 570... Ele tava pedindo 3.800. Eu falei, se você fizer por 3 eu fico. Ele tá lá ainda querendo fazer 3.200, mas eu falei, 3, porque não compensa. Mais que isso não compensa, porque não vai ter o rendimento. Então é melhor você não gastar esses 15 mil com essas placas e comprar outra do que você, entendeu? Tem que ser uma base. Se for além do limite, não compensa você pegar na afobação, porque você vai acabar tomando prejuízo. Deixa eu ver o que ele falou aqui. Guinho falou... Deve ser da mesma. Apareceu hoje por 999 lá. Mas achei uma marca muito estranha. O Mundo falou. Se a memória for desse modelo, fica esperto no BIOS Mod. Guinha, porque o Mundo falou que o modelo dele é o C4, tá vendo? Tem a H5G C4, a minha H5G C8. Ele falou que esse modelo o GC4 não deu BIOS Mod, não. Eu vi essa marca Alex. Coreana, tem um canal no YouTube mostrando a fábrica deles. Ela tá escrita escritas as memórias que vem nela e não diz Elpida, mas realmente não conheço essa marca, tá? 999. Eu também nunca tinha visto essa marca, não. Mas qualquer coisa, é um ano de garantia. É. Tendo garantia e o arrependimento de 7 dias, você pode devolver, né? Pelo comprando online, você tem arrependimento de 7 dias. Lá no site da Terabyte, você tem como entrar lá com o pedido para devolução. Guinho, suco de água. Pensei em pegar duas delas, mas um amigo meu tá vendendo uma 570 por 1.700. Tô pensando em pegar. Aí sim, hein? A Maia. A 550 da Fox presta? Então, Maia, varia muito. Acho que tem alguém aí com a 550 Fox. Se tiver, comenta o hash rate que tá fazendo e qual é o modelo da memória. Eu nunca usei essa Fox. Eu tenho Power Colo e XFX. São tops. Suco falou, eu acabei de pegar essa placa. Vou ver se vão funcionar bem. É, Suco, não esquece. Pode me chamar lá no Instagram lá. E vai comentando comigo quando ela chegar. Manda a foto pra mim, beleza? A gente comenta e depois eu falo pro pessoal aqui. Claudinei, memória UPID é igual à construção do governo. Até tem memória, mas não funciona. No caso, vi os mods. É isso aí. É muito ruim memória UPID. Não sei porquê. Cara, veio desse jeito, né? E, infelizmente, eu dei azar de pegar uma com memória UPID e vou ver depois o chip dela, qual que é, qual o modelo. A Maia, minha é a Fox, tá rendendo legal. Aí, a Maia, o mundo tem essa Fox aí. Tá fazendo 22 MHz, sem BIOS mod. Ramon de Oliveira, compensa minerar? Então, Ramon, beleza? Você deve estar chegando agora, seja bem-vindo. Cara, essa pergunta, pra mim, eu sou meio suspeito de falar. Se compensa minerar, porque eu minero. Eu vou falar pra você que não compensa, eu tô sendo mentiroso, né? Porque eu tô minerando, se eu tô minerando, porque não compensa, tá? Mas por quê? Eu tô minerando já muito tempo. Já minerei antes, parei e voltei a minerar agora, tá? Conheço o mercado de cripto desde 2019, tá? Eu conheço o mercado de cripto. Eu cheguei um pouco tarde, não peguei o começo, mas eu conheço o mercado de cripto, assim, investindo desde 2019. Então, tipo assim, e desde janeiro eu tô minerando forte mesmo. Eu tenho 3 rigs, Ramon, tá, pra minerar. E agora o rendimento hoje tá baixo. Se você for comprar com as placas com preço muito alto, não compensa. Mas você pode minerar em estoque, foi o que eu falei pro pessoal, o Ramon. Você pode fazer o link, pode fazer o cadastro na corretora da Binance. Se você não tiver o cadastro lá, se cadastra usando o nosso link, tá? E na CoinEx também, para receber Ergo, comprar outras moedas. O que acontece? Aqui na Binance, você pode comprar ADA, Cardano, outras moedas e fazer staking bloqueado. O que é isso? Você vai minerar com a sua moeda na carteira, tá? Você não precisa ter hardware, você só precisa ter elas na carteira e ela vai minerar para você, tá? Você vem aqui na Binance, em poupança, aí vai abrir essa tela, você vem aqui em staking bloqueado, tá? Nessa staking bloqueada aqui. Quando chegar aqui, você vai ver que tem mais de 60 moedas para fazer staking bloqueado, tá? Aqui eu vou dar o exemplo da ADA. Não é recomendação, tá bom, Ramon? Para você comprar ela. Só tô falando o que eu tô fazendo. Se você comprar a ADA Cardano, você pode vir aqui e deixar a staking dela de 15 dias bloqueado. Você não vai poder tirar antes. 30 dias, 60 ou 90. Se você deixar 30 dias, você vai estar rendendo 5%. Deixar 60 dias, 7%, beleza? Aí você vem e fala assim, eu quero deixar 60 dias, você vem em staking agora. Aí quando você fizer isso, as suas moedas vai vir parar aqui. Você vem aqui na sua carteira e você vai conseguir acompanhar o seu stake, tá? Você vem aqui em carteira, em earn, tá? Earn, desculpa meu inglês, porque eu não manjo muito. Então você vem aqui na sua carteira e quando você abrir ela, você vem aqui, você vai ver que eu tenho aqui, ó... valor estimado vai ser R$90, tá? O valor de juros vai ser 1,51. O que eu ganhei hoje tá aqui. Ele mostra tudo, tá? Eu tenho o staking. Eu tô fazendo staking flexível, que é a poupança da ADA. Eu tenho 11. E tô fazendo bloqueado, tá? Se eu vir aqui em staking e colocar aqui bloqueado, eu tenho aqui, ó, 40 ADA Cardanos que ela tá minerando pra mim, tá? Só que eu não tô usando equipamentos. Eu só tô usando a própria moeda pra gerar mais moeda. Ela tá aqui há 2 dias e já minerou esse daqui, ó. Essa quantidade de moedas, tá? Então, se você quiser minerar e não quiser comprar hardware, é uma opção você fazer investimento em criptomoedas, tá? Mas aí você estuda a moeda, vai atrás de conhecimento. Lembrando, gente, isso não é recomendação, é só o que eu fiz, tá? Pra quem quer minerar e não quer comprar hardware, você pode fazer staking também, beleza? É uma forma de mineração. Mas, assim, pra mim, minerar compensa sim. Respondendo a pergunta. Deixa eu ver aqui. A Maia, valeu. Jack. O Jack falou, tô 3 dias minerando com uma 1660, faço um ergo em 10 dias. Só que o saque mínimo é 5 ergos. Se você tiver na Nanopool, o saque mínimo é 5. Mas o nosso amigo Suco falou que sabe como trocar. Ele vai passar para mim as informações. Eu vou fazer um vídeo, Jack, como trocar esse pagamento mínimo. Porque eu tenho também aqui nessa pool, que eu larguei lá, depois eu ia tirar. Eu deixei um Ergo.4 para trás, ó. Tá vendo? Eu não tô mais minerando aqui. Tô na Hero Mines, que paga um Ergo por... a cada um Ergo ela paga. Só que eu tenho um para trás, aqui congelado na minha carteira, na Nanopool, eu tenho 1.4 Ergos. Então o Suco vai me ensinar como faz para sacar esse dinheiro aqui, trocar esse pagamento mínimo. Aí eu vou fazer um vídeo, beleza, Jack? Fica acompanhando o canal, deixa o sininho ativo, se inscreve, porque assim que sair o vídeo de como trocar o pagamento mínimo, você vê lá como é que faz. E faz igual para você poder estar recebendo a cada um Ergo, beleza? Eu tô bebendo, o Claudinei aqui, ó, já bebi bastante. Eu tô desde o começo da live bebendo água, dessa vez eu não esqueci não. Nelson Almeida, Mundo Redes fez overclock? Ô Nelson, ele fez sim. É suco, não me bebe. Tô bebendo suco de água. A Maia, já mandou o seu chefe ir tomar aonde o sol não bate? Sim. Nossa, nossa, paguei... Peguei 5 delas, Mundos Reis. Top. Você pegou 5, Nelson. Almeida Core 1080 DPM4, Memory Clock. Aí, ó. Já passa o seu overclock, é para a Fox, beleza? Almeida comprou onde e pagou quanto? José Júnior. Eu consigo na mesma rig minerar Ethereum com placas de 8GB e Ergo com RX560 de 4GB? José, você consegue sim. Vou mostrar para você agora. Você tá usando o HiveOS, ou José? Ó, se você tiver no HiveOS, o que você vai fazer? Quando você for criar o seu flight chip, tá? Você vem aqui. Vamos pegar um aqui que eu não tô usando, tá? Vou pegar um... Esse aqui, ó. Esse último aqui que tá com a carteira. Eu vou editar ele. Então... Ah, não. Vou criar um do zero que fica mais fácil. Pra você minerar duas moedas com a mesma rig, o que você vai fazer? Você vai vir no flight chip aqui e vai criar, tá? Você vai fazer o que? Vai colocar aqui, ó, tipo de memória, ou tipo de moeda. Primeiro, vamos minerar Ethereum. Supondo, antes de eu ter que mostrar aqui, ó. Supondo aqui, ó, eu quero minerar, ô José, vamos supor que a sua GPU 0 e a sua GPU 1 tá com as suas placas que vão minerar Ethereum. E a sua GPU, aqui tá 0, aqui, essa aqui tá confusa porque tá com 2 adaptadores lá. Deixa eu pegar outra. A sua não vai estar do jeito que tá a minha. Essa daqui tá mais fácil. Vamos supor, eu tenho 4 GPUs na minha rig, tá? A sua vai estar assim, tenho certeza, porque a minha outra tá com alguns adaptadores aqui, é mais complicado de explicar, tá? Mas eu tive que fazer um esqueminha nela para ficar as 4. Por isso que ela tá assim, 0101, mas não é. Então vamos lá. A sua vai estar assim, tá? Certeza. Vai estar GPU 0, GPU 1, GPU 2, GPU 3. O que você vai fazer? Com a 0 e 1, eu vou minerar Ethereum. E com a 2 e 3, eu vou minerar Ergo, tá? Então a gente vai configurar o flight chip para isso. Então você vem aqui, coloca a moeda Ethereum, que vai ser a primeira. Você pega a sua carteira, você seleciona a sua pool normal, tá? Vou pegar a Ethermine aqui, até então normal, o padrão, tá? Estados Unidos primeiro, usa. Europa, beleza. Seleciona o numerador, tá? O Ethermine aqui. E o que você vai fazer? Quando você selecionar o minerador, você vem aqui em Setup Miner Config. Quando você chegar aqui, você vai aqui em extra argumentos, tá vendo? Ó? Argumentos extras. Você vem aqui e vai ter aqui, ó. OpenL Service Devices 345, tá? Então, o que você vai fazer? Você clica nele e vai selecionar aqui a GPU 0, espaço 1. Então você vai pegar as duas GPU e vai deixar nesse minerador. Quando ele vai iniciar com as GPU 0 e a 1. Você vem aqui, adiciona minerador e coloca aqui agora Ergo. Seleciona a sua carteira. Selecionar a pool, Hero Mines, tá? Qualquer uma, Canadá aqui, Germany, Finlândia, pronto. E no minerador, você vem aqui Nano Miner, aí você vem aqui Setup, Mini Configure, em Extras, Argumentos, você vem de novo aqui e coloca aqui, ó. Quando você clicar aqui, ele vai mostrar já a pré-configuração, tá? Você vem aqui, ó, Devices, Argumentos, você põe aqui, ó. Agora você vai selecionar, aqui já é diferente, tá vendo? Ele tem vírgula. Por que não tá apagando? Não. Apaga, meu filho. Deixa eu pegar outro minerador. Eu vou pegar aqui o SRB Mine, tá? Vamos trocar pra esse, que é mais fácil. Cadê? Workman, name, wallet, não. tá aqui, ó. Aqui, ó, GPU e D. Aqui você vai nesse, cada minerador é uma configuração diferente, tá? Alguns é mais complicado. Nesse aqui tá mais fácil. Vamos ver, GPU e D. Aqui é com interrogação. Então a gente selecionou a 0 e a 1 lá pro Ethereum. Aqui a gente vai pôr aqui, ó, A2, interrogação e A3. Beleza? Aí você coloca Apple. Pronto, você tá minerando com duas moedas diferentes na mesma rig. Você coloca aqui em criar e vai lá e inicia. Ele vai fazer isso, ele vai separar já o minerador para cada moeda, beleza? É que cada minerador é diferente, você tem que ir lá e ler os argumentos extras que tem e você se baseia ali, beleza? Deixa eu fechar isso daqui. Então praticamente isso, aí você consegue dividir seu minerador. Deixa eu ver aqui, agora o que a pessoa falou. Suco, Diego, tu é de que estado? Sou de Sampa, mano, e você? Ramon Oliveira, cadê? Saquei. Pedro Henrique, vai fazer vídeo de como setar o saque no HiveOS ou no Windows? Como setar o saque? Pedro, como assim o setar o saque? Não entendi. Daniel, cheguei agora, já falou com minerar sem o PC? Daniel, eu falei como é que faz a mineração sem o hardware. Qualquer coisa, eu falei umas 2, 3 vezes, mas... Tá gravado aqui. Basicamente você vai abrir a conta na Binance, tá? E lá a gente vai fazer stalking. Eu faço stalking aqui de ADA Cardano. Eu expliquei como é que faz. Aí depois dá uma olhadinha aí. Só vou te mostrar a minha carteira com stalking, tá? O que é o stalking? Eu tô usando a minha moeda para minerar mais moeda, tá? Então eu vou entrar aqui em poupança. E venho aqui em stalking. Quando você vem aqui, eu venho aqui em bloqueado. Eu comprei ADA, ô Daniel. Aí eu deixo ela aqui fazendo stalk bloqueado. Ela fica bloqueada por 30 dias. Esses 30 dias ela vai usar essa rede vai usar essas moedas para poder minerar outras, tá? Validar transações e nisso eu vou ganhar recompensa, tá aqui, ó. Em 2 dias eu já minerei esse tanto aqui de ADA, tá? Então eu deixo a ADA lá minerando, eu faço stalk e não preciso comprar hardware nem nada, tá? Eu compro a moeda e a moeda minera para mim. Eu posso ganhar dinheiro com a valorização da moeda e com a mineração dela. Então, se ela valorizar junto com a mineração, eu ganho mais. Ela pode desvalorizar um pouquinho, mas eu vou ganhar com a mineração e posteriormente ela pode voltar a valorizar. E o que eu tô fazendo? Igual eu falei, pessoal, sempre que ela baixa um pouco o preço, eu entro mais pesado. Eu comprei 40, aí ela diminuiu um pouco, eu comprei mais 11. Se ela diminuir um pouco, eu vou pegar mais, tá? E assim eu vou aumentando a minha mão nela. Lá no stalking bloqueado eu ganhei aquele quantia. E eu deixei essas 11 aqui que eu peguei depois na poupança flexível. Por que eu não coloquei no bloqueado? Porque eu vou pegar e colocar os dois juntos. Eu deixei daqui. Porque caso ela suba muito, eu vou fazer um pouco do lucro e esperar ela voltar para comprar mais. Por isso que eu deixei ela inflexível, tá? Porque se ela subir muito, eu vou vender e depois comprar de novo quando ela baixar. E essa bloqueada também é uma forma de rendimento, só que rende um pouco menos, tá? Ela tá minerando para mim aqui, ó. Já fez essa quantia. Fez bem menos do que o bloqueado, tá? O bloqueado faz mais. Mas de qualquer jeito dá pra minerar assim, sem o equipamento, beleza? Deixa eu ver aqui. Aí, Daniel, tá na live aí, depois você dá uma... Você volta um pouquinho, você assiste ela, você vai ver. Tá lá o conteúdo top, beleza? E a live também eu falei bastante sobre as fontes, expliquei tudo direitinho, tá lá tudo passo a passo. Boa, faz esse vídeo aí, ensinando a mudar o pagamento mínimo, que eu também quero sair da Nanopool. Então, Júnior, eu vou fazer sim, porque muita gente que tá querendo sair, e assim que o Suco me passar as informações lá, eu passo pra vocês, tá? A Mauri, tem uma 1660 Super e duas RX550, tudo minerando Ergo, vale a pena colocar 1660 pra minerar Ethereum? A Mauri, a 1660 tá fazendo quanto no Ergo? Você consegue escrever aí pra gente quanto de hash rate ela tá fazendo no Ergo? Júnior, José Júnior, putz, muito legal, obrigado. Valeu, mano, tamo junto, Suco. Sim, dá pra mudar o pagamento da Nanopool pelo Windows também, só que tem que saber editar as pastas. Já, vou mandar pra ele faz o vídeo pra galera. Isso aí, o Suco, valeu, mano. Ó, Mauri, comenta aí quanto hash rate a sua 1660 Super faz na Ergo. Porque dependendo, uma só no Ethereum não compensa muito não. Porque como eu falei no começo da live, a potência de crescimento da Ergo ainda é grande. Vamos ver quanto ela está enquanto no ranking aqui de capitalização. Deixa eu ver aqui em colocar market cap. Escrever aqui Ergo. Vamos lá, vamos baixando aqui que já ele acha. $4 milhões. Nossa, a Ergo não tá nem entre as 100 primeira moeda de capitalização. Então a chance dela crescer é muita. Tem muita moeda aqui com um projeto não tão bom igual a Ergo, que tá muito na frente. Então se ela chegar aqui entre as 100, o valor dela vai crescer demais. A Ergo tá em 135 em capitalização de mercado, tá vendo? Na posição 135. Ela, por ser uma moeda que muito minerador já ficou de olho, a chance dela entrar aqui nas 100 primeiras é muito alta. Então vamos fazer uma outra hipótese? A gente fez uma hipótese aí se ela chegasse perto do Ethereum Classic, né? Se ela em 2 meses chegar entre as 50 primeira, vamos ver aqui, ó. Tá? Vamos pegar a capitalização dessa aqui, ó. Número 50 em capitalização de mercado, tá? É uma moeda que a gente nem conhece. Ela tá aqui. Pode ser que o Ergo chegue? Pode ser. Vamos ver quanto é que... Se ela chegasse, quanto ficaria em 2, 3 meses e ela ficasse aqui entre as 50. Vamos ver. Então a gente vai pegar aqui a calculadora. Eu vou fazer com base na número 50 do market cap, tá? Se ela chegar no top 50 de capitalização de mercado. Então ela vai estar valendo 10, 939, 410, 137. Então o valor da capitalização de mercado aqui, ó, do 50 colocado aqui, né? Agora bugou a mente. Vamos ver lá agora quantas ergos existem, que são 32 milhões, mas vamos fazer se tivesse 35 milhões, que até lá pode ser que minere aí mais 1 milhão, fique 33 milhões, sabe, de mineração de moedas existentes em circulação, que é o preço dela, tá? Então a gente vem aqui e pega aqui, ó, vamos pegar esse valor e dividir por 32,012, ó, eu falei que ia fazer por 35, né? 35,012 428. Ela vai estar valendo, se ela chegar entre as 50 primeiras, R$312 um ergo. Se ó, a capitalização de mercado dela crescer mais, tá vendo? Então a chance dela crescer é muito alta. Ah, como que você sabe disso? Porque se a gente pegar a capitalização dela hoje, que é de 1,550,667,851, dividir por 32,012,428. Ah, não acredito que apagou. Vamos fazer de novo. 1,550,667,851 dividido por 32,012,428, que é os 48 e 43, que é o valor dela hoje. Se ela chegar entre as 50 primeiras, ela pode chegar a valer R$300 um ergo. Então a chance dela crescer é alta, tá? Isso fazendo projeção, né? Fictícias, né? Vamos sonhar, gente. Tudo é possível no mercado, tá? Como tem muita gente já de olho nessa moeda, eu acredito que chegue sim. Agora, só questão de tempo. Deixa eu ver aqui. Putz, muito legal. Obrigado, Suco. Sim, dá pra mudar, beleza. Leonardo, boa tarde. Estou minerando Ergo no HiveOS e na Hero Mines com a placa RTX550 a 1650 no Windows. Gostaria de saber se fica para você desconectando o Hero Mines. Será que tem alguma coisa errada na configuração? Leonardo, desconectando não fica não, tá? Mas como eu falei no começo da live, eu mostrei pra vocês, depois você assistir lá o começo, a minha mineração foi hackeada, uma rig minha, tá? Eu tenho 3 rigs e uma delas foi hackeada. E toda hora tá acontecendo problema na minha pool. Eu ficava lá sofrendo pra caramba, não tava dando a hash rate certo. Quando eu fui ver, eu tinha sido hackeado, tá? Eu mostrei no começo do vídeo como é que faz pra descobrir isso e como é que faz pra arrumar, tá? Depois você vê o começo da live e vê lá, pode ser que você tenha... tá sendo roubado um pouco do seu hash rate, tá? Porque não é normal se desconectar, não. Ela fica assim, ó, 100% conectada. Tá vendo? Mas dá uma olhadinha lá. A Mauri falou, 60 MHz. Se eu não me engano, a 1660 Super faz quantos MHz? Vamos ver no Ethereum. Watch to Mine. A gente pode fazer aqui, ó, essa comparação aqui em GPU. Ó, vamos pegar aqui a 1660, ó. 1660 Super. Ela tá fazendo 29 no Ethereum e quanto? 60 MHz na Ergo. Vou colocar aqui 60, tá? Eu só troquei... Eu já deixo os dois setados, pessoal, que eu só faço a comparação entre os dois, tá? Que é o Ethereum e o Ergo, porque é os que estão rendendo mais. Então a gente vai fazer aqui para a Mauri. A Mauri, se você colocar ela no Ethereum, vamos ver quanto ela vai render. Ou no Ethereum ou na Ergo, qual que ela vai render mais. Ó, pelo Watch to Mine... Ele tá mostrando aqui que o Ethereum hoje tá rendendo um pouco mais que a Ergo na sua placa, tá? Ela tá rendendo 2,9. Deixa eu ver se a minha câmera tá na frente. Tá, não. Tá rendendo 2,9 e 1,31 na Ergo. Então, talvez no Ethereum seja mais lucrativo para você. Mas pega uma pool, tipo que nem a Flexpool, que você consegue receber 0,01 beleza? Para minerar Ethereum se você for trocar, tá? Mas como você tem uma RX550, você pode ficar com os dois na Ergo. Na Ergo você vai fazer com os dois, vamos ver. Mais 30, vai ficar 90 aqui, porque a 550 dá pra fazer 30 com BIOS mod, né? Aí vamos ver. É, mesmo assim ainda não chega o rendimento no Ethereum, vai ficar rendendo igual. É, faz isso, cara. Deixa a RX 550 na Hero Mines, a Mauri, e a 1660 Super, deixa no Ethereum na Flexpool, beleza? Na Flexpool é melhor. Você consegue receber com 0.01 pagamento mínimo. Suco, mano, eu tô saindo aqui, valeu pela live, sempre rendendo o conteúdo, abração. Valeu, Suco, obrigado por colar, tamo junto. Obrigado por acompanhar, hein? Bom descanso aí pra você, bom final de semana. Já já também tô saindo aqui, só vamos ver o que o pessoal falou, responder as perguntas. E a live de hoje foi muito top, deu pra passar bastante conteúdo pra vocês. Fiz até a listinha aqui pra mim não me perder, né? No cronograma ali, básico. É, Leonardo, tem uma galera reclamando disso, que a Nanopool tá desconectando e parece 0 MHz. Nossa, ainda bem que eu desconectei dela antes disso, hein? Depois volta ao normal, fica isso o dia todo. Claudinei, vamos fazer uma aposta amigável entre nós da live. Qual vocês acham que vai ser o próximo Ergo? Pode ser a Turtle, hein? Ela pode vir aí, ela tá lá quietinha. Ninguém mexe nela. Daqui a pouco, se a Ergo não virar e o pessoal começar a brigar pra TurtleCoin, pode ser a Turtle, hein, Claudinei? Suco, dizem que o problema com a rede Ergo mesmo, junto com as pools que não aguentaram esse movimento todo que teve dessa semana, mas não sei se procede isso. Pode ser também. Foi muita gente... essa semana, como é que fala? A dificuldade da Ergo subiu todo dia. Tinha todo dia gente entrando na rede, todo dia. Então pode ter sido isso mesmo. Congestionou lá, deu um caos e ferrou tudo. José Jr., uma dúvida. Not to Mine diz que melhor para minha 1060 6 GB é o NiceHash Test. Mas isso é a moeda ou a pool de mineração? Como eu minero isso? É a moeda, tá? O NiceHash... O que ele fala aqui não é o que acontece mesmo não, tá vendo? Ele fala que é 2,13 aqui, mas... Porque a proposta da NiceHash é o quê? Ela vai configurar a sua placa automática e vai falar que vai render mais. Só que ela tem taxa por trás disso, e ela não está incluindo as taxas aqui. Então é melhor você minerar Ethereum puro pelo minerador direto na pool da Flexpool, enfim. Não usar a NiceHash como intermediário ali, beleza? Porque aí você pode estar lucrando menos. Porque a NiceHash funciona como intermediária ali. Ela vai configurar sua placa, vai te pagar em Bitcoin, só que tem o preço da conversão e o preço para saque. Então você vai pagar aí várias taxas aí, nesse meio termo aí vai diminuir sua lucratividade. Albertin, boa tarde, chefe. Depois faz uma comparação quem paga mais, a Hero Mines ou a Nanopool para Ergo. Albert, as duas praticamente são iguais, beleza? O que muda é o tipo de pagamento. Aqui na Hero Mines ela é proporcional. O que significa isso? Eu pago pelos meus hash rates que eu contribuo. Então, todo o share válido que eu enviar para cá, eu vou receber. Tá vendo? Todos os shares válidos que eu envio para Hero Mines, ela me paga. Por mais que eu me desconecte aqui, se ela não achou o bloco agora, ela vai me pagar quando ela achar o bloco, tá? Porque eu tô contribuindo constantemente. Mas ela demora para achar o bloco. O que acontece? Ela grava o tanto de shares que eu enviei, tá? E quando ela receber o bloco, pode demorar aí... 2 horas, vamos supor. Ela acha antes, tá? Porque ela é um pouco menor que a Nanopool. Mas ela achou o bloco daqui a 2 horas. Se eu me desconectar dela agora, e eu não recebi por esses shares que já foram, ela vai me pagar mesmo assim depois que eu sair. Já a Nanopool, ela é proporcional, tá? O que acontece isso na Nanopool? Deixa eu ver aqui. Ela vai te pagar a sua média de hash rate, tá? Você vai receber pela média, que é aqui, ó. Tá vendo que tem SMA de 2 horas aqui, que ela fica avaliando essa linha azul? Então, ela vai pegar essa linha azul, esse tanto aqui de shares válidos, ela vai fazer uma proporção daquele tempo ali e vai te pagar pelaquela proporção. Se você cair no tempo que ela for te pagar, você pega menos, tá? Então, você paga aqui, aqui você recebe por participação e lá pelo o que você realmente contribui pela Hero Mines, tá? Aí tem essa diferença, fica balanceando, tá? Tem gente que entra aqui só quando achar bloco, tipo assim, eu vou entrar aqui um pouco, depois eu saio. O cara entra, faz o shares válido dele, recebe por aquilo e sai depois, entendeu? Isso que é ruim, porque fica muita gente entrando e saindo. Aí, ela pode demorar mais pra achar o bloco. E lá na Nanopool não, você tem que ficar lá fixo pra você receber o seu proporcional. Quanto mais tempo você ficar, vai aumentar a sua proporção daquele tempo, entendeu? Então, as duas são boas, só muda a forma de pagamento, mas praticamente vai ser igual, beleza? Mundo, aconteceu uma vez comigo hoje de desconectar, mas daí o minerador mudou para outro endereço. Caramba! Web Negócios, qual pool retirada a menos para carteira? O Web, para você receber a Ergo antes, a melhor pool é a Hero Mines. E pelo Ethereum, acho que é a Flexpool, beleza? A Flexpool é 0.01. E a Hero Mines para Ergo é de 1 Ergo. Amaury, obrigado pela aula. Cheguei tarde, mas vou voltar o vídeo para ver desde o começo. Valeu, Amaury. Tamo junto, mano. Obrigado. Pessoal, quem não foi inscrito, se inscreve aí, beleza? E quem não tem conta na CoinEx e na Binance, tem link aí do canal. Vai estar fortalecendo demais, cadastrando lá. E eu descobri recentemente que tem lista de amigos. Eu tô procurando se tem algum chat. Se tiver, quem usar meu link, eu vou chamar lá um por um pra gente conversar lá, beleza? Claudinei, mano, o que tu acha das placas de vídeo da Biostar? Claudinei, eu tenho duas, tá? Eu tenho a 560 e a 570. A 570 eu me impressionei bastante, eu gostei muito. Ela tá minerando Ethereum. Deixa eu abrir ela aqui. Ela é da Biostar, tá? Essa 570 tá fazendo 27 MHz. Eu paguei nela 1.600. Cara, foi uma placa que me rendeu bem. Ela já se pagou já. Já pagou o preço dela, tá? Então, assim, gostei pra caramba. Já a 560 eu não gostei muito. Porque aí veio a memória Hynix, tá? A 560 eu não gostei muito porque ela veio memória Elpida. Tentei fazer aquele BIOS mod lá, deu pau. Eu tive que usar um gravador EPROM para poder voltar a BIOS dela original. Consegui recuperar a placa. Tá com o BIOS original, não precisei tirar o chip daqui. Substituir por outro, eu ia perder a garantia. Então nem precisei mexer nada no chip. Usei o gravador EPROM, voltei a BIOS original dela. Mas dela eu não gostei muito não, tá? Eu gostei mais da 570, eu gostei. Então, a Biostar é uma marca boa. Ela faz placa-mãe também para mineração. Tem umas placas top. Assim, eu fiquei meio chateado com essa RX560. Mas a 570 eu não tenho nada a reclamar. Gostei bastante, tá? A placa, ó, excelente. Tá trabalhando super bem. José Júnior, obrigado pela dica, que é isso, mano, tamo junto, obrigado vocês por estar aí na live aí, por ter colado, quem puder divulgar aí nos grupos, beleza? Algum amigo quer começar, a live de hoje foi muito top, foi a primeira live da playlist de como montar rig, beleza? Foi praticamente a live, é uma aula completa pra quem tá começando, mas vai ter vídeo de como fazer a estrutura, aqui que eu montei, tá? Vai ter vídeo do passo a passo e depois vai ter vídeo montando a minha rig nela. Beleza? Eu vou mostrar tudo. Vou configurar carteira, overclock. Vou trazer overclock da 2060 em um vídeo. Overclock da 3060 Ti, da 550, da 560, 570 e da 580. Um vídeo para cada placa específico. A dica para mudar o valor mínimo do saque é você fornecer seu e-mail como parâmetro de configuração do minerador. Então, José, o suco de água vai mandar para mim porque eu tentei colocar esse e-mail e não consegui. Assim que ele fizer, eu vou gravar um vídeo pra vocês, beleza? Pessoal, já são aí 3 horas de live, beleza? Eu vou sair aqui. Eu desejo a todos que colaram aí na live, bom final de semana. Eu espero que tenha ajudado vocês a dica. Web Negócios é o melhor canal no ramo de mineração. Que é isso, mano. Obrigado. Obrigado a vocês, cara. Tamo junto pela... Obrigado pela credibilidade. O pessoal do Instagram, eu tô respondendo na medida do possível, pessoal. Tem muita gente lá, tá? Mandando mensagem, eu vou respondendo. Sempre que eu tenho uma folguinha, eu vou lá no Instagram. E, pessoal, desejo a vocês bom final de semana. Aproveitem aí, aproveitem com a família, tá? Se cuidem. Logo, logo esse negócio de pandemia acaba. Vamos torcer pra voltar tudo ao normal, beleza? E é isso, tamo junto. Semana que vem vai ter vídeo, segunda, quarta, sexta-feira live pra gente conversar, tá? Toda sexta-feira vai ter live às 12h30. Acho que esse horário é um horário bacana, o pessoal tem participado. E sextou depois, né? A gente vai pro final de semana curtir. Segunda e quarta vídeo. E se tiver algum vídeo bônus no meio do caminho eu faço, beleza? Alguma dica, alguma coisa. Quem não me segue no Instagram, @craftgold1. Todo dia eu posto notícia lá, tô bem ativo no Instagram. Tudo que acontece lá eu sempre tô postando, beleza? Me segue lá que o pessoal vai estar por dentro. E quem tá me seguindo lá consegue conversar comigo. Eu sei que eu demoro um pouco pra responder porque tem bastante gente. E também tenho assessorias, outras coisas. Mas na medida do possível eu respondo todo mundo lá, beleza? Tentando ajudar o pessoal. Obrigado quem colou na live, de verdade. Tamo junto, pessoal. Obrigado quem tá se inscrevendo no canal, quem tá acompanhando os vídeos. Eu sempre converso aqui com vocês. E vocês são demais, de verdade. Valeu mesmo. Deixa eu só ver o que a Maury falou. Eu tenho uma 550 Biostar com o memória Elpida faz 22, consumindo 27. A minha 560 da Biostar faz 25 no Ergo, beleza? Mas é uma placa boa, eu gostei. Assim, não esquenta muito, mas beleza. Valeu, Claudinei. Bom final de semana, bom descanso. Tamo junto, aproveita aí. Valeu, José. Valeu. Isso aí, pessoal. Quero ajudar vocês. O que eu puder ajudar, tô ajudando, beleza? Podem deixar as dúvidas aqui no comentário dos vídeos, tá? Ou lá no Instagram. Eu tô lendo tudo, respondendo tudo aqui no YouTube, no Instagram e no TikTok. Acho que já temos 13 mil seguidores lá. Quem não me segue no TikTok, tem aqui também o link aqui embaixo. Lá eu faço alguns vídeos de zoeira, aviso algumas coisas. Então me segue lá também. A gente já tem 13 mil lá. E quem não for inscrito no canal aqui, se inscreve, beleza? É isso, pessoal. Tamo junto. Boa noite, bom final de semana. Até a próxima. Segunda-feira tem vídeo. Vamos minerar, vamos faturar.